Olá, gente querida, gente maravilhosa. Deu até uma tremida. <laughs> Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos. Muito boa tarde. Que alegria nós estarmos juntos, né? O pessoal tá aqui perguntando, meu Deus, deixa eu ver. A dificuldade, onde é que acha? O gabarito nós vamos passar todo aqui. Mas onde que você vai achar? Na hora que você abre lá, grancursosonline.com.br você vai entrar na sua área de aluno na aba da esquerda tem lá simulados inéditos A hora que você abre essa aba vai ter todos os simulados do GLAN, do GLAM, do Gran e aí hoje tem inclusive dois teve o nosso mais cedo né e depois o simulado do CFC deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui rapidamente para você sempre entender como é que você vai fazer olha só eu faço assim eu venho aqui, Gran cursos online entro aqui na área do aluno por exemplo A hora que eu entro aqui na área do aluno olha lá aba da esquerda início meus cursos assinatura acesso total simulados inéditos tá vendo aqui clica aqui em simulados inéditos olha aqui ó hoje dia 5 de fevereiro de 2023 terceiro simulado olha aqui ele aqui ó e aqui você vai ter o arquivo para fazer e ao lado o arquivo corrigido. Lembrando que amanhã vem aí o maior desconto para assinantes da História. Amanhã nós lançamos Gran Faculdade, coisa boa, maravilhosa. Não, não vai ter antes mesmo não. Tem que ser pela data, na data e no horário. Tudo bem? Então, vamos juntos, vamos falar rapidinho aqui das nossas questões de direito do consumidor e direito da criança e do adolescente. Alice vem na sequência conversar com você sobre as questões dela também. Então eu vou direto aqui para a questão de número 42, você já tem aí também, e a gente começa falando de direito da criança e do adolescente. E a questão conta a seguinte história. O influenciador digital XPTO resolveu fazer uma série de publicações no intuito de atrair seguidores para as suas redes sociais. Com isso, decidiu postar conteúdos polêmicos. Numa dessas postagens, em específico, utilizou imagens com duas crianças e três adolescentes ao lado de adultos, que na verdade eram seus respectivos pais, alegando que se tratavam de estupradores e suas vítimas. O áudio tá baixo, gente? Certeza que o áudio tá baixo? Porque aqui para mim o áudio tá super OK. Às vezes é o áudio do seu dispositivo, tá? Confere, por favor. E aí vamos lá. Alegando que se tratavam de estupradores e suas vítimas. As pessoas constantes da foto estupefatas procuram você, como advogado, e recebem a correta informação de que letra D. O provedor de aplicações de internet responde civilmente por danos morais se após formalmente comunicado de publicação ofensiva imagem de menor se omite na sua exclusão independentemente de ordem judicial. Tudo bem? Gente, aqui para mim tá super bom o áudio e para outras pessoas também. Vê se vocês conseguem aumentar aí no YouTube, tá? Eu vou dar um ganho aqui para vocês de qualquer maneira, pra gente aumentar um pouquinho o áudio para você e coloquei o microfone aqui. Então, o que que a gente tá vendo? Como se trata da proteção integral da criança e do adolescente. Independentemente de ordem judicial, a gente tem a possibilidade de responsabilizar o provedor se ele não tira essa publicação, tudo bem? Não precisa, nesse caso, esperar ordem judicial. Isso está no artigo 19 do Marco Civil da Internet e também no informativo 723, de fevereiro. De 2022 que diz exatamente isso: responde civilmente por danos morais o provedor de aplicação de internet que, após formalmente comunicado de publicação ofensiva, a imagem de menor se omite na sua exclusão, independentemente de ordem judicial. Tudo bem? Depois, a questão de número 43. A questão de número 43 diz assim. Jorge, advogado, 44 anos, foi preso após operação policial realizada em sua casa, devidamente autorizada, em que foram apreendidas mais de 500 imagens espalhadas pela casa com cenas de sexo explícito ou pornográfica envolvendo crianças e adolescentes. Antes de avançar, se ele retirou a publicação, ele não responde, tá bom? E o Cláudio colocou aqui, né? É, limpei os ouvidos, agora ouço bem. Maravilha. Matheus, volta um pouquinho o vídeo que eu explico onde é que você acha o simulado, tá bom? Mas no calendário você encontra o simulado inédito de hoje. Então vamos lá. Aí o Jorge, advogado, 44 anos, foi preso após operação policial realizada em sua casa, em que foram apreendidas mais de 500 imagens espalhadas pela casa com cenas de sexo explícito ou pornográfica envolvendo crianças e adolescentes. Em seu depoimento na delegacia, Jorge afirma que não se trata de crime de posse de material pornográfico, pois a genitália. Dos menores não estava desnuda sobre o crime previsto no artigo 241B do ECA, adquirir, possuir ou armazenar por qualquer meio, fotografia, vídeo ou outra forma de registro que contenha cena de sexo explícito ou pornográfica envolvendo criança e adolescente. E o argumento de Jorge assinale a alternativa correta, e a alternativa correta é a letra A. O argumento de Jorge está incorreto, pois o sentido da expressão cena de sexo explícito ou pornográfica não restringe tal conceito apenas as imagens em que a genitália de crianças e adolescentes esteja desnuda, pois basta o contexto obsceno. As poses sensuais e a finalidade sexual das imagens. O artigo 241E é, do ECA tem essa redação corroborada pelo entendimento do STJ. Não importa se a criança, se o adolescente está vestido ou despido. O que importa é a finalidade, o foco, a intenção. Tudo bem? Então, questão 42, letra D. Questão 43, letra A. Maravilhosos, acertaram. Quem acertou, parabéns. Eu fico muito feliz, isso está para você aqui. E aí, depois a gente vai para as questões 44 e 45 de direito do consumidor. Na questão 44, a história é a seguinte: lá na primeira coluna da esquerda, tá bom? Olha bem. Maurício comprou um veículo financiado pelo banco XPTO em 72 parcelas de R$ mil reais. No final do ano de 2022, recebeu o pagamento de seu salário, férias e décimo terceiro, e resolveu então antecipar as últimas parcelas para quitar o financiamento e dar baixa no gravame. Tô muito feliz aqui, hein, pessoal, super correto aqui acertando tudo. Gente, quem não sabe onde encontrar o simulado, volta um pouquinho, no começo do vídeo eu explico como é que encontra o simulado, tá bom? Vamos continuar aqui. Foi Maurício, chamei você. Olha bem. A sua intenção era vender o veículo sem qualquer pendência por um ótimo valor ao seu amigo Álvaro. Por conta disso, Maurício entrou em contato com o banco XPTO e informou a quitação das parcelas. Todavia, o banco levou mais de 90 dias para dar baixa no gravame, o que fez com que Maurício perdesse a oportunidade de venda. Indignado, ele procura você. Como advogado, na intenção de ajuizar uma ação, pleiteando danos morais pela desídia do banco. E você responde acertadamente que. Letra resposta correta: letra B. Se Maurício quisesse contratar um seguro, ou seja, ele está com o carro financiado, ele quitou o carro. A FGV faz isso e você tem que estar tá preparado. Faz uma alternativa que é a correta um pouco fora do contexto do comando. Olha bem, ele tá com carro financiado, ele dá baixa no gravame, e agora se ele não quiser vender para o Álvaro, se ele não conseguir vender para o Álvaro, se ele perde a oportunidade, a questão é, ele pode se ele pode que querer contratar um seguro? Pode? E aí tá dizendo aqui, ó, se Maurício quisesse contratar um seguro, a seguradora não poderia se recusar mesmo que Maurício se dispusesse ao pronto pagamento, ainda que seu nome estivesse negativado. O que você tem que se lembrar, conforme o artigo 39, é que é uma prática abusiva recusar o pronto pagamento. Isso está, coloquei aqui para você a resposta, ó, no artigo 39, inciso 9, diz assim: é vedado ao fornecedor de produtos ou serviços, dentre outras práticas abusivas, recusar a venda de bens ou a prestação de serviços diretamente a quem se dispõe a adquiri-los mediante pronto pagamento, ressalvados os casos de intermediação. Regulados em leis especiais. Aí pergunta: Maurício tá com carro, Maurício vai até uma lanchonete, passa no drive-thru. Isso é caso fortuito que exclui a responsabilidade da lanchonete? Não. A lanchonete responde pela reparação de danos sofridos pelo consumidor que foi vítima de crime ocorrido no drive-thru do estabelecimento comercial. Meus amigos, nós amamos vocês e adoramos que vocês acertem as questões, mas não se iludam, o FGV não ama a gente. FGV coloca alternativas fora de contexto e que dizem respeito ao direito do consumidor. Tudo bem? Então, ou ao direito do consumidor ou qualquer outra. Então, fiquem muito ligadinhos nessas alternativas, tá bom? Tranquilo? Depois, vamos lá. Quem não achou no simulado, Cíntia falou que se jogar no Google já estaria, já encontra o simulado. Terceiro simulado, isso mesmo, Cíntia. E agora vamos para a questão da Cristiane para a gente terminar aqui. Cristiane, bastante endividada. Já com o nome negativado e comprometida em seu mínimo existencial, vai até o Banco Senhor Dinheiro para contrair novo empréstimo na tentativa de pagar as contas cotidianas e manter, obviamente, a sua família, né? Em seu nome para manter sua família. O gerente Tiago resolve oferecer a Cristiane um empréstimo. Com cláusulas abusivas. Intrigada, a Cristiane resolve telefonar para você, advogado, que orienta acertadamente que resposta correta: letra C: se ela não quiser contratar pelo banco, ela pode buscar uma cooperativa de crédito e elas são as cooperativas de crédito. Equiparadas às instituições financeiras. Está aqui para você na tese número 4, desculpe, na tese número 4, edição 83 do STJ, e ainda a súmula 297 do STJ. As cooperativas de crédito são equiparadas às instituições financeiras, aplicando-se-lhes o Código de Defesa do Consumidor nos termos da súmula 297 do STJ, que diz que aplica-se o Código de Defesa do Consumidor às instituições financeiras. Tá bom, meus amores? Então é isso, espero que vocês tenham aproveitado muito. Peço aqui as desculpas porque houve um erro material onde está escrito Paulo Leia-se Maurício novamente, não é? Mas eu espero que vocês tenham ido muito bem. E para quem errou direito do consumidor, não se apavorem, não se preocupem, a gente vai seguir estudando. Inclusive, nessa semana a gente vai ter o nosso sprint final na terça-feira, às 20 horas, eu vou fazer um sprint final com você. Com questões de direito do consumidor e direito da criança e do adolescente, vem participar, tá bom? Agora vocês vão ficar com a maravilhosa da Alice. Um beijo super carinhoso para você. Um ótimo domingo e a gente se vê muito em breve. Tchau! Olá, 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 abeiros que estão aí de plantão na correção do nosso terceiro simulado. Sejam todos muito bem-vindos. Chego aí depois da maravilhosa professora Patrícia Dreia. Acompanhei ali as questões de consumidor com as questões de ECA e vocês reclamando muito em relação a enunciado e alternativas. Queridos, o simulado é isso. Simulado está aqui justamente para apresentar aos senhores as diversas facetas da sua banca, tá? A boa notícia é que na parte de direitos humanos e direito internacional, normalmente o elaborador ele tem sido muito bacana ao colocar dicas e apontamentos no enunciado que já te levam ao gabarito da questão, tá? Eu brinco com vocês que essas migalhas que ele vai deixando ali é como se fossem aquelas migalhas de João e Maria que se perdem ali na floresta, mas vão deixando ali. Os pedacinhos para buscar o caminho de volta. Pois bem, aqui então eu chego com as questões 18 e 19 de direitos humanos, questões 20 e 21 de direito internacional. Estamos aqui ao vivo no nosso chat, vou tentar acompanhar aqui com vocês o chat, mas se porventura você ficar com alguma dúvida, algum apontamento, eu começo aqui a minha passagem relâmpago, deixando para vocês o meu contato ali nas redes sociais. Prof. Alice Rocha, esse é o meu Instagram. Fique à vontade. Pode mandar sua dúvida, seu apontamento. professor essa questão ainda continua na dúvida. O momento é esse, tá? O momento é de testar o conhecimento, o momento é de aprender com essas questões e seguir em frente. Beleza? Maravilha? Deixa eu ver aqui. Como vocês foram internacional e direitos humanos? Acharam bacana? Acharam ruim? Ó, o pessoal falou aqui do som. Eu vou pedir para vocês o seguinte: eu vou colocar. O microfone mais próximo possível aqui, ó. Aí vocês veem se melhora. Se não melhorar, aí tem que colocar o seu áudio aí no seu dispositivo no máximo possível. Combinado, então? Vamos lá. Questão de número 18. Vamos acompanhar aqui comigo? É a questão da Cícera, pessoal. Uh, a Cícera, ela acaba de se formar. E logo ela foi aprovada no exame da UAB. Passando a atuar como advogada de uma ONG de proteção das comunidades originárias no Brasil. Recentemente, Cícera recebeu uma demanda de questionamento sobre o status legal das terras ocupadas por uma tribo indígena em uma região de expansão do agronegócio. A respeito deste tema e com base oh, na Constituição Federal. Cícera deve esclarecer o quê? Queridos, antes de ir direto ao ponto, vamos lembrar que comunidade indígena é diferente de comunidade quilombola. Você tem que ficar ligado nisso, tá? A Constituição versa sobre as duas comunidades, só que a comunidade quilombola eles recebem o título de propriedade coletiva. A comunidade indígena, não. Comunidade indígena, ela ocupa uma terra, uma área que é da união, mas eles possuem a posse. Combinado então? O que, que a Cícera tem que esclarecer aqui? Gabarito, letra D de dado: que as terras tradicionalmente ocupadas pelos índios destinam-se à sua posse permanente, cabendo-lhes o uso fruto exclusivo das riquezas do solo. Dos rios e dos lagos nelas existentes. Aqui no nosso material, eu fiz questão de colocar o gabarito de todas as questões e o fundamento. Percebam aqui que todos os fundamentos dessa questão estavam na Constituição Federal. Bastando então que você conhecesse ali a literalidade dos dispositivos constitucionais, beleza? Então a questão de número 18, uma questão que versa sobre comunidades tradicionais. Vamos só rever aqui, ó. Letra A. Como bens do Estado onde estão localizadas as terras tradicionalmente ocupadas pelos índios devem ser monitoradas pelos agentes desse mesmo Estado? Errado. Errado com base no quê? Com base no artigo 20, inciso 11o, que prevê que as terras são bens da União. Letra B. São reconhecidos aos índios sua organização social, costumes, língua, crenças e tradições. E os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo à União e aos Estados demarcá-las, proteger e fazer respeitar todos os seus bens. Por que, que está incorreta? Fundamento artigo 231. A competência para demarcação é tão somente da União. E a letra C. Os índios, suas comunidades e organizações são partes legítimas para ingressar em juízo em defesa de seus direitos e interesses. Intervir no Ministério Público em atos de diligência ao longo do processo. Opa, a alternativa está errada porque o Ministério Público deve intervir em todos os atos processuais. Beleza? Questão 18. Acredito que não há dúvidas. Maravilha? Sempre guarde essa diferença. Comunidade indígena, artigos 231 e seguintes. Comunidade quilombola, artigo 68. ADCT. Guardou? Já tem um tempinho que eles não cobram a comunidade que quilombola, mas eu trouxe essa questão justamente para fazer essa distinção. Beleza? Vamos para a questão 19. Questão 19. Em 2010, Antônia, grande influencer no meio da estética, teve seus dados pessoais divulgados por uma empresa de telefonia. Desde então, ela sofreu uma série de problemas a partir do uso indevido desses dados tais como ligações indesejadas, uso de seu número de documentos para atividades ilegais, dentre outras. Para buscar a defesa de seus direitos, Antônia ligou para Carlos, seu amigo de infância e advogado atuante na área da defesa dos direitos humanos. Eita que todo mundo precisa de um amigo aí ó, defensor dos direitos humanos, hein? A partir das regras, então veja que sempre eu coloco o referencial. A partir das regras previstas. Na Constituição Federal e das normativas do sistema de direitos humanos, Carlos deve pleitear a defesa de Joana a partir do que? A partir da previsão da aplicação imediata deste direito, buscando instrumentos de concretização dos mesmos? Negativo, porque esse direito tem uma aplicação imediata. Letra B a partir da previsão desse direito no rol de direitos previstos no artigo 7º da Constituição. Será que está no artigo 7 Letra C. A partir da interpretação que mesmo que não estivesse formalmente previsto na Constituição Federal, poderia ser defendido por outras regras infraconstitucionais. Opa, e a letra D? A partir da compreensão de que sendo influencer, Antônia não tem direitos a, a resguardar seus dados. Ô, oh, minha gente, aqui é só porque tem que ter uma letra D. Falar que ah, é influencer, é uma figura pública, não tem direito à proteção de dados. Para com isso. O que, que eu queria trazer para vocês aqui nessa questão? Trazer aquele lembrete que, independente de positivação, na Constituição, se é um direito da Antônia, ele deve ser resguardado. Lembre-se do parágrafo 2 do artigo 5 da Constituição, que prevê que aquele rol de direitos e preceitos básicos não exclui outros previstos em tratados ou demais regras do regime nacional. Vamos dar uma olhadinha aqui? Gabarito, portanto, ó, letra C, com base no parágrafo 2 os direitos e garantias expressos nessa Constituição não excluem outros decorrentes do regime e dos princípios por ela adotados ou dos tratados internacionais. Sendo assim, mesmo que não estivesse previsto no artigo 5o, poderia ser defendido por normas infraconstitucionais. Por que, que eu trouxe essa questão também, pessoal? Hoje nós temos essa previsão positivada na Constituição. Aonde, professora? No artigo 5o, inciso 74. É uma das grandes novidades em relação à inclusão de direitos no rol do artigo 5 Só que o ponto aqui é, será que eu precisava esperar essa positivação para que eu buscasse esse direito? Por isso, então, que o gabarito é a letra C de correto. E aí, como é que vocês foram aqui nas questões de direitos humanos? Maravilha, ó, 2 de 2, 1 um de 2, é assim mesmo. Vamos lá, então. Maravilha. Queridos, eu não, não consigo ler tudo aqui, mas vamos que vamos, né? Vamos que vamos, qualquer dúvida, qualquer apontamento vocês me procurem depois, tá? Vamos agora para a questão 20? Questão 20 eu fiz aqui em homenagem ao glorioso professor Odair, nosso professor aqui de filosofia, juntamente com o professor Newton, nosso professor de ambiental. Vem a questão aí, questão 20, primeira questão de direito internacional. O Odair é um angolano que mudou-se para o Brasil em janeiro de 2020, buscando novas oportunidades de trabalho frente à crise da Covid-19. Passados quatro meses de sua chegada, ó, tudo que colocar aqui, ó, o enunciado, você tem que comer igual um peixinho. Você vai separando aqui as informações. Primeiro, ele é angolano, nacionalidade dele importa. Segundo, ele já está aqui há quatro meses. Terceiro, o Odaí se casou com Newton, que é um brasileiro nato. E como não tem mais pretensão de voltar para Angola, o Odaí gostaria de se naturalizar brasileiro. E aí? Baseado na situação hipotética e com base na Constituição Federal, assinale a alternativa correta. Vamos ver então? Letra A. Para se naturalizar brasileiro, o ODAIR deve comprovar pelo menos dois anos de residência ininterrupta. Letra B. Para se naturalizar brasileiro, o ODAIR deve comprovar apenas residência por um ano ininterrupto e idoneidade moral. Letra C. O ODAIR pode solicitar a nacionalidade originária por ser casado com um brasileiro nato. E a letra D. O ODAIR não pode solicitar a nacionalidade originária. Mesmo sendo casado com um brasileiro nato, tendo em vista que o Brasil não reconhece o casamento entre pessoas do mesmo sexo. Aqui, queridos, é aquela questão que eu coloquei vários pontos relacionados com o processo de naturalização de estrangeiros. Primeiro ponto importante: Angola é um país de língua portuguesa? Se é um país de língua portuguesa, ele tem um tratamento diferenciado. Segundo ponto, o Brasil reconhece este casamento entre pessoas do mesmo sexo? Com certeza! Só daí você já elimina o quê? Pelo menos a letra D. Por quê? Porque o Brasil reconhece, sim, senhores, esse casamento entre pessoas do mesmo sexo. Professor, então, sendo angolano, país que fala ali a língua portuguesa, os critérios são diferenciados exatamente pessoal aqui bastaria vocês lembrarem dos preceitos do artigo 12 da constituição sobretudo o inciso segundo que versa sobre a naturalização e ali fala que se for originário de país de língua portuguesa basta ter o que? basta ter a residência por um ano ininterrupto e idoneidade moral professora mas então pouco importava se ele tinha ou não se casado com Newton pouco importa mas aqui eu coloquei na questão porque Para tentar confundir os senhores mesmo, porque é assim que a GV faz, em relação àqueles requisitos da chamada naturalização ordinária, onde ali sim você tem que ter um tempo de residência, podendo esse tempo de residência ser diminuído se você for casado ou tiver companheiro, companheira residente no país. Tudo bem? Maravilha! Como é que foi aí a questão de número 20? Uma primeira questão de direito internacional, mas aqui tocamos também na matéria de direito constitucional. Por quê? No exame 35, exame 35 ou 34, eles cobraram exatamente uma questão sobre nacionalidade. Maravilha? Beleza! Coloquei para vocês aqui, inclusive, ó, o fundamento item a item, tá? Artigo 12, inciso segundo, é o fundamento da nossa alternativa correta. Joia! Vamos à última questão? Última questão. Claro que precisamos o quê? Precisamos colocar uma questão de internacional privado. E aqui eu trouxe uma questão sobre cooperação internacional. Vamos lá? Um dos instrumentos mais úteis para o estabelecimento da cooperação internacional é a homologação de sentença, possibilitando o reconhecimento de decisões proferidas em outras jurisdições. E a geração de efeitos no Brasil. A respeito dessa temática, podemos afirmar que: letra A, é possível a homologação de sentença estrangeira, mesmo que seja contrária ao conteúdo de decisão judicial proferida no Brasil? Nunca, pessoal! Se é contrária a uma decisão judicial proferida no Brasil, ela não será homologada. Uma das coisas que eu falo muito para vocês. Homologação de sentença, o básico é você levar os requisitos do artigo 963 do Código de Processo Civil. E um dos requisitos é exatamente esse: não pode ser contrário a uma decisão judicial na nossa jurisdição. Joia? Letra B. Uh, podemos afirmar que a pendência de causa perante a jurisdição brasileira impede a homologação de sentença judicial estrangeira? Não impede, pessoal. Lembra que eu sempre dou aquele exemplo para vocês. Se eu entrei com uma ação lá fora e ao mesmo tempo eu entrei com uma ação no Brasil. E a ação no Brasil tramitou mais rapidamente e transitou em julgado, ela vai obstar a homologação de sentença. Agora, se a sentença lá fora foi mais rápido, chegou no Brasil para ser homologada e ainda tem uma outra ação em curso aqui, ó, as duas vão andar juntinhas. Beleza? Então, não impede. Letra C. Na ausência de tratado, a homologação de sentença só poderá realizar-se com base em reciprocidade. Manifestada pela via diplomática, não. Homologação é a medida de cooperação internacional que prescinde. Prescinde, o que é prescinde? Não necessita nem de tratado, nem de promessa de reciprocidade. O Estado homologa se ele quiser, se estiver ali dentro dos requisitos do artigo 963 restando, portanto, somente a letra D, os títulos executivos extrajudiciais oriundos de país estrangeiro não dependem de homologação para serem executados. Professora, que questão difícil é essa daqui? Eu pesei a mão. Pesei a mão justamente por quê? Porque os senhores precisam conhecer um pouquinho além desse beabado do 963, tá? Então, eu coloquei aqui o fundamento item a item e a letra D é a literalidade... Do artigo 784, parágrafo 2 Aí você vira e fala assim, mas, professora, se for um título extrajudicial uh, que o Brasil. Queridos, é o que eu falo para vocês: se a informação não está na questão, não cabe a você julgar a validade ou não daquele título extrajudicial. Ah, professora, mas eu fiquei imaginando se foi um título extrajudicial, mas que ele foi inválido. Eu falei aqui na questão que ele é inválido? Não falei. Se eu não falei, é porque você não precisa supor nada. Muitos alunos perdem questões porque fica elocubrando ali, pensando no que, que poderia estar errado. E não. Aqui, direto e reto, literalidade do artigo 784, parágrafo 2, traz que os títulos executivos extrajudiciais, oriundos, não dependem de homologação. Acabou. Acabou. Isso é a letra da lei. Portanto, questão 21, letra D de dado. Professora, achei que esse simulado vocês pesaram a mão. Pessoal, e vamos continuar pesando a mão? Nosso negócio aqui é fazer aquela brincadeira com vocês do treino difícil jogo fácil. Eu preciso colocar a barra dessas questões lá em cima para que você chegue na sua prova e seja um passeio. Você olha para aquelas questões e, ó, nossa, difícil era simulado, isso aqui, tranquilão. Tá entendido, queridos? Vou passar a bola agora. Deixa eu ver para quem que eu passo a bola agora. Tá, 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 tá. Deixa eu ver aqui. A Carla quer que eu responda. Qual que é a dúvida da Carla aqui? É, todos os países que falam português para responder a questão tipo 19. Não, Carla. Até porque não é que você precisa decorar todos os países. Não são muitos, tá? Mas por exemplo, basta você pensar que Angola, eles falam português. Moçambique, eles falam português. Se fosse Portugal, ah, questão importante. Professora, se fosse Portugal, Portugal tem um tratamento ainda melhor. Entende? Então, eu acho, Carla, que assim, é um, uma questão de conhecimento sem comum. Os países que falariam português. Então, vai, né? Acho que vale a pena. Tá ok? Maravilha! Uh, é verdade. Queridos, é, vou passar agora, eu falei que eu ia vir aqui para ver, acabei. Deixa eu ver aqui quem é que vem agora. Ah, agora é o professor Odair, e na sequência o professor Newton, o professor Gustavo, a Ariana, só pegar aí na descrição do vídeo, tá, pessoal? O material vai sendo carregado aí para vocês. Eu espero que vocês tenham feito um ótimo simulado, que esse simulado tenha servido para a gente aprender um pouquinho mais, ok? Em relação a essas duas disciplinas, que eu tô aqui para dizer que isso representa 10% do que você precisa acertar na prova. Se acertar minhas quatro questões ali na prova, Uh, maravilha, já tem 10%. Outra coisa importante, antes de terminar, porque eu tenho um minutinho, eu queria passar para vocês algo que eu ouvi hoje. E que quando eu ouço essas coisas, eu sinto como se fosse uma mensagem. Sabe assim, é Deus me falando para que eu possa falar para vocês? Sabe como é aquela coisa assim de servir de instrumento? E hoje eu ouvi uma coisa muito importante. E que serviu para mim, eu tenho certeza que vai servir para vários dos senhores. Tem uma frase, uma máxima que diz que antes de multiplicar, eu preciso organizar. E aí eu fiquei com aquilo na cabeça, será que minha vida está organizada? Será que os meus estudos estão organizados? Será que o meu dia a dia está organizado? E aí eu resolvi trazer isso para vocês, como que está a sua organização? Se o seu estudo não está rendendo, às vezes é um problema de organização, tá? E eu quero deixar aqui essa dica para vocês, talvez hoje, terminando aqui a correção de simulado, dá uma parada e organize a sua semana. E uma coisa que é muito bacana, Veja o horário da sua vida ali no seu dia, que é um horário melhor para você priorizar coisas. Então, eu, por exemplo, tudo que eu quero priorizar na minha vida, eu faço logo no momento que eu acordo. Então, se eu quero priorizar a atividade física, eu vou fazer no primeiro momento. Se eu quero priorizar o estudo, vou fazer no primeiro momento. Faz isso. Vamos organizar para multiplicar. Tá entendido? Um beijo para vocês! Deixo vocês aí com o maravilhoso professor Odaí. Uma ótima correção. Até nossa próxima aula. Temos encontro essa semana, ok? Estamos nos aproximando no dia da prova e é hora de manter a constância, a disciplina com organização. Um beijo e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau! Muito bem, e agora chegou o momento da correção daquelas questõezinhas de Filosofia do Direito, questões 9 e 10. E nessas duas questões, abordei aqui com você é, dois autores extremamente importantes que a FGV gosta bastante, né? Primeiro, deles Bob, que é o campeão de audiência, esse é a paixão da FGV. E o segundo, de é um autor que já está aí há um tempinho em que a banca não é, explora o seu pensamento, mas que tem sempre um grande potencial de aparecer. Perfeito. E você, como é que se saiu aí nas questõeszinhas de filosofia? Eu sempre falo para você, ó. Não desista da filosofia, tenta pelo menos fazer uma interpretação. Eu sei que é cansativo às vezes e tudo mais, mas você tem que tentar, perfeito? Vem aqui comigo, vamos dar uma olhadinha aqui, então, nas questões que eu trago para você. A primeira questão, questão 9, fala assim, Bob, na obra Teoria do Ordenamento Jurídico, afirma que as relações entre ordenamentos jurídicos diversos podem ser classificadas em três planos distintos. O primeiro deles é quanto ao grau de validade que um ordenamento tem na relação com outro. Segundo, quanto à extensão recíproca dos âmbitos de validade. E terceiro, a validade que um ordenamento jurídico atribui a outro ordenamento jurídico, né? Melhor dizendo, a validade que um ordenamento jurídico atribui às regras de um outro ordenamento jurídico com os quais entra em contato. Né? Eu acabei errando aqui, coloquei contrato, na verdade é contato, perfeito? Muito bem, na prova ficou contrato, me perdoe aí. Olha só, rapidamente aqui, o que nós estamos falando nessa questão de Bóbio é justamente o contato que está sendo estabelecido aqui entre dois ou mais ordenamentos, entre ordenamentos jurídicos diferentes. Normalmente a gente vai verificar isso principalmente nas relações internacionais, embora possa acontecer também internamente, porque Bobbio vai analisar uma parte do chamado pluralismo jurídico, ou seja, da ideia de que internamente dentro ali de um estado soberano é possível existir outro Outras ordens que não sejam necessariamente jurídicas, mas que elas podem ter ali uma capacidade de impor algum tipo de padrão. Um exemplo disso são o que ele chama de ordens costumeiras que eventualmente. O, aquela ordem jurídica pode acabar absorvendo aquele conteúdo, perfeito? Mas vamos voltar aqui à nossa questãozinha, que ela está pensando exatamente nessas ordens jurídicas, como elas são estabelecidas, esses contatos umas com as outras e quais as consequências disso. É isso que Bob está trazendo aqui para nós, nesse texto especificamente. Vamos então voltar aqui para o nosso conteúdo. E aí, a questãozinha diz assim: acerca desse tema e nos termos da obra em referência, assinale a alternativa que corresponde corretamente ao grau de validade que um ordenamento tem na relação que estabelece com outro ordenamento. Então, é o primeiro aqui, ó. Então, nesse caso, nós estamos falando de um ordenamento A e de um ordenamento B, e aí qual é o grau de validade que um ordenamento vai ter na relação que ele vai estabelecer um com o outro? A letra A diz assim: relação de coordenação ou relação de subordinação. Esse é o nosso gabarito. O que, que significa isso? Uma relação de coordenação significa que. Os dois ordenamentos jurídicos eles se encontram no mesmo patamar na mesma relação ali seria uma relação horizontal perfeito então é muito comum isso a gente observar principalmente nos acordos bilaterais entre dois estados e tudo mais ou então pode acontecer uma relação de subordinação por exemplo o ordenamento a se sobrepor ao é, ordenamento b. Aí, isso aqui já é mais difícil a gente visualizar na atual circunstância poderia talvez ficar alguma coisa aí dos acordos internacionais e tal mas normalmente o que a gente vai observar é mais essa ideia de uma relação de coordenação perfeito as outras aqui são na verdade relacionadas exatamente a essas outras possibilidades por exemplo âmbito de validade por meio do qual se inclui totalmente as regras do outro ordenamento com o qual se relaciona isso aqui seria a extensão não recíproca, tá? É indiferença quanto à vali, validade das regras de outro ordenamento jurídico. Isso aqui já diz respeito exatamente à validade que um ordenamento jurídico atribui às regras de outro ordenamento. Então, já estaria aqui nessa outra parte, né, naquele outro é, item especificamente. E a letra D é aquela que foge completamente daquilo que está colocado. Nas relações entre ordenamentos jurídicos diversos, sempre, olha só, já tem aquela palavrinha que a gente já desconfia: irá prevalecer as regras de direito internacional. Aqui você nem vai continuar lendo, né? A professora Alice iria até brigar com você se você é, respondesse aqui como correto: porque possui grau de superioridade em relação são as normas nacionais, não, não é bem assim, né? A gente sabe exatamente como é que funciona isso e é bem diferente do que está posto pela questão. Vamos lá na questãozinha número 10, rapidinho aqui. A questão 10 diz assim: o juiz continua tendo o dever, mesmo nos casos difíceis, de descobrir quais são os direitos das partes e não de inventar novos direitos retroativamente. Nós estamos falando aqui do pensamento de Dwork, lá do seu livro Levando os Direitos a Sério. A inexistência de regra regulamentadora para um determinado caso não pode ser impedimento para se encontrar o direito das partes. Sobre esse tema, assinale a alternativa apresentada por Dwork para a solução dos casos não previstos nas regras. Vamos então aqui ver o que é que Dwork defende nesse caso? A letra A diz assim, diante de casos difíceis e não regulados, o juiz deverá usar o poder discricionário para solucionar é, a lide. Aqui é isso é defendido muito pelos autores do positivismo jurídico, como é o caso do Hart. O próprio bobbio vai destacar algo nesse sentido também. Tá? Então é, o Dwork critica isso letra B, na ausência de norma regulamentadora, o juiz ficará abandonado a si mesmo, obrigando-o a criar uma norma específica para o caso. Essa aqui é de Bobbio, essa aqui é de Hart, tá? Então, é tudo criticado por Dworkin. Ele critica exatamente isso. Letra C. Os casos não previstos numa regra regulamentadora impõem a necessidade de que juízes e juristas sensatos acordem entre si sobre os direitos jurídicos das partes. Isso aqui exige um pouquinho de leitura e tudo mais, que é o seguinte: para de work, não necessariamente é, a interpretação que se faz implica nesse acordo estabelecido entre aqueles que estão realizando a interpretação. Então, ele entende que quando se interpreta o direito, é perfeitamente admissível essa discordância entre aqueles que estão ali fazendo, realizando essa interpretação. Então, é, não há uma obrigatoriedade de que nessa realização da interpretação tanto juízes quanto outros juristas que estejam realizando a interpretação necessariamente venham a acordar sobre aquela interpretação que se realiza perfeito então ele destaca esse ponto aí letra d o dever do juiz é buscar a melhor solução para o caso independentemente da existência ou não de regra regulamentadora o que é possível por meio da extração dos valores que se encontram nos princípios esse é o nosso gabarito qual é a questão chave aqui colocada pelo Dwork é que na verdade ele vai dizer que o direito o direito pensado aqui exatamente como normas é preciso levar em consideração que ele é composto tanto por re normas regras como por normas, princípios. Então, às vezes o direito buscado não está, não, não se encontra aqui nas normas, regras, mas eu posso buscar nas normas, princípios, porque os princípios eles dispõem ali de uma plasticidade maior. Tem determinados valores da comunidade política que estão presentes nos princípios, e que ali eu, é possível que eu consiga extrair o direito das partes quando eu analiso com cuidado, quando eu faço todo um trabalho meticuloso nesse caso. Ele, inclusive, chama isso de uma. E interpretação hercúlea, né? É o trabalho do juiz Hércules, né? Aquela, Aquele trabalho difícil de buscar, de alguma maneira, o direito das partes. Então, mesmo que seja difícil, o juiz deve buscar é, o direito das partes e não simplesmente ficar inventando história aí, beleza? Essa é a ideia trazida pelo Dworkin. E aí? Como é que você se saiu nas questões de filosofia? Espero que tenha saído bem. Se não se saiu, não tem importância. Você sabe que esse momento mais importante é o treinamento, beleza? Para que lá no dia você fique afiado e consiga se, se dar muito bem, perfeito? Continue conosco, nós continuamos aí a nossa correção. Então, continue aqui para que você consiga aí ter um bom aprendizado e entender exatamente todos esses pontos explorados nesse nosso terceiro simulado. Obrigado por tua atenção. Olá para você, meu amigo, minha amiga, tudo bem? E aí, como é que está indo no simulado? Espero que esteja indo muito bem. Se não estiver indo bem... Não tem problema. O que é importante aqui é que você descubra por que você errou, qual foi aquela casca de banana que você caiu, qual foi a pegadinha que a banca colocou que você não prestou atenção, tá? Mas no que depender de mim, você vai gabaritar direito ambiental, você vai marcar aí hoje 2 barra 2, tenho certeza, tá? Mas se não marcar, já falei, não tem problema também, é treino, é, treino, é teste. Tá? Ficou com alguma dúvida? Você me manda depois um direct aqui no Instagram, prof.newtoncoutinho. Coutinho. Beleza? Vamos lá, que eu só tenho 10 minutos, então eu já falo hoje, já falo tchau para vocês. Minha primeira questão, questão de número 33. Provinha da OAB, você já acostumou, né? Vai ter a historinha. Pedro era proprietário de um sítio no estado de Goiás, de não tem essa marquinha em cima. Em razão das altas temperaturas, houve um incêndio que acabou queimando todo o sítio do Pedro. Triste com o acontecido, o Pedro vendeu o sítio para o Paulo. Paulo foi lá e comprou o sítio. Porém, um mês após a compra, o Paulo recebeu o que uma citação para responder a uma ação civil pública movida pelo Ministério Público, pleiteando a recomposição da área, Queimada, ou seja, a ação aqui tinha como objetivo, como objeto, a responsabilidade civil. Deixa eu tirar aqui o som do meu computador. Então, o objetivo aqui era reparação civil, os prejuízos causados aí, é, aquela, aquela área, por conta de um incêndio. tá? Lembrando que, que o incêndio surgiu em razão das altas temperaturas. E aí o Paulo, quem é Paulo? O Paulo foi que comprou o sítio e recebeu a citação. O Paulo procura um advogado especialista na área, que é você. E a pergunta é: o que que você, advogado especialista em direito ambiental, falaria para o Paulo? Você ia falar Paulo? É Paulo? Desculpa, filho, você está ferrado, não é? Por que que o Paulo está? Paulo Pedro Paulo, por que você está ferrado? Porque você comprou um bem jurídico, você comprou uma fazenda, você comprou um sítio e com essa compra você comprou também o passivo ambiental. Então, por mais que você não tenha causado dano, por mais que o dano tenha sido causado por um terceiro, por mais que o dano tenha sido causado pelo proprietário anterior, por mais que o dano tenha Sido causado em razão de um caso fortuito, de força maior, por as altas temperaturas, não adianta. Responsabilidade civil objetiva, não tem excludente de responsabilidade e obrigação com natureza própria de Lembra? Posso cobrar do proprietário atual. Posso cobrar do proprietário anterior, do possuidor atual, do possuidor anterior. Lembrou disso? Lembrou disso? Você vai ler as alternativas. Letra A. Como o dano foi causado antes da compra, o Paulo é parte ilegítima para a ação civil pública? Não, tá? Que o promotor pode entrar com a ação contra quem ele quiser contra o proprietário atual, contra o proprietário anterior. A letra B diz que, como o dano foi causado quando o sítio ainda pertencia ao Pedro, o Paulo deverá requerer a inclusão do mesmo na LID. Não, porque o litisconsórcio consórcio passivo ele é facultativo. Se o promotor quisesse, ele poderia colocar os dois lá no polo passivo. Mas se ele quisesse, podia colocar só o Paulo, só o Pedro e resolveu colocar aqui só o Paulo. Beleza? Então, letra B errada, não precisa incluir a Outra pessoa na lide. A letra C diz que, em razão da natureza própria e da obrigação ambiental, a ação civil pública ela poderá ser ajuizada contra Pedro ou contra Paulo. Esse é meu gabarito. Eu posso ajuizar a ação contra, contra o proprietário atual, que é o Paulo, ou contra o proprietário anterior, que é o Pedro, ou Pude entrar com ação contra ambos. Meu gabarito tem é a letra C. E a letra D. Cadê o erro? A letra D diz que, como o incêndio decorreu de força maior né, as altas temperaturas da região, será possível alegar excludente de responsabilidade em sede de contestação. Você sabe que não? Por quê? Porque na área ambiental siga a teoria do risco integral. O que isso quer dizer? Que o risco é Integral, ou seja, não vou admitir excludente de responsabilidade caso fortuito força maior, culpa exclusiva da vítima. Gabarito letra C, base legal, nossa súmula 623 do STJ, que diz que as obrigações ambientais possuem natureza própria terreno, podendo cobrá-las do proprietário ou do possuidor atual, ou do proprietário ou possuidor anterior, vírgula, a escolha é do credor, litisconsórcio Passivo facultativo. Beleza? Para encerrar minha participação nessa tarde maravilhosa aqui na OAB, questão de número 34. Quem eu tenho agora? O Jorge. O Jorge acertou os números da Mega Sena da Virada. Imagina, ganhar aí, sei lá, 60 milhões. Foi lá, resolveu comprar uma empresa que atua na área de construção civil. E aí, comprou. Por determinação do gerente da empresa, que é o Antônio, foram derrubados 5 hectares de floresta, tá? Floresta de preservação permanente para a construção de um condomínio de luxo. Quem mandou fazer essa barbaridade? O Antônio, que era o gerente. E aí, preocupado com a situação. O Jorge, que é o dono da empresa, consulta você, o super advogada, super advogada, especialista em direito ambiental, e aí a pergunta é: o que, que você falaria para o Jorge nessa situação? Agora eu tenho uma questão envol é, envolvendo responsabilidade penal, porque aqui eu tenho crime, né? Eu tenho um crime que é justamente esse: né? de derrubar floresta de preservação permanente, tá? E aí, e aí vamos lá. Letra A: Como o Jorge é proprietário da empresa, ele será responsabilizado pelo crime ambiental cometido? Não, necessariamente. Ele pode ser responsabilizado, ele é o dono, né? Ele é o gerente, o administrador, a pessoa que manda, é a pessoa que podia evitar o dano e se não evitou Pode ser responsabilizado também. Mas falar que o Jorge será responsabilizado porque ele é proprietário, isso está errado. A letra A diz que, como o crime foi praticado no interesse e em benefício da empresa, vírgula apenas a pessoa jurídica será responsabilizada. Não, a pessoa jurídica. Se o crime foi praticado no interesse dela, em benefício dela, ela vai ser responsabilizada, mas também vai ser responsabilizado a pessoa física que foi coautora, partícipe do mesmo fato, tá bom? Então, o Antônio, que foi quem deu a ordem e talvez o Jorge, se o Jorge podia ter evitado ali e não evitou. A letra C Caso o Antônio tenha informado previamente ao Jorge sua intenção de derrubar parte da floresta, o Jorge também poderá ser responsabilizado na esfera penal. Agora sim. O Jorge será responsabilizado? Será? Não sei. Depende, né? A lei traz algumas exigências. Ele podia agir para evitar? Se ele podia, ele vai ser responsabilizado. Então, letra C é o gabarito. Tá? O Jorge, se tivesse se o Antônio tivesse avisado previamente ao Jorge, o Jorge também poderia ser responsabilizado na esfera penal. Poderia se estivessem preenchidos outros requisitos, se ele pudesse agir para evitar, ele seria responsabilizado sim. É meu gabarito. E a letra D, a letra D diz que como o intuito da empresa era construir um condomínio, a derrubada de uma floresta não é considerada prática criminosa errado eu não tenho nenhuma excludente de ilicitude tá imagina crime ambiental Caçar animal da fauna silvestre para fazer um tapete bonito na entrada da casa não tenho essa excludente derrubar floresta para construir um, um condomínio não eu posso eventualmente derrubar uma floresta, para construir um condomínio. Só que aí eu preciso de estudo prévio de impacto ambiental, eu preciso do procedimento de licenciamento ambiental, eu preciso que o órgão ambiental aprove a licença prévia, a licença de instalação, depois a licença de operação. Tá? Então a letra D está errada. A letra D diz: olha, se você quer. Con... Ela diz isso, né? Se você quer construir um condomínio, mete bala porque derrubada de árvore de floresta não é considerado prática criminosa. Errado. Tá? Eu tenho o crime do mesmo jeito. Então de novo, gabarito letra C. O professor dessa vez para não ter problema com o gabarito já foi lá. As duas questões com a mesma letra, letra C, tá? Agora eu quero ver todo mundo marcando aí 2/2 /2, ou 1/2 ou 0/2. Não tem problema nenhum agora, que é momento de treino. Claro, que nessa altura do campeonato, você que está estudando direito ambiental, eu já tenho certeza absoluta. Eu quero crer que, que você já gabaritou duas questões aí de ambiental. Já sabe, gabaritou as duas de ambiental. Vai fazer pelo menos, no mínimo, no mínimo, no mínimo 41 pontos, aquele seu colega que não estudou direito ambiental, aquele seu colega que não viu as nossas aulas, as nossas revisões, aquele colega que não entrou lá no YouTube e não colocou ambiental Newton ou AB ambiental Newton, esse aí, ó, vai reprovar com 39 pontos, tá? Você não é praga não, tá? Eu tô falando que você que está me assistindo agora, você que está me ouvindo agora, você vai gabaritar ambiental e você vai ser aprovado com no mínimo 41 pontos. Beleza? Pessoal, eu falei que eu chegava, falava oi e já saía falando tchau. Vou desejar para vocês muito sucesso aí. Bom terceiro simulado aí para vocês, ó. Dia da prova, tamo junto, vou ficar torcendo muito por vocês, tá? Se alguém aí ficou com alguma dúvida, pode mandar um direct para mim lá no Instagram, tá autorizado, tá? Prof, Newton Coutinho, tá bom? Fui. Tchau, tchau. Muito boa tarde a todas, boa tarde a todos, o professor Gustavo Brizdo. Que alegria participar da correção do seu terceiro simulado. Digam para mim o que, que vocês acharam, como é que foi, das seis questões, acertaram quantas. Manda logo o feedback. Domingo de tarde é para os fortes, hein? Teve uma aluna que me mandou no Instagram: professor, por que, que os simulados são domingo de tarde? Eu disse: adivinha, treino. Na hora da realidade, na hora da verdade. Vamos lá, por favor. 5 de 6, quatro de 6. Que bacana, hein? Três de 6. Bora, GV do Ceará. Estou aqui, no Ceará, diretamente, aproveitando esse solzão bonito para corrigir. Vocês gostaram das questões? Vamos lá, vamos lá. Segue a missão. Direito administrativo, professor Gustavo Brígido. Questão 27. Questão 27 veio assim. João e Maria, estudantes de direito, discutiam aspectos relacionados ao estudo dos bens públicos, no contexto dos acontecimentos ocorridos no dia 8 de janeiro de 2023 em Brasília, em razão dos quais foi decretada a intervenção federal no Distrito Federal. Vocês gostaram dessa questão? Atualizadíssima, contextualizadíssima. A discussão girou em torno da classificação dos seguintes bens públicos: a Praça dos Três Poderes, o Congresso Nacional, Palácio do Planalto e o Supremo Tribunal Federal. Os estudantes procuraram você na qualidade de advogado, advogado especialista em direito administrativo para saber a correta classificação dos mencionados bens públicos. Você os orientou corretamente que, turma, a Praça dos Três Poderes é uma praça pública. A Praça dos Três Poderes é um bem de uso comum do povo. Todos os demais, todos os demais, vem cá, por favor, Palácio do Planalto, Congresso Nacional e Supremo Tribunal Federal. São bens de uso especial. Pode marcar a letra C, sendo todos imprescritíveis. Sendo todos imprescritíveis. Eu aproveitei os acontecimentos, eu aproveitei os acontecimentos do dia 8 de janeiro, que resultaram na decretação da intervenção, para jogar com os bens públicos. E aqui, marque a letra C de certeza de que está no caminho certo, tá bom? Faz o seguinte, cada questão você vai sair com uma missão. A missão é visitar o Código Civil, tá? Vou botar aqui o CC. CC de Código Civil. Esse é, artigo 99 nos ensinando, nos ensinando que, em cá. São bens de uso comum do povo: rios, mares, estradas, ruas e praças, como a Praça dos Três Poderes, tá? Praça dos Três Poderes, linda essa questão. Bens de uso especial: edifícios ou terrenos destinados a serviço ou estabelecimento da administração. Todos os prédios públicos são bens de uso especial. Bens de uso especial são bens afetados. São bens com afetação específica. Então. Congresso Nacional, é, o Prédio do Supremo Tribunal Federal, o Palácio do Planalto, todos são bens de uso especial. Os bens de uso especial são bens afetados. São bens afetados. E nós temos, vem para cá por favor, os bens dominicais, que constituem um patrimônio de pessoas. Os bens dominicais são os únicos que admitem alienação. Os bens dominicais, olha o artigo 101, os bens públicos dominicais podem ser alienados, são os únicos. São os únicos alienáveis. São os únicos alienáveis, tá certo? Vem cá, por favor. Gustavo, mas esses bens, eles são imprescritíveis, você botou que são todos imprescritíveis? São Olha o que nos diz o artigo 102. O artigo 102 nos ensina que os bens públicos não estão sujeitos a uso capião. E se eles não estão sujeitos a uso capião, eles são imprescritíveis. Embora os bens dominicais sejam alienáveis alienáveis, os bens todos são imprescritíveis, porque não se sujeitam a Absolutamente não se sujeitam ao uso capião. Tá certo? Essa foi a questão de número 27, letra C, de certeza de que estamos no caminho certo. Questão 28. Linda essa próxima questão. José, vamos lá, devidamente inscrito no concurso da Polícia Militar do Estado do Ceará. Olha o meu Ceará. O sinal hoje está tendo concurso da Polícia Militar, mas é para o cargo de oficial, tá? Já teve de soldado agora em 2023. É candidato autodeclarado pardo, quando da inscrição do certame turma. Isso aqui é uma das causas que eu mais pego no exercício da advocacia. Eu advogo na área do direito público, eu sou advogado, certo? Então a minha atuação aqui é clara com vocês. E muitos clientes que são reprovados na heteroidentificação me procuram. Doutor, vamos a juiz, vamos impetrar o mandado de segurança? Eu digo não pode não, STJ não deixa. Tá aqui, a vida real. Todavia, consoante o tino dos membros da comissão posteriormente designada para a pessoal conferência dessa informação, a condição de pardo do impetrante restou por eles recusada. Mesmo após a apreciação de pertinente recurso administrativo. Então, instruído com fotografias e laudos emitidos por médicos dermatologistas. José, venha para cá, por favor. José procurou você, na qualidade de advogado, advogado especialista em direito administrativo, para orientá-lo acerca da medida judicial adequada a ser tomada, sendo corretamente informado que... Sendo corretamente informado que... Vem cá, olha o item A, que é a resposta da nossa questão... É inadequado o manejo de mandado de segurança com vista à defesa do direito de candidato em concurso público a continuar concorrendo às vagas reservadas às pessoas pretas ou pardas quando a comissão examinadora de auto-identificação não confirma a sua autodeclaração. Pode marcar o item A, A de acreditar, há de aprovação, há de amém, A de até a vitória. Eu, pessoal, você tirou isso aí de onde? Eu digo para você. Informativo 746 do STJ, transformei o informativo em questão. Informativo de 29 de agosto de 2022, tá? Tema de direito administrativo e concurso público. Concurso público, cotas, candidato autodeclarado pardo, posterior recusa pela comissão. Caso concreto, dilação probatória, inadequação da via mandamental. Não cabe. Ah, não cabe nada? Não, não cabe mandado de segurança. Cabe ação de procedimento comum. Cabe ação ordinária. Cabe ação ordinária. Tá certo? É só, por favor. Por que, que não é mandado de segurança? Não é mandado de segurança porque o mandado de segurança, neste caso, não cabe por uma eventual perícia posterior. Esse caso depende de lação probatória. Esse caso depende de lação probatória. O fato de precisar de uma perícia posterior não permite a utilização do mandado de segurança, seria uma ação ordinária. Tá certo? Não cabia mandado de segurança aqui. Isso aqui foi o destaque do STJ. O STJ escreveu vem para cá, por favor. E por que que não é a letra D? Uma frase me pergunta por que que não é a letra D? Eu volto para a questão. Olha é a letra D. É adequado o manejo de ação de procedimento comum com vista à defesa do direito do candidato em concurso público a continuar concorrendo às vagas reservadas às pessoas preocupadas. Quando a comissão examinadora de ratificação confirma a sua, veja só, é quando a comissão, quando a comissão não confirma, eu tirei o não quando ela rejeita. É quando ela não confirma. Olha a maldade. Olha a pegadinha. Porque se ela confirma, não precisa de ação nenhuma. Se... <laughs> Maldadezinha na questão. Eu tirei o não. Eu tirei o não. Tá certo? Então atenção com o item A. Atenção com o item A, que é a nossa resposta. Se tivesse aqui o não, você ficaria sim com a ação de procedimento comum, também chamada de ação ordinária. Segue o bloquinho, sim. Que eu não sei na sua cidade, mas aqui em Fortaleza, desde sexta-feira, que o povo tá nos bloquinhos, sim. Carnaval, porque fevereiro. Uh, uh, alegria! Tchu, tchu, mas o um bloquinho aqui é o um bloquinho da aprovação. Tchirere tchir, tchir, tchir. Vai, eu vou passar na hora Tchere, Domingão. Domingão pra você, papai. Gabarito Itanhar. Mais uma questão, fruto de informativo. Vamos para questão número 29 Vamos para a questão 29. Segue o baile. Joaquim. Joaquim acabou de assumir a coordenação jurídica de uma sociedade de economia mista prestadora de serviços públicos essenciais. Vem, vem, vem para cá, por favor. Sem finalidade lucrativa. Em face do elevado número de processos ajuizados em face da estatal, Joaquim procurou você na qualidade de advogado especialista em direito administrativo para orientá-la acerca do tema da prescrição. Do tema da prescrição. De modo a concluir corretamente que turma! Eu adorei a resposta da Nívia. 29 eu marquei A porque eu sempre ouço Quinquenal. <laughs> e você acertou. Porque aqui a prescrição é Quinquenal às empresas estatais prestadoras de serviço público essencial, não dedicadas à exploração e atividade econômica com finalidade lucrativa e natureza. Concorrencial, tá certo? Pode marcar o item A, não é decenal. Olhe, a trienal é a que poderia gerar dúvida, porque se não fosse prestador de serviço público, a prescrição seria em três anos, tá? Cuidado, muito cuidado. Questão 29, marque o item A, marque o item A. Eu fui tirar essa questão do informativo 753, olha o nível, do 17 de outubro de 2022. Tá certo? Aqui envolve direito administrativo, direito civil, direito processual civil. Eu queria avisar para vocês que uma das mais importantes fontes de questão da FGV são os informativos do STJ, tá? São os informativos do STJ. Valiosíssima essa cobrança. Olha aqui esse informativo muito bem é, orientado para você. Assim, ó. Sociedade de economia mista, prestadores de serviços públicos essenciais, sem finalidade lucrativa e natureza concorrencial. A prescrição é quinquenal. A prescrição é quinquenal. Certo? Vem cá, vem cá, vem cá. Segue a missão. O destaque vem aqui. Aplica-se a prescrição quinquenal do decreto 29.110.32 às empresas estatais prestadoras prestadores de serviço público é essencial, não dedicados à exploração e atividade econômica com finalidade lucrativa... E natureza concorrencial. Esse foi o destaque e essa foi a resposta da. Essa foi a resposta da questão. Tá bom? Questão seguinte, questão seguinte, eu adaptei, eu tenho que confessar a vocês, eu adaptei uma questão que a FGV cobrou em 2023. Eu mudei umas palavras porque eu queria botar essa questão no simulado. Porque essa teoria... Se essa teoria cai na sua prova, eu não aceito que você é mais de jeito nenhum. Vem cá. A Anatel é a agência reguladora da área de telecomunicações. Cooptada, cooptada vem cá, pelo setor empresarial regulado, diante do forte poderio econômico das empresas atuantes no mercado. Assim a Anatel acabou por abandonar a atuação imparcial e técnica que deveria ter e passou a operar em benefício dos próprios regulados, servindo de instrumento de proteção e benefício de interesses setoriais que deveriam ser fiscalizados. Que deveriam ser fiscalizados. Se você errou essa questão, você nunca mais vai esquecer. E quem acertou, espero que também não esqueça, porque essa é a chamada teoria da captura. Essa é a chamada teoria da captura, tá certo? Gustavo, eu nunca ouvi falar, nunca tinha ouvido falar, porque agora você ouviu. O gabarito letra C. O professor Marçal Jones tem filho, que é um importante autor de direito administrativo, tá? Vem cá. Ocorre quando a agência perde a sua condição de autoridade comprometida com a realização do interesse coletivo e passa a reproduzir atos destinados a legitimar a consecução de interesses privados dos segmentos regulados, tá certo? Professor, eu chutei e acertei, que bom! Lá no dia da prova você também vai acertar questões no chute e essas questões vão ser essenciais à sua caminhada, tá certo? Professor, é porque eu fiz esse simulado, e eu acho que eu ainda não estou pronto. Você está treinando? Você precisa estar pronto. Você precisa estar pronta no dia da verdade, no dia da prova. Eu repito demais isso para vocês. Deus não escolhe os capacitados, Ele capacita os escolhidos. Você está em construção. Não morra de véspera. Não morra de véspera, por favor. Acalme o seu coração e vá construindo a sua caminhada dia após dia, semana após semana. Na revisão de véspera você vai ganhar as últimas questões que vamos deixar para vocês, tá certo? Então, ó, morre de véspera não. Próxima questão. Questão 31. Questão 31 vem assim. Saulo, tudo bom Saulo, servidor público, vem, titular de cargo efetivo, sofreu limitação. Tá aqui a resposta da questão, tá? Se ele sofreu limitação, em sua capacidade física por conta de acidente ocorrido durante a sua jornada de trabalho, tá? sofreu limitação, ele vai passar por readaptação. Readaptação, tá certo? Veja: aproveitamento é o retorno de quem está em disponibilidade, reintegração é para demissão ilegal, recondução é o retorno, é consequência da, re da reintegração e a readaptação. Nossa resposta: pode marcar. Letra D de Deus. Ela, essa estava molinha, né? Essa estava legal. Essa tava legal. E você vai buscar o fundamento dessa no texto da própria Constituição. No texto da própria Constituição. O servidor público, titular de cargo efetivo, poderá ser readaptado para o exercício de cargo cujas atribuições e responsabilidades sejam compatíveis com a limitação que tenha sofrido em sua capacidade física ou mental. Enquanto permanecer nesta condição, desde que possua habilitação e nível de escolaridade exigidos para o cargo de destino. Mantida a remuneração do cargo de origem. Tá certo? O Lucas pergunta: e a promoção? Lucas, nós temos diferentes formas de provimento, tá? Único provimento originário: a nomeação. Todas as outras formas de provimento são formas de provimento derivado. E a promoção pode ser por antiguidade. Pode ser por merecimento. Então, cuidado com a promoção. Questão 32, última questão do nosso simulado, última linda questão do nosso simulado. Vem assim: João, João, secretário municipal de obras do município Alfa, pretende nomear sua irmã Maria para o cargo de assessora do seu gabinete. Se João. É irmão de Maria, acerto. certo? Eles são parentes de que grau, hein? Se eles são irmãos, por favor, qual é o grau de parentesco? Qual é o grau de parentesco entre João e Maria? Se são irmãos, são parentes de segundo grau. Segue. Procurou você, na qualidade de advogado, especialista em direito administrativo, para orientá la acerca da sua pretensão. Sendo instruído corretamente que constitui ato de improbidade que atenta contra os princípios da administração pública. Pode marcar o item A. A de aprovação, porque agora está previsto na lei de improbidade o texto da súmula vinculante número 13. A súmula vinculante número 13, a súmula vinculante número 13 está no artigo 11, inciso 11. Não tinha, tá? Não tinha. Quando você se depara, quando você se depara com esse texto específico, tenha muito cuidado. Ah, achei que o assessor podia ser parente. Ah, secretário estadual pode ser parente, secretário municipal, ministro de estado. Ministro de estado. Professor, por que, que não é a seu AD? Espera aí que eu volto e te explico. Olha a letra C. É, não é a seu D? Porque não causa prejuízo ao erário? Prejuízo ao erário está no artigo 10. Enriquecimento ilícito. Enriquecimento ilícito? É o artigo 9. Por que, que fica no item A? Porque é o artigo 11, ato que atenta contra os princípios. Ato que atenta, atenta contra os princípios da administração pública. Tá certo? Se quiser pegar. Esse material comentado, já que estão disponibilizando só o simulado completo. Eu vou botar nos stories do meu Instagram o link, tá? Então, por favor, segue lá, o Gustavo Brígido. Eu vou colocar o link nos stories, caso você queira o material à sua disposição. O material comentado, tá certo? Perseverem, sigam estudando. Nós vamos ter uma jornada ainda muito é, próspera até a sua aprovação. Não desista. A hora da sua vitória está chegando. Eu não quero saber o que, é que aconteceu para trás. A vida é ex link A vida é daqui para frente. Deus abençoe sua jornada e vamos continuar. Vou botar no Telegram vou botar no Telegram é porque o link eu vou colocar no Instagram. Tá certo? Beijo no coração. Até a próxima. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Vamos corrigir as questões de processo do trabalho do nosso simulado. Venham para cá, venham para cá. Primeira questão. É a primeira questão de processo do trabalho, 76 do simulado de vocês. Vamos ver. Eu contra vocês, como é que vocês se saíram? Lancilotte trabalhou por alguns bons anos para para aras da tábula da Távola redonda limitada. Após uma pequena desavença com Arthur Guinevere, velho, proprietário da empresa, foi dispensado sem justa causa. Sentindo-se injustiçado, Lancelot ajuiza uma reclamação trabalhista em face de sua ex-empregadora em piuma Espírito Santo. Não ajuizou uma reclamação trabalhista aqui, certo? Vamos embora. Entretanto, o autor sempre trabalhou em Salvador das Missões e o Grande do Sul. Na ótica da reclamada, Salvador das Missões é o lugar onde deveria tramitar o feito, o lugar da prestação dos serviços, o lugar onde ele trabalhou, ele sempre trabalhou em Salvador das Missões. E aí? Vamos ver o que, que ele vai perguntar a gente. Ele diz assim: Aras da tábula, da tábula redonda, deve apresentar exceção de incompetência em cinco dias contados do recebimento da notificação. Então quer dizer que a incompetência territorial, ela é arguída por meio de exceção de incompetência e essa exceção de incompetência tem que ser apresentada nos cinco dias contados do recebimento da notificação? Essa começa bem. Só estaria melhor do que essa se ele colocasse cinco dias úteis. Vamos esperar. Por enquanto, essa. Aras da Tabela Redonda deve apresentar exceção de incompetência em 48 horas? 48 horas, gente, é coisa do passado, era assim no passado. Não. É incabível a alegação de incompetência territorial? Credo! Claro que eu posso arguir, que coisa feia essa questão! E D, aras da tábua redonda, deve arguir a incompetência territorial em preliminar de contestação? Hum, eu aposto que vocês marcaram essa. Falem a verdade, vocês marcaram em preliminar de contestação dizendo aceitando o fantasma do CPC, isso aqui é fantasma, não gente, não, não, ponto para mim, que tal, área FGV, não. A alternativa correta é mesmo a letra A, artigo 800 da CLT, a exceção de incompetência é, é para arguir, é através de uma peça chamada exceção de incompetência, que será arguída incompetência territorial no prazo de cinco dias contados do recebimento da notificação. Certinho, cuidado com isso. Oito, artigo 800. Agora vamos à nossa próxima pergunta. Nossa próxima questão, que é a questão 77. E aí, como é que vocês estão? Primeira questão, acertaram? E Graine ajuizou reclamação trabalhista. Então quando você estiver diante de um momento processual, você pode colocar dentro de um, para... dentro de um quadrado. Em face da empresa, Botica Brumas de Avalon, limitada, que seguiu seu curso normal e teve concluída a fase de liquidação. Então quando acaba a fase de liquidação, é porque nós chegamos numa sentença de liquidação. O juiz homologou os cálculos, ou seja, encontrou o valor da execução de R$ 25 mil, reais. Em seguida, iniciou-se a fase de execução. Nós já estamos na execução. Passado alguns dias, e grain e Botica Brumas de Avalon compareceram em juízo, acompanhadas de seus advogados, pedindo uma homo, a homologação de um acordo no valor de 10 mil reais. Então, o juiz havia é, homologado o cálculo no valor de 25 mil reais. Então, teve uma sentença, ela já transitou em julgado, já estamos... Já teve a liquidação que serve para apurar o valor da execução e deu lá 25 mil reais. E aí agora as partes querem fazer um acordo por um valor menor, 10 mil. E aí ele quer saber se é possível fazer esse acordo por um valor menor de 10 mil, se o INSS incide sobre o valor da condenação ou se incide sobre o valor do acordo. Que tal? Como se saíram nessa? Vamos ver. Letra A? Não. O acordo poderá ser homologado pelo juiz... Mas o INSS será recolhido sobre 25 mil reais? ótimo Não. O acordo poderá ser recolhido, ser é homologado. E sobre o seu valor, o INSS será recolhido? Isso, gente. O acessório segue a mesma sorte do principal. Então, o que é o INSS? O INSS aqui é acessório, certo? Segue a mesma sorte do principal. O acordo não poderá ser homologado depois da sentença? Pode sim, senhor. Pode ser homologado? E D, o acordo só poderá ser homologado se houver concordância do órgão previdenciário? Não. Isso aqui é uma baita de uma treta. Se você acertou essa questão, você mandou muito bem. Por quê? O artigo 832, parágrafo 6 da CLT, ele diz claramente: ele está lá, vívido. As palavras estão lá, está cheio de palavras dizendo: você faz o acordo que você quiser, mas o INSS incide sobre o valor da liquidação, sobre o valor ressalvado. É Você pode fazer o acordo depois do trânsito em julgar, mas ressalvam-se protegem os créditos da União, que é esse INSS aqui. O 832, parágrafo 6º, diz isso, mas ele foi revogado tacitamente por um artigo. Qual é o artigo? O artigo 43, parágrafo 5 de uma lei especial. Então, esse parágrafo quinto veio depois, posterior e especial 8.212 de 91. O que, que ela diz? Ele diz que o INSS, ele será calculado sobre o valor do acordo. O acessório segue a mesma sorte do principal, certo? Então, cuidado com essa questão, essa é uma questão assim top, top mesmo para ser cobrada em prova. Cuidadinho com essa questão. Vamos para a nossa próxima. Então, quem acertou essa daqui? Essa daqui, que era a nossa questão 77. Repetindo ali, letra B. B de bola. Muito bem. Veja. Vamos lá. que mais que nós vamos ter aqui? Ó, opa. Siri, Siri está é, querendo se comunicar com a gente aqui na aula. Bom, vamos para a nossa próxima questão do Dom Quixote. É a questão 76, 77, 78 agora. Dom Quixote... Moveu uma ação trabalhista. Em face do seu empregador, Moinho de Ventos, é consuegra limitada. Na reclamatória, postulou o pagamento de adicional de periculosidade e a justiça gratuita que lhe foi deferida. Então, pede o adicional de periculosidade e a justiça gratuita, ok. Então, ele é beneficiário da justiça gratuita. A perícia foi realizada. E no laudo, o perito apre... apontou a ausência de periculosidade. Então, o perito disse, não é perigoso. Por enquanto, está perdendo quem aqui nessa fase da perícia? O reclamante. Então, o pedido dele não faz sentido. Em razão disso, o pedido foi julgado improcedente. Então, a centenha... então o reclamante pede adicional de insalubridade. O adicional de insalubridade exige a produção de perícia, da prova pericial. A perícia conclui que não tinha. É, era periculosidade, né? Periculosidade. A perícia conclui, conclui que não havia periculosidade. O pedido de adicional de periculosidade é julgado improcedente, certo? Quem é que paga os honorários do perito? É a parte sucumbente no pedido que levou à produção da prova pericial. Foi por causa do pedido de adicional de periculosidade que foi produzida a prova pericial. Então esse pedido foi julgado improcedente, total. Qual é o resultado que nós temos aqui? Nós temos que se esse pedido foi julgado completamente improcedente, paga o reclamante que perdeu o pedido. Mas o reclamante é beneficiário da justiça gratuita. Se o reclamante é beneficiário da justiça gratuita, então não é ele quem vai pagar, é quem? É a União. Então vamos em frente. Ah, ainda que beneficiário da justiça gratuita, Dom Quixote fica responsável pelo pagamento dos honorários? Como é que vocês foram nessa questão? Ele, não, ele é beneficiário da justiça gratuita. B, diante da inversão do ônus da prova pela hipossuficiência do empregado, a parte ré deve custear a perícia? Não! Quem custeia a perícia é o reclamante. Se o pedido é julgado improcedente, quem perdeu o pedido? O reclamante. Então o reclamante paga os honorários. Mas o reclamante é beneficiário da Justiça Gratuita. Ah tá, então quem vai pagar é a União. Resultado, quem paga é a União, porque ele é beneficiário da Justiça Gratuita. Isso está lá na DIN 5766. C. Por ser beneficiário da Justiça Gratuita, Don Quixote não está isento do pagamento das custas, mas também não custeará os honorários periciais. Por ser beneficiário da justiça gratuita, ah tá, ele não só está isento do pagamento de custas, o beneficiário da justiça gratuita, em regra, é isento de custas, como também não custeará os honorários do perito. Então, essa é a alternativa correta. É o artigo 790B da CLT, com a interpretação do STF lá da DIN 5766, certo? E quantas custas? É o primeiro, tá lá no 790A da CLT, que traz quem são os isentos de recolhimento de custas. E adivinha, o beneficiário da justiça gratuita é o primeiro isento de custas, tá? Tá. E D, a parte reclamante nunca paga honorários do perito? Ora, ora, ora. Se ele, é se ele é reclamante perder o pedido que levou à produção da prova pericial, se ele tivesse perdido o adicional de periculosidade, improcedência, e ele não fosse beneficiário da justiça gratuita, ele teria que pagar. Sim, senhor. Então, o que está fazendo ele não pagar aqui é só porque ele é beneficiário da justiça gratuita. Vamos para a nossa próxima questão. Próxima questão, 79. A sucessão, ingressou com uma ação trabalhista em face de sua ex-empregadora em empréstimos. E da União, que segundo o seu entendimento... Deve responder subsidiariamente. Então, ajuizou a ação contra a empresa e também contra a união. Os pedidos do reclamante foram julgados totalmente procedentes. Então, ele ajuiza uma reclamação. Está me acompanhando lá? Então, ele ajuizou a reclamação em face. Então, esse empregado. Esse empregado ajuiza uma reclamação em face da empresa e também da união. Dizendo que a união responde subsidiariamente. O juiz profere sentença de total procedência e já liquidou, não ultrapassando a 40 salários mínimos. 40 salários mínimos. Todos os pedidos não ultrapassam 40 salários mínimos e o juiz deferiu todos que não ultrapassam 40 salários mínimos. Logo, ele está querendo dizer que, isso, que o valor da causa aqui não ultrapassa 40 salários mínimos. Você caiu nessa? Ou você viu isso aqui? União, você viu? Já vou para a letra A. Ah, a reclamação trabalhista tramitará pelo rito sumaríssimo, tendo em vista que o valor da causa não ultrapassou a 40 salários mínimos? O quê? Fala para mim. Você caiu nessa? Caiu nessa pegadinha? O procedimento sumaríssimo ele não se aplica quando uma das partes é a União, Estados, Distrito Federal, Municípios ou respectivas autarquias e fundações públicas. Caiu ou não caiu? Confesse, confesse. A reclamação trabalhista tramitará pelo sumaríssimo e, sendo necessária a prova testemunhal, cada parte poderá ouvir três testemunhas. Epa, se fosse mesmo sumaríssimo, seriam duas, no ordinário que são três. Falso. C. A reclamação trabalhista tramitará pelo rito ordinário, tá? E, sendo necessária a prova testemunhal, cada parte poderá ouvir, no máximo, duas testemunhas? Não, no procedimento ordinário o número máximo é de três. A reclamação trabalhista D tramitará pelo rito ordinário uma vez que há ente de direito público figurando no polo passivo da ação. É essa. 852A, parágrafo único da CLT. É essa. E aí, aqui é uma questão. Caíram na pegadinha ou não? Perceberam a união ou não? E aí, como é que foi? <laughs> Tô ganhando nessa? Não, né? Então, ótimo. E agora vamos para a nossa última questão de processo do trabalho. Estamos aqui com a questão 80, Horácio. Horácio ajuizou reclamação trabalhista em face das emprega, empresas, em face de brinquedos, jogo, jogo de amarelinha e clube da serpente recreação. Né, Horácio? Está requerendo. Então, ele ajuizou reclamação, está pedindo horas extras, adicional noturno, adicional de periculosidade bem como a condenação solidária das duas empresas. Entendendo que as empresas estão inseridas no mesmo grupo econômico, o juiz proferiu sentença, condenando as solidariamente ao pagamento das verbas postuladas. Então as duas foram condenadas, Amarelinha e Serpente. Aí olha só. Brinquedos Jogos da Amarelinha e Clubes da Sentença, Clube da Sempenho, Serpente Recreação, recorreram. Clube da Serpente não efetuou o recolhimento do depósito recursal. Serpente, depósito. Aí eu vou só anotar aqui: não. Não efetuou o recolhimento do depósito. Serpente, não. E brinquedos, Jogos da Amarelinha: não só realizou o depósito. Então, amarelinha: depósito, sim. Como também sustentou, dentre outras coisas, que deve ser excluída da mídia, pois não forma grupo econômico com o clube da serpente de recreação. Diante desses fatos, assinale a alternativa correta. Gente, quero ver, essa é um pouco mais difícil. Se eu tenho duas empresas e uma das empresas, e elas são condenadas solidariamente, o depósito feito por uma é aproveitado pela, dema pela outra, pelas demais. Salvo quando, atenção! aquela que fez o depósito. Aquela que deixou seu zin, salvo quando essa que depositou o zin fica segurando ele. Ela diz assim: "Mas excelência, eu quero ser excluída. Eu não tenho nada a ver com essa treta aí". Então, neste caso, em que ela pede para ser excluída da lide, o depósito feito por ela não será aproveitado pelas demais. Por quê? Porque se o juízo deferir a saída dela da Lídia, ela vai embora, minha gente, quando ela for embora, ela vai levar o que junto com ela? O din, din Se ela for embora, ela leva com ela o din-din. E nada fica para garantir o juízo, nada fica para satisfazer o exequente no final. Então, o quando houver condenação, solidário. Não serve subsidiário, só se for solidário, que eu posso cobrar de qualquer uma a qualquer tempo. Uma ou outra, não importa solidário, o depósito feita por uma aproveita as demais, Reclamadas. salvo quando aquela que fez o depósito estiver pedindo a sua exclusão da Lídia. A a amarelinha que fez o depósito quer a sua exclusão da Lídia. então não pode ser aproveitado o recurso de clube da serpente é deserto, quando falta de dinzim, -din, gente, nós dizemos que o recurso é deserto, ele não será aceito, como o brinquedo o jogo da amarelinha pediu a sua exclusão da Lídia, o depósito recursal por ela, efetuado, não pode ser aproveitado pela outra, pela outra serpente, pela outra empresa, pela serpente. Isso mesmo, súmula 128, item 3 do Tribunal Superior do Trabalho. Vou conferir o item. Não há depósito recursal na Justiça do Trabalho. O quê? Que coisa feia. Tem depósito recursal, sim. O depósito recursal recolhido por brinquedos, jogos da Amarelinha, Pode ser aproveitado por Clube da Serpente? Não, porque essa que deixou seu din, din lá está pedindo a sua exclusão da Lid. Brinquedo, Amarelinho e Clube da Serpente estão dispensadas do depósito ou oh, não? Porque estariam? Não, senhor. Não, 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 não. não. É isso mesmo. Súmula 128, o item é 3 do TST e e vamos ver letra A. Como é que tá? No saldo final? Eu ganhei, vocês ganharam. Gosto quando vocês erram. Gosto. Porque quando você erra aqui, você acerta na prova. E aí? Tá indo bem? <laughs> Vejo vocês no nosso próximo simulado. Combinado? Então tá. Até lá. Um beijo enorme para vocês. Tchau, tchau. Olá, queridas alunas, queridos alunos do Grão AB, estamos aqui hoje para corrigir o nosso terceiro simulado para a primeira fase do 37 sétimo exame de ordem. Vamos corrigir as questões de direito penal. E aí, o que acharam das questões de direito penal? Comentem, me contem, né? Acharam tranquilas, fáceis? Acharam mais difíceis, né? Bom, eu selecionei alguns temas que são bastante recorrentes no exame de ordem. Várias questões tratavam da tipificação de condutas, um exercício fundamental para você, futuro advogado, futura advogada, não é mesmo? Tem que ouvir os fatos e saber o enquadramento jurídico. Tem que ler ali o caso hipotético apresentado pela FGV e saber. Em qual tipo penal aquele indivíduo incorreu ou não incorreu? Vamos então ver as nossas questões de penal aí na tela para vocês. Vamos começar com a questão 58. Anderson estava em casa, exibindo e brincando com uma arma de pressão que desfere balas de aço, quando acidentalmente dispara a arma na direção de Amanda, uma amiga que o estava visitando vindo a atingir seu olho direito. Desesperado, Anderson socorre Amanda e a leva ao hospital, onde é feita uma cirurgia. Contudo, infelizmente, Amanda perde por completo o globo ocular e, consequentemente, a visão de um dos olhos. Anderson procura você, advogado, advogada para aconselhamento jurídico. E nessa situação, o que, que você vai esclarecer ao Anderson acerca da responsabilidade penal dele? Pessoal, a palavrinha mágica aqui, a palavra que permite que você resolva corretamente a questão é esta daqui, ó acidentalmente. O Anderson, em nenhum momento, teve a intenção. De atingir o olho da Amanda em provocar uma lesão na Amanda ou mesmo de tentar matar a Amanda, era amiga dele que estava lá visitando. Ele estava com a arma de pressão se exibindo, brincando e acidentalmente dispara. Quando o indivíduo não tem a intenção de produzir o resultado naturalístico, mas este acontece por um descuido, por uma conduta imprudente, por uma conduta negligente ou imperita, do que, que nós estamos falando, pessoal? De crime culposo. O Anderson não tinha a intenção de produzir o resultado naturalístico lesão na Amanda, porém, ele adotou um comportamento extremamente descuidado. Ele estava ali brincando, se exibindo com a arma, ele adotou um comportamento imprudente e logo vai responder a título de culpa. Então, ele pratica, pessoal, lesão corporal culposa. Gabarito da questão 58, letra D, lesão corporal Culposa. Entendido? Vejam só, artigo 129, parágrafo 6, vai tratar da lesão corporal culposa. O artigo 129 é o artigo das lesões corporais e lá nós vamos observar as lesões dolosas, quando o indivíduo tem a intenção de produzir o ferimento, né, o dano à integridade física, e temos as lesões culposas no parágrafo 6. Para fins de tipificação na lesão culposa, pessoal, é indiferente a gravidade do resultado. A gravidade do resultado só vai interessar para a tipificação da lesão dolosa. E aí sim, quando se tratar da lesão dolosa, em que o agente tem o fim de provocar a lesão, eu vou perquirir se é uma lesão grave, gravíssima ou uma lesão leve por exclusão aquilo que não se enquadra como lesão grave nem gravíssima será leve do caput do 129 por exclusão e temos no parágrafo terceiro a lesão corporal seguida de morte pois bem a gravidade do resultado vai interessar para a tipificação da lesão dolosa quando se tratar da lesão culposa pessoal a lesão é culposa em si mesmo não tem que se perquirir qual é a consequência a lesão é culposa ponto final não interessa se grave e gravíssima. Essa gradação só interessa para a tipificação das lesões dolosas. Quando a lesão é culposa, não vai se perquirir para fins de tipificação a extensão da lesão provocada. O que, que pode acontecer? Na individualização da pena. Na dosimetria, aí sim o juiz pode considerar as consequências do crime, mas não vai interessar para fins de tipificação da lesão culposa a gravidade da lesão, certo? Então, por isso é que o item A está errado. Não se fala de lesão corporal culposa grave. Esta classificação aqui se dá apenas para as lesões dolosas, legal? Entendido, pessoal? Vamos então para a nossa próxima questão, questão 59. Considere as seguintes situações hipotéticas. Primeira situação: Gilson praticou em 25 de janeiro de 2022 roubo circunstanciado pelo emprego de arma de fogo. Situação 2: Roberto integrou a associação criminosa ao longo do ano de 2021. Situação 3. Marcelo praticou o crime de homicídio simples em 10 de dezembro de 2022. E situação 4. Vera, em concurso com outros dois agentes, praticou furto qualificado pelo emprego de explosivo que causa perigo comum em 30 de maio de 2020. De acordo com as disposições da lei 8072, a lei dos crimes hediondos, com as modificações feitas pelo pacote anticrime, lei 13964 de 2019, poderão ser condenados pela prática de crime hediondo. E aí, pessoal, quem praticou o crime hediondo? A questão quer saber se você conhece o rol taxativo o rol exaustivo da Lei 8072. A questão está nos perguntando aqui quem praticou o crime hediondo? Então vamos lá. Gilson, 25 de janeiro de 2022, o pacote anticrime já estava em vigor. A vigência foi em 23 de janeiro de 2020. Ele pratica o roubo circunstanciado pelo emprego de arma de fogo. Artigo 157, opa, 57, parágrafo 2. A. Inciso primeiro, né? Se for uma arma de fogo de uso permitido. Então, artigo 157, parágrafo 2 A. Inciso primeiro. Tá no rol dos crimes hediondos o roubo circunstanciado ou majorado pelo emprego de arma de fogo? Sim! O pacote anticrime tornou todos os crimes de roubo praticados com armas de fogo, sejam armas de fogo de uso permitido, restrito ou proibido, qualquer roubo com arma de fogo. É crime hediondo, então o Gilson sim poderá ser condenado pelo crime hediondo. Olha aqui a data, 2022. A vigência do pacote foi em 2020, tá perfeito. Dois, o Roberto, associação criminosa, artigo 288 do Código Penal. A associação criminosa tá no rol dos crimes hediondos, pessoal? Não. O artigo 288 do Código Penal não está. Aqui o examinador quis, né, é, buscar levar você a erro. O que está no rol dos crimes hediondos é a organização criminosa, é a orcrim, é a organização criminosa. Esta sim, da lei 12.850. Quando voltada à prática de crimes hediondos ou equiparados, a organização criminosa voltada para a prática de crimes hediondos ou equiparados é crime hediondo. Mas aqui a associação criminosa, que é o crime do artigo 288 do Código Penal, não está no rol. Então o Roberto não pode ser condenado por crime hediondo. 3. Marcelo, homicídio simples. Homicídio simples, 121, caput. Quando a gente estuda o 121, eu sempre digo a vocês: o homicídio no caput não é hediondo. Será hediondo o homicídio quando? Praticado em atividade típica de grupo de extermínio, ainda que por um único agente, e quando qualificado, qualquer uma das qualificadoras do parágrafo 2. Homicídio simples, homicídio no caput não é hediondo. Então, Marcelo, também tá fora. E por fim, 4, a Vera praticou em concurso de agentes furto qualificado pelo emprego de explosivo, que causa perigo comum em maio de 2020, já estava vigente aqui o pacote, que entrou em vigor em janeiro de 2020, a Vera praticou o artigo 155, parágrafo 4 A. Pessoal, este é o crime de furto hediondo. Crime de furto hediondo, temos? Temos? Qual? Este em que, para se acessar a coisa, para se romper o um obstáculo de acesso à coisa, se utiliza explosivo ou artefato que causa perigo comum. Então, a Vera, junto com outros dois agentes, entrou lá na agência bancária de madrugada. Colocou os explosivos no caixa eletrônico e explodiu o caixa eletrônico. Esse foi o comportamento da Vera. Este é um crime hediondo. Ainda que ela não tenha se valido de violência ou de grave ameaça contra a pessoa, não importa. O crime de furto nesta situação é crime hediondo. Não confundam, tá? Mais uma vez aqui, a questão tinha por objetivo destacar isso para vocês. O roubo. Com idêntico modus operandi, o roubo praticado com o emprego de explosivos ou artefatos análogos que causam perigo comum não foi inserido no rol dos hediondos, possivelmente por um esquecimento, por um lapso do legislador do pacote anticrime. O furto, sim, o roubo com o idêntico modus operandi, não. Então, a partir dessa análise que nós fizemos da Lei 8072. Qual será a resposta aqui, pessoal? Quem vai ser condenado pelo crime hediondo? Letra A, o Gilson, que praticou o roubo circunstanciado pelo emprego de arma de fogo. E a Vera, que praticou o furto qualificado pelo emprego de explosivo. Então, o gabarito é a letra A. Eu tenho que conhecer o rol da Lei 8.072? Sim! Eu tenho que saber quais são os crimes hediondos, e este é o um rol taxativo, é um rol exaustivo, é um rol que não comporta interpretação extensiva ou analógica. Só é hediondo aquilo que a lei 8072 expressamente diz ser hediondo, legal? E temos os equiparados a hediondo, onde é que estão eles? Lá na Constituição, né? Vamos lembrar dos equiparados a hediondos. São os três crimes começados com a letra T. Três Ts: tráfico, tortura e terrorismo. Legal, pessoal? Revisamos os crimes hediondos. Podemos ir para a questão 60. Jéssica estava no ônibus em 26 de setembro de 2022, viajando em pé pelo excesso de passageiros, quando um homem passou por ela ao se dirigir para a porta de saída e no percurso apalpou seus seios de forma não consentida e empreendeu fuga logo em seguida saltando do ônibus. As câmeras existentes no coletivo flagraram a cena. Considerando apenas as informações, pode-se dizer que Jéssica foi vítima de que crime este homem que apalpou, né, com intuito libidinoso, com intuito sexual? Apalpou os seios da Jéssica no ônibus de forma não consentida. Que crime é este, pessoal? Este é o crime previsto no artigo 215A do Código Penal. Marquem aí, artigo 215A do Código Penal: é o crime de importunação sexual. Praticar contra alguém e sem a sua anuência ato libidinoso com o objetivo de satisfazer a própria lascívia ou a de terceiro, pena de reclusão de um a cinco anos se o ato não constitui crime mais grave. Então vejam que este homem se aproveita ali das condições do ônibus, né? Um ônibus cheio, possivelmente ali no horário de pico, e ele passa pela Jéssica, né? E com o intuito libidinoso e sem a anuência dela, ele a palpa com finalidades libidinosas para satisfazer a própria lascívia. Este crime, pessoal, claro, né? É um crime grave. O legislador trouxe este crime para o Código Penal, não se trata mais de contravenção penal, a contravenção penal que nós tínhamos. Foi revogada, tá? Foi revogada, não há que se falar em contravenção penal nesta situação. A hipótese é de crime, é de importunação sexual. E claro, é uma conduta que também não tem o mesmo grau de ofensividade, de gravidade, de um estupro. O estupro é a conjunção carnal ou o ato libidinoso semelhante praticado mediante constrangimento, mediante violência, mediante grave ameaça. Então, é a cópula vaginal, é a cópula anal, é a masturbação, o sexo oral, isso é o estupro. Agora, o um apalpar de partes do corpo, né? A Jéssica estava lá no, col no coletivo, no ônibus, vestida, ele apalpa sobre as roupas, né? Nesta situação, nós vamos ter um crime menos grave, a importunação sexual do 215A. E outra característica importante, pessoal, a importunação sexual não é crime hediondo, diferentemente do estupro do artigo 213, que é crime hediondo. Então, gabarito da nossa questão 60 é a letra C, importunação sexual. É importante você diferenciar. A importunação sexual, do estupro, não é mesmo? Assédio sexual não se cogita porque o assédio sexual pressupõe uma relação de hierarquia, né? É aquele superior hierárquico que vai fazer investidas de caráter sexual é, em face das suas funcionárias, né? Prometendo ali vantagens no emprego ou dizendo que caso, né? A, a secretária, imagine lá. Né, o diretor da empresa que se dirige a funcionária, a secretária, e diz, olha, ou você vai ao motel comigo depois do expediente, ou amanhã você nem precisa vir trabalhar, que você está demitida. Esta é a conduta do assédio sexual. Inclusive, foi cobrado né, o assédio sexual no último exame de ordem, no 36º. Legal, pessoal? Vamos, então, adiante para a questão 61. Fátima, 50 anos, devia... Uma elevada quantia em dinheiro a José, 45 anos, famoso agiota da cidade em que ambos viviam. Em 15 de janeiro de 2020, após cobrar de Fátima o imediato pagamento da dívida, José se aborrece e desfere contra Fátima três disparos fatais de arma de fogo. Os fatos são investigados e o um inquérito policial encaminhado ao Ministério Público que denuncia José. Pela prática de feminicídio, crime previsto no artigo 121, parágrafo 2, inciso 6 do Código Penal. José é preso preventivamente e a família dele o procura como advogado, advogada, para atuar na defesa da causa. Considerando apenas os fatos narrados, o que, que você vai esclarecer para a família do José, que está sendo aí? imputado a ele um crime de feminicídio. O José, agiota, mata a Fátima porque a Fátima lhe devia uma elevada quantia em dinheiro, ela não estava pagando, ele se irrita e mata a Fátima. Pessoal, tem feminicídio neste caso? O feminicídio, vamos nos lembrar, o feminicídio é uma qualificadora do homicídio, está lá no rol do parágrafo 2 do 121. Mas não é todo e qualquer homicídio contra a mulher que vai receber a qualificadora do feminicídio. É preciso que a gente analise o parágrafo 2A do 121, que traz as circunstâncias que permitem a incidência da qualificadora do feminicídio. Quais são estas circunstâncias? Nós temos lá no parágrafo 2A: considera-se que há razões de condição de, do sexo feminino quando o crime envolve violência doméstica e familiar e menosprezo ou discriminação à condição de mulher. Nesta situação envolvendo a Fátima e o José, há um contexto de violência doméstica e familiar? Eles eram familiares? Conviviam no espaço doméstico? Tinham relação íntima de afeto? Não. Não há nenhum fator aqui que atraia a lei Maria da Penha. A definição de violência doméstica e familiar está lá na lei Maria da Penha. E nós não temos nenhuma relação doméstica, familiar, nem íntima de afeto, relacionamento amoroso entre Fátima e José. Então não tem o inciso primeiro. E o inciso segundo? Menosprezo ou discriminação à condição de mulher. O José matou a Fátima porque ele menosprezava, ele estava ali. Né, tratando a Fátima de forma desigual por ela ser mulher ou porque ela devia uma quantia? Vejam, a motivação do crime, pessoal, a razão de ser do crime não está ligada ao fato da Fátima ser mulher, é porque a Fátima devia o dinheiro ao agiota fosse o devedor um homem possivelmente o crime teria acontecido da mesma forma então o fato de ser mulher não foi determinante para a prática do crime então não há que se falar em qualificadora do feminicídio aqui em relação a José o crime pode ser qualificado por outra uh, qualificadora do parágrafo segundo pela futilidade pode pode há uma, uma um, aí uma uma questão bastante né, desproporcional entre matar alguém né, e por conta de uma dívida. Nós, nós temos aí uma desproporcionalidade, uma mesquinharia envolvida. Então, eu acredito aqui que não tenha ficado dúvida para vocês de que este fato envolvendo a Fátima e o José não é feminicídio, porque não estão atendidas as condições do parágrafo 2A do 121. Logo, o gabarito está aí na tela para vocês é a letra B. A denúncia contra o José está equivocada, pois o homicídio não pode ser qualificado como feminicídio, já que Fátima não foi morta por razões e condições do gênero feminino. Não tem violência doméstica e familiar contra a mulher, não tem menosprezo ou discriminação, né? O crime aqui é contra a vida, certo? É um crime contra a vida, é homicídio, mas não se enquadra na qualificadora do feminicídio. Legal, pessoal? Muito bem. Vamos então agora para a próxima questão, a de número 62. Aí na tela para vocês. Armando e Bruno desejam a morte de Carlos e ambos sem saber a intenção do outro e sem combinação prévia. Olhem só que informação importante sem saber da intenção do outro e sem combinação prévia. Atiram contra a vítima quase ao mesmo tempo, com revólveres calibre 38. Então eles usam inclusive o mesmo revólver, a mesma arma de fogo. Carlos morre em decorrência de um dos disparos que o acerta fatalmente no peito. O outro tiro, conforme verificado em exame pericial, atingiu a vítima de raspão Apesar dos esforços investigativos, não foi possível identificar a autoria do tiro mortal, pois as armas utilizadas eram idênticas. Na situação hipotética, Armando e Bruno podem responder criminalmente. E aí, pessoal, o Armando e o Bruno, eles. Isoladamente, cada um deles com a sua própria intenção, sem conhecer o outro, sem combinar nada com o outro, sem nenhum tipo de vínculo subjetivo ou psicológico, cada um deles quer matar o Carlos. E, para tanto, cada um deles está ali com o revólver calibre 38. Disparam contra o Carlos. O Carlos falece em razão de um dos disparos, mas a perícia né, não consegue constatar de qual. Revólver saiu o disparo fatal se do revólver de Armando ou de Bruno, afinal de contas eram revólveres idênticos. E aí nessa situação, pessoal, por qual crime ou quais crimes vão responder estes indivíduos? Vejam vocês, esta questão retrata a chamada autoria colateral incerta ou autoria parelha. Não há, não há concurso de agentes. A questão aqui deixa muito claro: eles não estavam vinculados subjetivamente, não sabiam da intenção do outro, não haviam combinado nada previamente. Então, embora ambos buscassem o mesmo resultado, eu não posso imputar o resultado morte a eles, por quê? Porque eu não sei quem deu o disparo fatal. E vige no direito penal o princípio constitucional né, da da presunção de que eu não posso ali imputar o crime ao indivíduo se eu não tenho certeza da autoria indúbio pro réu, não é mesmo? Então, como não foi possível saber quem foi o autor do disparo fatal, eu devo fazer a denúncia e condenar estes indivíduos depois, claro, né, de passarem pelo júri, enfim, pelo homicídio Tentado. Por quê? Porque, de acordo com a nossa teoria finalista, as pessoas respondem pelos crimes, pelos seus atos, pelas suas condutas, na medida da sua intenção. Ambos queriam matar, certo? Ambos tinham o dolo de matar. Um deles matou, mas eu não sei quem. Se eu não posso imputar o resultado morte a um deles, nem aos dois, o que eu vou imputar então? A tentativa de homicídio. Esta é a resposta da minha questão, letra D. Ambos, Armando e Bruno, respondem por homicídio doloso tentado. E não há, não há concurso de pessoas. Se eles estivessem combinados ali, conluiados, e aí o Armando e o Bruno diz, dizem um para o outro: "Olha, eu fico num ponto do prédio, você fica no outro, quando o Carlos passar, a gente atira, para ter mais chance de acertar e matar ele." Aí não havia dúvida alguma. Se um dos disparos acerta e mata, os dois, por estarem vinculados subjetivamente, respondem pelo homicídio consumado. Não importa de quem saiu o disparo fatal, já que eles estavam ali vinculados subjetivamente com este objetivo. Mas aqui nessa questão, nós não estamos falando de concurso de agentes. Nós estamos falando de autoria parelha ou autoria colateral incerta. Não tem concurso de agentes e como não é possível saber de quem partiu o disparo fatal, em homenagem ao princípio da dúvida em favor do réu, indúbio pro réu, eu não posso imputar o homicídio consumado a qualquer um deles, porque eu poderia incorrer numa tremenda injustiça. Então eu vou imputar a eles o homicídio tentado ou tentativa de homicídio. Legal? Então Letra D, o gabarito da nossa questão 62, ambos respondem por homicídio tentado. Legal, pessoal? Vamos então para a nossa última questão de hoje. Em dezembro de 2022, em hospital público, Mário, médico concursado da Secretaria Estadual de Saúde, exigiu para si de Alice a quantia de R$ mil reais para realizar na paciente Maria, mãe de Alice, uma endoscopia necessária para o correto diagnóstico e tratamento. Mário alegou que o sistema de saúde público estava sobrecarregado e que o valor permitiria a Maria passar na frente de outros pacientes que aguardavam na fila a realização do exame. Inconformada, Alice se dirigiu à direção do Hospital Público, narrou o ocorrido e disse que jamais pagaria a quantia por um exame que deveria ser fornecido gratuitamente. Na condição de advogado, você é consultado pelo diretor do hospital acerca da conduta do médico, Mário. E diante dessa situação hipotética, este médico no Hospital Público, médico concursado da Secretaria Estadual de Saúde, portanto, este médico é um funcionário público para fins penais. Ele responde por qual crime, pessoal? Que crime é este em que o médico no SUS, no hospital do Sistema Único de Saúde exige uma quantia em dinheiro da familiar para realizar o exame na mãe? Pessoal, este é o crime de concussão. Concussão, artigo 316 do Código Penal. Exigir. Olha o verbo nuclear aqui. Exigir. Olhem aqui a questão. Exigiu. Exigir para si ou para outra, indireta ou indiretamente, ainda que fora da função ou antes de assumi-la, mas em razão dela, vantagem indevida. Olhem só como se encaixa perfeitamente a conduta do médico Mário nesta descrição típica ele exige da Alice a vantagem indevida de cinco mil reais em razão da função que ele exerce de médico no hospital público para que a mãe da Alice se submetesse ao exame e mais rapidamente furasse a fila vejam só pessoal no instante em que o médico Mário funcionário público para fins penais artigo 327 do Código Penal no momento em que ele faz a exigência, a concussão já se consuma, independentemente da Alice aceitar ou não pagar aqueles 5 mil reais. No momento em que fez a exigência, já se consumou o crime, a concussão é crime formal, independentemente da efetiva realização do exame ou do efetivo pagamento. Então, quando o diretor do hospital liga para você, o que, que você vai dizer para ele? O médico praticou concussão consumada vá até a delegacia de polícia, registre lá a ocorrência, porque este médico praticou crime, ele é funcionário público para fins penais, pessoal. Este médico não poderia ter feito esta exigência indevida no âmbito do hospital público, exigir quantia em dinheiro para que a paciente se submetesse a exame. Isto configura concussão e concussão consumada. Então, o gabarito da nossa Última questão, a 63, é a letra C. O Mário praticou concussão consumada. Legal, pessoal? Muito bem, chegamos ao fim das questões de direito penal. Fizemos aqui a nossa correção. Muitas condutas nós estudamos aqui hoje, revisamos. Temas sempre cobrados no exame de ordem. Fiquem ligados, pessoal. Espero que tenha sido aí um momento de aprendizado, um momento proveitoso para todos vocês. Muito obrigada pela atenção, pela confiança, por estarem aqui conosco neste domingo. Um forte abraço e até a próxima. Tchau, tchau. Olá, meu povo maravilhoso! Tudo bem com vocês, professora Ana Paula Blasucci? Vamos fazer a correção de direito constitucional. Boa tarde para todo mundo que está ao vivo: Ramini, Carla, Dami, Gleice, Nívia, Jussiane, Emanuel, Maíra, Carla, Luciana, meu. Povo, tudo bem com vocês? E aí? Como que vocês foram na matéria de Direito Constitucional? O que que vocês acharam? Acertaram quantas questões? Vamos lá fazer a correção aqui agora. Bom, a primeira questão que eu trouxe mostrar aqui para vocês é, ela envolve processo civil, constitucional e internacional, tá? Então tem peso 3. Essa questão de número 11, eu já falei algumas vezes sobre ela. E aí, é, eu quero falar mais uma vez. Pode ser que caia em qualquer matéria de constitucional, ou processo civil ou internacional. Vamos lá, vejam só. O município Alfa celebrou uma parceria com o Japão. Então, município e Japão. Visando ao desenvolvimento de programa esportivo formador de atletas de alto rendimento, direcionado às crianças de baixa renda. Por ocasião da prestação de contas, o Japão entendeu que os recursos que repassaram não foram empregados por Alfa, na finalidade a que se destinavam, o que levou o Estado estrangeiro a contratar um advogado para que ajuizasse uma ação, de modo que o município devolvesse os valores. Que não foram aplicados regularmente, ok? É, considerando os termos dessa narrativa de balizamento, cadê? Oferecidos pela ordem constitucional, a ação deve ser ajuizada perante. Meu povo, olha só. A resposta aqui era juiz federal com recurso ordinário para o STJ. Tá? Então não era STF, não era o STJ, não era com recurso ordinário para o STF. A resposta era letra D. E aí eu vou explicar agora para vocês. Atenção porque isso daqui é importante. Quando existe um conflito entre um estado estrangeiro, por exemplo a China, o Japão ou organismo internacional... Versus União, Estados, DF, Territórios. A resposta é Supremo Tribunal Federal. Então, um conflito entre o Japão e a União, STF, quem julga. Um conflito entre a União e o Estado de Goiás, STF, quem julga. Um conflito entre é, o Japão, né? E o DF? STF, quem julga? Um conflito entre o Japão e territórios? STF, quem julga? Então, conflito entre Estado estrangeiro ou organismo internacional versus União, Estados, DF e territórios, quem vai julgar é o Supremo Tribunal Federal. Quando falar que é município, município, que foi o caso, não foi? Município, ó. Ou pessoa residente ou domiciliada no país. Blasucci está brigando com a China. Né? Aqui. Ok? Vejam: se for entre Estado estrangeiro ou organismo internacional versus municípios ou pessoas residentes ou domiciliadas no país, a resposta, bebê, é justiça federal. Justiça Federal. Pronto, essa é a resposta. Então, existe um conflito entre a China e a Blasucci. Justiça Federal quem vai julgar. Existe um conflito entre a China e o município de Caldas Novas, por exemplo. É o a Justiça Federal quem vai julgar. Justiça Federal. Aí, se perguntar em prova, se for recorrer, qual é o recurso cabível? O recurso cabível não vai ser apelação aqui. Ai, professora do céu, eu sempre é, é, tinha dificuldade, eu aprendi que de sentença cabe apelação. Por que, que aqui não é apelação? Porque não é, não é. Aqui vai ser rock. porque a Constituição quis assim, ok? Então, daqui da sentença do juiz federal, caberá rock ao STJ, tá? Então, da decisão do juiz federal, caberá roque ao STJ. Decora desse jeito que você acerta a questão. Então, voltando à questão aqui: o município versus o Japão. A, o juiz federal quem julga e com recurso ordinário para o STJ. Resposta letra D. De Deus os ajude. Tá então justamente no artigo 109 segundo e 105 segundo da Constituição, só decorar desse jeito, anota essa tabelinha aí, beleza? Continuando, próxima questão: Pétria, que é justamente a minha gata, né? Gente, vocês têm noção do que é danada? Não, coloquei aqui no simulado. Pétrea nasceu no território da Bélgica. É a época em que seu pai, brasileiro, ali atuava em uma indústria privada de conectores eletrônicos. Sua mãe era belga. Considerando que Pétria foi registrada apenas perante o órgão competente belga, não perante uma repartição brasileira, ela é considerada. Gente, olha só. A Pétria nasceu na Bélgica. O seu pai... Brasileiro. Só que ele não estava a serviço do país, então ela não é brasileira nata automático, tá bom? Se ele estivesse a serviço aqui do Brasil, da República Federativa do Brasil, aí sim ela já seria nata automaticamente, ok? O que mais? Sua mãe era belga, ok. Considerando que Petra foi registrada apenas perante o órgão competente belga, não perante uma repartição brasileira, ela é considerada. Pessoal, deixa eu explicar para vocês aqui. Existe um ditado assim ó, filho de peixe, peixinho é. Já ouviram esse ditado? Pensa assim em relação à nacionalidade, hoje é muito difícil que um filho de brasileiro seja pátria Por quê? Tem todas as condições dele ser brasileiro. Um primeiro exemplo, se o pai ou a mãe estiverem a serviço da República Federativa do Brasil, já é brasileiro nato. Já é brasileiro nato. Pronto, não tem discussão. Segundo ponto: o pai e a mãe foram, para, por exemplo, para os Estados Unidos é, para ter um neném lá. Não foram a serviço da República Federativa do Brasil. A mãe é uma cantora. Exemplo: a Simone, né, que teve a filha dela, a Zaya lá nos Estados Unidos, a Karina Bach que teve seu filho rico lá nos Estados Unidos, eu sou babado, viu? E aí, o que, que acontece? Não estão a serviço da República Federativa no, do Brasil, mas quando os bebezinhos nascem, já registram em uma repartição brasileira competente. Pronto, já é nato. Só que às vezes os pais não estão interessados em registrar o neném na repartição brasileira competente. Só que só por ser filho de brasileiro, quando ele tiver aí mais de 18 anos, se ele vier ao Brasil e residir aqui, ele pode optar pela nacionalidade brasileira e vai ser brasileiro nato. Pode ser presidente da república, né? Se tiver mais de 35 anos, pode ser presidente do Senado, pode ser presidente da Câmara, porque o fato dele ter um pai brasileiro já torna possível que ele seja brasileiro nato deu para entender filho de peixe peixinho é filho de brasileiro brasileirinho será mas nós temos que ver as condições então vejam só se aqui na na questão necessariamente ele estivesse a, a serviço da República Federativa do Brasil já seria nato tá mas não foi o que aconteceu se ele fosse re, se ele tivesse aqui é, tivessem feito o registro dele quando ele nasceu numa, aqui no caso, né, do órgão competente brasileiro, ou seja, na repartição brasileira competente, já seria nato, mas isso não aconteceu. O que, que acontece agora? Vamos lá. Agora, quando ele estiver, né, com mais de 18 anos, ele vem ao Brasil, reside e vai optar pela nacionalidade brasileira. E vai conseguir ser brasileiro nato, certo? Então, vamos lá. Estrangeira. Errado. A Petra não vai ser estrangeira nem naturalizada, não, ela é filha de brasileiro. B. Brasileira nata. Já que seu pai era brasileiro se encontrava em território belga a trabalho. Errado. Seria automático se ele estivesse a serviço da República Federativa do Brasil. C. Estrangeira. Não, é, mas caso venha residir no território brasileiro e Faça opção a qualquer tempo após atingir a maioridade pela nacionalidade brasileira, vai adquirir em caráter Resposta, letra C. Tá? D. Estrangeira, mas pode adquirir a nacionalidade em caráter nato caso a requer em território belga perante repartição consular brasileira no ano seguinte à maioridade. Não, gente. Aqui era quando nasceu. Nasceu, o pai vai lá e registra em uma repartição brasileira competente. Ou então a mãe registra numa repartição brasileira competente. Se não registrou, é só após a maioridade. É uma situação aí que é personalíssima, tá? E aí ela vai adquirir em caráter nato. Logo, a resposta correta <laughs> letra C, linda linda essa questão, né? Muito boa, que ela pode cair tanto em internacional quanto em constitucional. Beleza? Fechamos. É justamente isso daqui, ó. Artigo 12, primeiro. Caroline, e se a mãe for brasileira e o pai não? Do mesmo jeito, basta um. Basta um ser brasileiro, tá? Pode ser a mãe ou pode ser o pai. Mesmo raciocínio. Vamos lá? Natos os nascidos no estrangeiro, de pai brasileiro ou de mãe brasileira, desde que sejam registrados em repartição brasileira competente ou venha residir na República Federativa do Brasil e façam a opção em qualquer tempo depois de atingida a maioridade pela nacionalidade brasileira. Então a resposta correta letra C. Fechamos. Questão 13. Tício foram eleitos em 2022, respectivamente presidente e vice-presidente da República. Ocorre que em outubro de 2023 Ambos vêm a falecer em trágico acidente aéreo. Marque a alternativa correta de acordo com a Constituição. Gente, olha só. Nos dois primeiros anos, nos dois últimos anos, se existir vacância dupla do presidente e do vice, nós vamos ter novas eleições no país. Se esse acidente ocorreu, nos dois primeiros anos, o que que nós temos? Nós temos aqui eleições diretas. Feita pelo povo, eu, você, né? Nossa família, briga, confusão, tá? Baixaria tudo ao mesmo tempo. Volta a votar. Isso se faz no prazo de 90 dias. Se isso acontecer nos dois primeiros anos, se acontecer nos dois últimos anos do mandato presidencial, nós teremos as chamadas eleições indiretas feitas pelo Congresso Nacional. É o Congresso Nacional quem vai decidir no prazo de 30 dias. Vamos lá? Como é que aconteceu nos dois primeiros anos? Face a eleição 90 dias depois de aberta. A última vaga, ok? Pessoal, aqui nós vamos ter que fazer uma modificação do gabarito, certo? Letra A, meu Deus do céu. Letra A, por quê? far se eleição 90 dias depois de aberta a última vaga. Quem errou por causa do gabarito? Professor, ô oh, professora! Perdão, pessoal. Bom, que eu vou fazer essa retificação aqui agora, tá? Aqui letra A de amor. A a a, OK? B. Por quê? Porque isso daqui aconteceu nos dois primeiros anos. Certinho? Vamos fazer essa retificação, retificando, retificando. Resposta letra A. Far se A Eleição 90 dias depois de aberta a última vaga. Letra B: deve ser realizada eleição pelo Congresso Nacional em 30 dias. Errado, deve ser realizada a eleição pelo Congresso Nacional em 90 dias. Errado. Assume a presidência da República o presidente do Senado até completar. Não, não, não. Erradíssimo. Então, resposta: letra A. Vamos retificar aqui, certo? Aí é o seguinte, pessoal. Eu não sei se vocês se lembram. Tem a música assim: Ó, Oi, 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 Já viram? Ouviram essa música aí? A gente vai pensar assim: Dois, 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 dois. Nos dois primeiros anos a eleição é direta, nos dois últimos anos a eleição é indireta. Pronto, não terminei a música não terminei a música é uma música inacabada nunca finalizei mas eu quero que vocês se lembrambro 22 22 22 222 nos dois primeiros anos eleição direta nos dois últimos anos eleição indireta nos dois primeiros anos 90 dias nos dois últimos anos 30 dias 22 22 22. Tá bom? Fechamos? Então, letra A, letra A. 14. A Constituição Federal foi responsável por elencar competências legislativas e administrativas aos diversos entes da federação, de acordo com o âmbito de interesse. Nesse sentido, conforme previsto constitucionalmente. A competência para legislar sobre proteção e tratamento de dados pessoais compete. Pessoal, vejam só: nós temos aqui legislar sobre proteção e tratamento de dados pessoais. Isso vai cair em prova, viu? Competência privativa da União. Competência privativa da União, ok? Então. Quando eu falo de tratamento é, de proteção e tratamento de dados pessoais, decora, isso vai cair em prova, isso não apareceu, isso é novidade, isso vai cair em prova, aí eu vou marcar concorrente, aí você erra. Você tem que marcar que proteção e tratamento de dados pessoais, a competência ela é privativa da união. Privativa da união. Perfeito? Vocês estão falando de constitucional aí? Olha, o meu VADMECO saiu, pessoal, essa é última edição. Quem for para a segunda fase comigo, o VADMECO de, de Direito Constitucional, que vai aprová-los na segunda fase. Fechamos? Resposta letra A. Olha aí. Compete privativamente à União legislar sobre proteção e tratamentos de dados pessoais. Continuado. Fale no ocupante de cargo de provimento efetivo no município de Santa Helena de Goiás. Foi eleito e tomou posse no cargo de prefeito. À luz da sistemática constitucional. O que que acontece? Pessoal, é, no caso do prefeito, ele tem que se afastar. Prefeito. Ele tem que se afastar. E... Pode optar pela remuneração. Então, se eu sou, por exemplo, analista do TRT, virei prefeita, o que, que tem de diferente em relação aos demais? É porque aqui eu posso optar pela remuneração. Eu posso optar. Necessariamente eu tenho que me afastar, viu? Eu tenho que me afastar. O único que vai admitir aí cargo político que se acumule com o cargo público é no caso do vereador. No caso do prefeito tem que se afastar sim, só que pode optar. Então vamos lá? Poderá acumular o cargo no município com mandato eletivo desde que haja compatibilidade de horários. Errado. Não pode acumular. Letra B. Exercerá um mandato eletivo de prefeito, mas pode optar pela remuneração. É isso, o prefeito opta, ó. É só você lembrar assim, ó. O prefeito opta, o prefeito opta. Certo? Se será exonerado, corta e ficará afastado do cargo do município sem receber a remuneração durante o exercício do mandato. Errado, ele pode optar Resposta letra B, ok? Artigo 38 da Constituição Federal. Ao servidor público da administração direta, autárquica e fundacional, no exercício do mandato eletivo, aplicam-se as seguintes disposições: investido no mandato de prefeito será afastado necessariamente, não pode acumular, viu? do cargo, emprego ou função, sendo-lhe facultado optar pela sua remuneração. O prefeito, vamos escrever assim, ó, que, que ele faz? O prefeito optar. Pronto. Ele pode optar pela remuneração. Continuando. 16. A Constituição da República Federativa do Brasil dedicou um capítulo específico aos direitos e deveres individuais e coletivos. Considerando a funcionalidade da Constituição e a natureza das normas constitucionais afetas a essa temática, assinale a é incorreta. Letra A. É livre a manifestação do pensamento sendo vedado o anonimato. Certo, é livre a manifestação do pensamento. Só que veda-se o anonimato. Aos litigantes em processo judicial administrativo e os acusados em geral são assegurados o contraditório e a ampla defesa, ok? Certinho? Em conformidade com o 55 da Constituição. C. A lei considerará crimes inafiançáveis e insuscetíveis de graça ou anistia, o TTTH, tortura, tráfico ilícito de entorpecentes, terrorismo, Hediondos TTTH não tem graça, não, ok? Por eles respondendo os mandantes, os executores e os que podendo evitá-los se omitirem. Corretíssimo. Nós temos que nos lembrar do seguinte: são inafiançáveis e imprescritíveis. Ração: racismo e ação de grupos armados. São inafiançáveis e insuscetíveis de graça ou anistia. TTTH, tortura, terrorismo, tráfico e hediondas. A ah, U, -u, -u, -u late ração, cachorro, late sem prescrição. A ah, U, -u, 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 -u. TTTH, cachorro, não tem graça, não. TTTH não tem graça, é suscetível de graça ou anistia. Então, está correta, letra C, está perfeita, não é para marcar. Letra D, são gratuitas as ações de habeas corpus e mandado de segurança. Opa, erradíssimo, pessoal. Gratuito se começar com H, gratuito. OK? Se começou com M não é gratuito. Então, o habeas corpus, o habeas data são gratuitos. O mandado de segurança, o mandado de injunção não são gratuitos. Começou com H é gratuito. Começou com M tem que pagar. Começou com H é gratuito? Começou com M tem que pagar, tá bom? Perfeito? Então tem que marcar a letra D, porque o mandado de segurança não é gratuito. Continuando. Aqui todas as fundamentações, tá? Última questão. A decisão do Tribunal de Justiça do Estado X eu vou aproveitar e deixar o meu Instagram para vocês. Sigam-me lá, pessoal. Muitas coisas interessantes, né? Tem as músicas para vocês memorizarem, os macetes, tudo é lá. Ó. Arroba Sigam-me. A decisão do TJ do Estado X contrariou expressamente a orientação da súmula vinculante 6. Ao decidir que viola a Constituição o estabelecimento de remuneração inferior ao salário mínimo para as praças prestadoras de serviço militar inicial. Nesse caso, a medida constitucional devida perante o STF pessoal quando viola súmula vinculante caberá o que? Reclama são toda todo simulado eu coloco uma questão dessa a banca adora então quando violar súmula vinculante você não vai colocar mandado de segurança você não vai colocar ação popular você não vai colocar adi você não vai colocar nada disso violou súmula vinculante independente da súmula pode ser a súmula vinculante 2. Que fala que é inconstitucional lei estadual que disponha sobre consórcios e sorteios, bingos e loterias. Pode ser a súmula vinculante de número 5, que fala que a falta de defesa técnica por advogado não ofende a Constituição. Pode ser a súmula vinculante 6, que fala que as praças prestadoras de serviço militar inicial podem receber o valor ao salário mínimo. Pode ser a súmula vinculante de número 37. Que fala que o judiciário não pode aumentar a remuneração dos servidores públicos. Pode ser a súmula vinculante 44, que fala do psicotécnico, somente por lei se pode exigir. Pode ser a súmula vinculante 55 que fala justamente que o servidor aposentado não tem direito à limitação, não importa, pode ser a súmula vinculante 1 2 3 4 5 55 seis não importa. Se violar súmula vinculante, você vai fazer assim, prova, ó. Tan, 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 tan. Você tem a resposta. Tan, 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 tan. O que é tan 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 tan? tan, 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 pensa só. Se aqui tivesse a tecnologia de um TikTok, né, apareceria aqui agora, ó. Violou súmula vinculante, caberá re Reclamação. Viram? Reclamação. Reclamação constitucional. E aí você arrebenta nessa questão. Meu povo, finalizamos nossas questões de direito constitucional. Lembrando que a reclamação tem previsão no artigo 103a, parágrafo 3. Espero que vocês, vamos colocar a resposta aqui? Aqui, letra B, né? Reclamação constitucional. Espero que vocês tenham se saído bem em direito constitucional, mas se não saíram, nós conseguimos fazer aqui a, a revisão dos principais assuntos. Né? Nós temos muita coisa em constitucional, então às vezes realmente nossa cabeça não consegue gravar tudo, mas eu tento fazer o possível e impossível para que vocês memorizem os assuntos de direito constitucional, para que os estudos se tornem mais leves e para que vocês tenham êxito. Isso daí é o nosso principal objetivo aqui no Gran Cursos, tá bom? Muitíssimo obrigada mais uma vez. Que Deus abençoe a vida de vocês, os estudos. Estamos juntos aí e eu aguardo vocês, né, no próximo simulado, tá bom? Tchau, tchau, pessoal. Olá, meu povo. Tudo bem com vocês? Então, mais um dia dissimulado e a gente aqui feliz da vida, né? Por poder estarmos juntos hoje, maravilhoso. E deixa eu te perguntar, como é que vocês estão aí, hein? Me conta. Eita que civil foi a decepção. Bora, é a marca de um carro, bora. Ai, meu coração, socorro, Deus. E aí, Brasil? Vamos, agora civil. O que vocês acharam de civil? Pegou pesado, em prof? Vocês estão percebendo que eu tô pegando pesado ultimamente com vocês, que é para o povo estudar. É para estudar porque... <laughs> o povo do Rio de Janeiro. Gostei muito. Não, fui mal. Vai dar certo. Nem estou cansada, mas aguenta até a correção da última disciplina. Vai aguentar sim. Fui péssima, fui mal. E é isso. Eu quero que você mande mal no simulado. Você sabe por quê? Porque você vai aprender. O tema que você erra é o tema que você aprende e você nunca mais esquece. Tenho dito. Bora para questão número 35? Então vamos lá! Olha lá direto no nosso material. Olha aqui, Sônia e Diógenes tiveram um casamento frutuoso por muitos anos. Casaram-se em 1999, sob o regime supletório de bens, à época. Ah, professora, você foi má. Você foi má. Fui. Sabe por quê que eu fui má? Porque em 1999. Qual que é o, o código vigente? Código Civil de 1916. No Código Civil de 1916, qual era o código? Ou qual era o bichinho aqui, o, o regime de bens, supletório, regra? Comunhão universal. Chupa, Brasil. Comunhão universal. Eu nem era nascida ainda. Palhaçada. Regime da comunhão universal era o regime supletório da época. Contudo, em 2018 resolveram se divorciar. Mas como estavam muito magoados um com o outro, fizeram um divórcio sem, contudo, promover a partilha de bens. Em 2023, Sônia decide se casar com Marcela e assim o fazem sem determinar por escrito o regime de bens. Considerando o caso em tela e as regras pertinentes, marque a alternativa correta, tá? Gente, deixa eu te contar aqui uma parada aqui de boa de boa. Código de 1916 teve vigência até o ano de 2003, tá? O Código Civil de 2002 teve o período de vacácio leges de um ano, então ele passou a ter vigência em janeiro de 2003, ponto. O regime de bens que hoje, no Código de 2002, é a regra, é a comunhão parcial de bens. Então, se as pessoas casam sem escolher um regime diferente, comunhão parcial de bens. De boa? Beleza. Agora, quando a gente está diante do regime da comunhão universal de bens, hoje, a gente tem que escolher. A gente tem que fazer o pacto antinupcial. Mas, sob a vigência do, do Código de 1916, que teve vigência a de 1917, até 2003, se você casasse e não mencionasse qual regime você estava escolhendo, escolhendo, o regime era da comunhão universal de bens. Outra informação importante que dá para extrair dessa questão. Quando a gente tem o divórcio, obrigatoriamente, quando eu faço o divórcio, obrigatoriamente, quando eu faço o divórcio, eu preciso fazer partilha de bens? Não, ninguém é obrigado. Você pode se divorciar e deixar para fazer a partilha de bens depois, tá? Não tem problema. Agora, eu posso me casar? Posso casar. Eu posso casar. Divorciado eu posso casar. Mas se você não resolveu a partilha de bens do casamento anterior, não tem como você ter paz e tranquilidade no regime de bens do casamento novo. Você obrigatoriamente vai ter que casar no regime da separação obrigatória de bens, porque você está sob a incidência de uma causa suspensiva. Quais são as causas suspensivas? Aquelas estampadas no artigo 1523. Então, quando ele falou aqui, ó, que Sônia decide se casar com Marcela, Assim o fazem, sem determinar por escrito o regime de bens. Fica parecendo que quando você é, decidiu aqui sem determinar o regime de bens, fica parecendo que é a comunhão parcial de bens. Só que não. Quando ela não fez, não fez a partilha, ela vai estar sob uma causa suspensiva. Então, portanto, ela tem que casar no regime da. Como em, da, no regime da separação obrigatória de bens, tá? Então, aqui a gente marca a letra C. Sônia, no segundo casamento, encontra-se em condição é, suspensiva, tá? Do casamento, não podendo é, optar pelo regime de bens neste casamento, obrigatoriamente será um regime de separação obrigatória de bens, tá bom? Se ela tivesse feito o divórcio. A, com a partilha de bens aí sim estava tudo bem tudo certo ela poderia estar sob a égide da comunhão parcial de bens tá bom tudo bem beleza show de bola então se viu, foi de longe a mais pesada da prova oh meu deus aí deixa eu te falar você errou essa questão você vai cair no peguinha serve de ver cobrar não vai eu quero que você erre no simulado porque você errar no simulado, tu errou. Só no simulado, não erra na FGV. E é isso que eu quero. Beleza? Então, questão 35, show de bola. Questão, bichinha aqui, 36. Seu coisinha da Silva, ó, botei até aqui pra vocês, tá? As causas suspensivas do 1523, 1641, tá? Vamos lá. Seu Coisinha da Silva é dono de uma propriedade rural que possui divisa com a propriedade de Dona Clotilde. As propriedades são separadas por um rio e de uma margem à outra do rio há um espaço de dois quilômetros, aproximadamente. Contudo, com o tempo, o álvio foi abandonado. Gente, o que é o álvio abandonado? Olha aqui, ó. A gente tem o rio passando aqui no meio. Deixa eu desenhar aqui embaixo. Desenhar aqui, ó. O rio passa aqui no meio, tá vendo? Do lado de cá, tem a casa da dona Clotilde. Do lado de cá, casa do seu coisinha. Tudo bem? Aí, aí o que que a gente tem aqui? O óvio foi abandonado. Quando o óvio é abandonado, é porque o rio vai secando. Ele tá dizendo que de uma ponta a outra aqui, ó, tem mais ou menos dois quilômetros. Se o rio vai secando, a gente tem. A questão de passar uma linha imaginária no meio, o rio secando, ele vai aqui, ó, acrescer a propriedade de cada um pela metade. Então, vai aumentar um quilômetro pra cá e um quilômetro para cá, ok? E, contudo, com o tempo, o alvio foi abandonado, secando por completo. Abandono de alvio é o rio secando. Quando ele vai secando, ele não seca para fora, né? Ele vai secando para dentro, assim, diminuindo. Acabou a última gota de água, divide ali no meio o rio. Metade da propriedade vai acrescentar a Dona Clotilde, metade da propriedade vai acrescentar o seu coisinha. Ah, o local deu lugar a um mangue bastante frutuoso. Eu gostei muito dessa palavra frutuosa, né? Nesse modo. Considerando o caso narrado, marque a alternativa correta. Olha o que, que eu coloquei aqui para você, o 1.252. O alvo abandonado de corrente pertence aos proprietários ribeirinhos das duas margens, sem que tenham indenização dos donos dos terrenos por onde as águas abrirem novo curso, entendendo é, que os, os prédios marginais se, tendem até, se estendem até o meio do alvo. Então o que, que a gente marca aqui? Letra B de bolinha. Só que eu quero que você é, continue aqui, Observando comigo a letra A, a área correspondente ao leito seco pertence ao Poder Público. Errado. Nada a ver. Poderá tomar para si a propriedade da terra o proprietário ribeirinho que indenizar primeiro a fazenda pública local? Claro que não, porque não é do Poder Público. Será o novo proprietário da terra seca aquele que primeiro a ocupar? Claro que não. Quando acontece essa, esse é, o leito do rio que vai secando, o proprietário Vai exatamente ser. É, o proprietário ribeirinho ali daquela terra vai ser o proprietário até a margem do meio, tá? Uma linha imaginária no meio. Belezura? Show de bola! Então, questão 36, letra B. Fala aí pra mim se você foi mais tranquilo nessa questão. Tá? Vamos lá, questão 37. Cristina Cristine tem um amor muito grande por plantas. E decidiu entupir o apartamento com vasos e jarros de variadas plantas. Os vizinhos estão bastante incomodados com o fato de que ela, moradora do oitavo andar, vem colocando inúmeros vasos no parapeito da varanda. Que não tem a porra da tela de proteção, tá? É, o condomínio já notificou a Cristina, mas ela sempre ignora o pedido condominial para retirar as plantas do parapeito. Em um domingo de manhã, um jarro caiu e atingiu a, criança, a cabeça de um morador que, por sua vez, morreu na hora. Considerando a regra, as regras aplicáveis ao caso, marque a alternativa correta. Gente, questão cativa de prova da OAB. Caiu a planta lá embaixo. Qual o artigo que a gente aplica? Olha lá, olha lá. 938, aquele que habitar o prédio ou parte dele responde pelo dano proveniente das coisas que dele caírem ou forem lançadas. A gente sabe que a responsabilidade aqui é o quê? Objetiva, tá? Então quem vai responder? A mulher. A mulher vai responder. Cristina Cristine responde de forma objetiva. É, marca a alternativa correta. A responsabilidade de Cristina é subjetiva? Claro que não. É objetiva, ou seja, ela responde independentemente de culpa, tá? A responsabilidade civil, neste caso, é do condomínio, que por sua vez responderá objetivamente. Também errado. A gente só, nessas questões do, da coisa que cai do condomínio, a gente só aciona o condomínio. Se não for possível identificar de onde a coisa caiu, tá? Se a coisa cai e não tem como saber de onde ela caiu, o condomínio responde, OK? Cristina deve responder objetivamente pelo homicídio da vítima, devendo arcar com o valor integral de alimentos indenizatórios. Perfeito. Roberta, por que essa história dos alimentos indenizatórios? Olha aqui o artigo que eu coloquei para vocês. No caso de homicídio, a indenização consiste, sem excluir as outras reparações, o que, que nós vamos ter? Pagamento das despesas com o tratamento da vítima e o seu funeral, na prestação de alimentos às pessoas que o, morador devia, que o morto devia, levando-se em conta a duração provável da vítima, tá bom? Então ela pode é, ser compelida a pagar os alimentos e esses alimentos podem ser pagos de forma integral, tá bom? O prazo prescricional aplicável ao caso é de cinco anos. O Brasil, responsabilidade civil extra contratual, já cansei de falar com você, é prazo de quanto tempo? Três anos, ok? Responsabilidade civil extra contratual, três anos. E, Roberta, de onde você tirou essa informação? Artigo 206, parágrafo 3º do nosso Código Civil. Certo? Belezura? Conta aí pra mim o que você achou da questão 37. Conta aí a questão 37. A Jussara tá falando. professor, eles fazem uma projeção de quanto a vítima viveria exatamente, tá? Tá curtindo? Tá fácil? Tá tranquilo? Tá favorável? A tela de proteção dançaria é causa de responsabilizar também o condomínio? Não. O Código Civil ele bota aqui claramente: eu só vou acionar o condomínio caso não seja possível identificar de onde a coisa caiu. É a responsabilidade civil por defenestramento. Tá bom? Bela, be, o povo. Tudo certo, professora, tá tudo dando errado. <laughs> Vamos lá, questão 38 na veia. João de Deus Divino, gente, eu fico pensando aonde eu tiro esses nomes, mas vamos lá. João de Deus Divino realizou contrato de seguro de vida com a seguradora Vai na Fé, em 2012. João foi casado por muitos anos com Fátima das Dores, mas separaram de fato há cinco anos. O que, que é separação de fato? Tchau, até a próxima, até nunca mais, vá para o quinto dos infernos, eu não quero te ver e aí a gente não faz o divórcio isso é separação de fato tá ah, e não realizaram o divórcio há dois anos João de Deus vive com Catarina moram juntos e possuem dois filhos contudo João faleceu e a seguradora constatou que ele havia deixado como beneficiários os pais que também faleceram há pouco tempo considerando que João não deixou bem gerança de mas muitas dívidas, marque a alternativa correta. Galera, uma coisa. Seguro de vida. Seguro de vida. Não. Não. É herança. Tá? Seguro de vida não é herança. Quando alguém falece deixando o seguro de vida, esse valor é do beneficiário, tá? É do beneficiário. Só que você tem que entender que beneficiário é o dono agora do valor do seguro de vida. Não vai essa cota de seguro de vida entrar como herança. Então ela não tem que ser partilhada, ela não é usada para pagar dívidas do morro. Não é herança, Brasil. Não é herança, tá? Vamos lá. O valor do seguro deve ser usado. Para pagamento das dívidas. Errado. E por que, que eu coloquei essa questão? Porque no simulado passado eu. Uma pessoa comentou no chat se o seguro de vida podia pagar a dívida do morto. Aí eu elaborei essa questão, tá? O valor do seguro deve ser pago aos herdeiros dos pais de João. Não. O João ele deixou aqui consignado que os bens. Os bens não, o valor do seguro. Seria aos pais que também faleceram. A gente vai observar aqui um dispositivo que é o 792 do Código Civil, tá? Olha aqui, ó. Na falta de indicação da pessoa ou beneficiário, ou se por qualquer motivo não prevalecer a que foi feita, o capital será pago por metade ao cônjuge não separado judicialmente e o restante aos herdeiros do segurado, obedecida a ordem de vocação hereditária, tá? No seguro de vida ou acidentes pessoais, para o caso de morte, o capital estipulado não está sujeito às dívidas do segurado, nem se considera herança para todos os efeitos. Letra C, o valor deve ser pago para a Catarina e letra D, o valor deve ser pago para a Fátima quem vai receber, meu povo brasileiro. Quando ele fala que será pago metade para o cônjuge, vou até botar aqui de verde, ó. Será pago metade para o cônjuge, você tem que ter muito cuidado. É cônjuge ou companheiro, não separado judicialmente. Cuidado. A Fátima já é passado. Porque o, a pessoa separada de fato, muito embora não possa casar, ela pode constituir uma união estável. É a dicção lá do 1521 em comunhão com 1723. E o que, que eu preciso para caracterizar uma união estável? Convivência pública, contínua, duradoura, com o intuito de constituição de família. Então a herança vai ficar com quem? Com quem? Com. Catarina, porque eles vivem uma união estável, ok? Então, letra D de danadinho. Cuidado, cuidado com esse tipo de questão, ok? Cuidado com esse tipo de questão. E aí vai ser metade para Catarina e para os filhos do João de Deus, que também são herdeiros, tá bom? 38 de boa de boa. Vamos aqui para questão. 39. Rafael Pinto Molhadinho alugou o apartamento de Lenda Selvagem. Vocês sabem por que, que eu coloquei esse nome, Lenda? Porque quando eu estava resolvendo essa questão, eu estava de frente para a vice-presidente da OAB-DF, a Lenda Tariana. O nome dela é Lenda Tariana. Quem for receber a OAB aqui no DF, com certeza vai receber das mãos dela. E aí, eu falei, lenda, vou botar você na questão aqui e vou te sacanear. Olha lá. Aqui, ó. É, Rafael Pinto Molhadinho alugou o apartamento de Lenda Selvagem, pagando mensalmente o aluguel de mil reais. Contudo, mesmo sem autorização de lenda, trocou o piso do apartamento por um mais moderno, é, trocou as torneiras que estavam com vazamentos. Bem como a fiação elétrica que tinha sido condenada pelo eletricista. Gente, aqui. Pinto molhadinho, eu não sei por que, que foi, gente. Seição, hein? Olha lá! Pinto molhadinho foi brabo. Ai, gente, vamos lá. Aqui a gente tem que lembrar da lei do inquilinato, né? E eu te questiono: o locatário ele pode fazer benfeitorias? A gente tem que lembrar dos três tipos de benfeitorias que nós temos. Quais são? Vamos lá. Nós temos benfeitorias úteis, benfeitorias necessárias e benfeitorias voluptuárias, tá? Benfeitorias úteis, necessárias e voluptuárias, tá? Aí eu te pergunto. O locatário, ele pode fazer benfeitoria no imóvel? Sem autorização, ele só pode fazer benfeitoria necessária. Porque a benfeitoria necessária é para a conservação do bem. O que, que ele fez de benfeitoria necessária? Vamos gritar, aqui, gritar, ó, vamos grifar aqui. Ele trocou as torneiras que estavam com vazamentos e trocou a fiação elétrica que tinha sido condenada pelo eletricista. O piso. O piso ele é completamente o que? Mais moderno, vamos botar aqui como útil, né? Para melhorar o uso. Ele é uma benfeitoria útil. Benfeitoria útil pela lei do inquilinato, eu preciso aqui. É... Como é que fala, Brasil? De autorização, tá? Então o que, que a gente vai marcar aqui? Considerando o caso, marca a alternativa correta. As benfeitorias feitas são consideradas necessárias? Errado. Ah, o piso é útil. A benfeitoria feita, as benfeitorias são consideradas voluptuárias? Errado. Voluptuária é aquela benfeitoria para mero lazer, deleite, aformoseamento, tipo a pessoa faz uma, uma piscina, uma churrasqueira, né? A troca do piso é considerada benfeitoria voluptuária? Errado. Rafael poderá ser indenizado pela troca das torneiras e da fiação elétrica, ainda que sem autorização da lenda. Perfeito. Letra D de dado, tá? O pior é que quem for receber a carteira da senhora lenda vai lembrar do pinto molhadinho. <laughs> Ela vai matar. Questão 36, letra D de dado. Olha aqui, artigo 35 e 36 da lei do inquilinato. Tá bom? Tudo bem? Belezura? Show de bola. Então vamos lá. Questão 40. Newton, Newton, é empresário do ramo de fornecimento de flores. Anda encontrando dificuldades para financiamento de alguns investimentos em seu negócio. Assim, resolve tentar crédito junto ao Gran Bank S.A. Olha o nosso Gran Bank aí de novo na nossa prova, o qual exige um bem em garantia. Newton oferece um pequeno avião de sua propriedade em garantia da dívida sobre o tema marca alternativa correta meu Brasil brasileiro essa questão é uma questão que envolve um tema específico olha só quando você vai dar um bem em garantia você pode dar um bem imóvel como pode dar um bem móvel certamente a Lenda vai estar recebendo vocês na hora da prova Bem imóvel. Quando você dá um bem imóvel, qual é o nome da garantia? Hipoteca. Quando você dá um bem imóvel, qual é o nome da garantia? Penhor. Você pode hipotecar o imóvel ou fazer o penhor do móvel, tá? Só que a gente sempre fala navio e aeronave. Navio. E a aeronave, quando dados em garantia, é, em verdade, uma excepcionalidade, é uma hipoteca. Tá? Essa foi de brinde para você. Então, caso o banco aceite o bem dado em garantia, haverá a formalização de uma hipoteca. Perfeito, letra A, em conformidade com 1473. Tá bom? Certo? Não vai caracterizar penhor por conta da lei não é o caso de anticrese, porque anticrese envolve bem imóvel. E caso o Newton não efetue o pagamento da dívida, poderá o banco ficar com o bem dado em garantia? Errado. Gente, o credor pignoratício, que é o credor que tem um penhor a seu favor, e o credor hipotecário, que tem uma hipoteca a seu favor, não podem ficar com os bens. É a vedação do pacto comissório. A FGV já cobrou isso. Não pode ficar com os bens. Belezura? Então, questão 40: se quiser dar o print aí nos nossos desenhos, tá? E vamos para a nossa última questão, que é a questão 41. Olha lá, Aline precisa, com urgência, vender seu relógio de ouro Rosé no valor de 20 mil reais para pagamento de algumas dívidas. Raquel, amiga de Alice desde a infância, fica muito preocupada com a situação. E vendo que a amiga não consegue vender o relógio, ameaça a Patrícia, coitada, Patré, para, para que compre o relógio de Alice. Patrícia, com justo receio de sofrer a ameaça promovida por Raquel, compra o relógio. Alice, sem perceber da prática de Raquel, fica muito feliz e paga suas dívidas. Patrícia, após a compra incomodada, procura aconselhamento jurídico. Considerando o caso narrado, marca a alternativa correta. Meus amores, o que, que a gente tem aqui? Coação. Só que é a coação exercida por um terceiro, tá? Coação. Se eu tô vendendo um relógio e eu chego para você, ou você compra o um relógio ou eu mato seus filhos. Eu estou exercendo a coação sobre você. Agora é diferente quando alguém ameaça você para comprar o relógio. É o caso é a coação de terceiro. Coação exercida por terceiro anula o negócio jurídico? Depende. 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 Roberta, depende de quê? Somente se o beneficiário sabia ou devesse saber da coação. Quando a Raquel ameaçou a Patrícia, esse negócio jurídico ele é anulável somente se a Alice sabia da coação exercida pela Raquel ou devesse saber da coação exercida pela Raquel. Roberta, como assim ela devesse saber? Como é isso? Vai ser assim? Se a Alice chega para a Raquel e fala assim, Raquel, me ajuda, faz o possível com a Patrícia para convencê-la de comprar? Ela tá tipo falando assim: qualquer merda que tu fizer, eu tô sabendo. Entendeu? Então, é se a Alice sabia ou dever saber. A questão deixa muito claro que. que não sabia. Então, qual o artigo que a gente vai observar? A Raquel é perigosa, gente. A Raquel é dessas. O que, que a gente vai observar aqui? Vici o negócio jurídico a coação exercida por terceiro. Se dela tivesse ou devesse ter conhecimento, a parte que aproveite e esta responderá solidariamente com aquele pelos, pelas perdas e danos. Agora, se não sabia, subsiste o negócio jurídico, né? o negócio jurídico continua íntegro. Se a coação tiver ocorrido por terceiro, sem que a parte que aproveite tivesse ou devesse ter conhecimento. Mas o autor da coação. Responderá por todas as perdas e danos que houver causado ao coacto, ao ameaçado. Então aqui nós não vamos ter a possibilidade de invalidação. A gente vai marcar aqui a letra C. né? Não, não invalida o, o, o caso aqui. Por quê? Porque a Alice não sabia da prática da Raquel. Mas a Raquel ela pode ser convidada a indenizar Patrícia. Por quê? Justamente por conta do artigo 155. <laughs> Raquel disse: ou compra o relógio ou vai ter que fazer 80 questões de processo civil no simulado. Deus! Curtiu Leoniu? E é isso, produção, minhas questões de direito civil, espero que você tenha gostado. Está chegando a hora o dia já vem, raiando meu... Deixa eu te contar, vai ter Roberta de Neve e as Sete Questões? Vai sim! E eu vou postar lá no meu Instagram a data dos eventos e o horário, você não pode perder. É o melhor evento, já virou tradição para gabaritar direito civil as Sete Questões de Direito Civil. E é isso. E se você quiser sete pontos em Direito Civil, você assista a Roberta de Neve. Vou postar no meu Instagram, arroba prof. Roberta É isso mesmo. E também no meu canal aqui do YouTube, que eu vou comentar aqui agora para você é, curtir aqui, ó, ó. Vou comentar aqui agora no chat, vou botar um coração, você clica aqui no meu, no meu coisinha. direito como nunca se viu Roberta Queiroz e lá tem o Roberta de neve e as sete questões do exame passado tá entra lá no meu canal curta o meu canal me dá uma ajuda e você vai ter acesso a essas questões tá bom e é isso Brasil um beijo para você a essas questões ó esses eventos anteriores que são muito bons já dá para você ir assistindo porque top top e Estamos juntos aqui agora. Galerinha do meu coração, fiquem com Deus. Um beijo. Bom domingo pra vocês. Mostra a Mora. A Mora não tá aqui. O Pablo tá ali dormindo, gente. A Mora tá lá na, na, na cozinha. Cuidado com o seu coisinha, prof. Hum, cadê a gata? Só tá o Pablo ali. Pablo Stouze. Tá dormindo e. De barriga pra cima, gente. Gente, beijo pra vocês. Faz a noite, por favor. Possivelmente vai ser a noite mesmo, tá? Beijo pra vocês. Cheiro no cangote. Espero que esse cangote esteja cheiroso, porque ninguém merece. Tchau. Alô, Robertinha, cadê você? Você precisa desligar o stream para eu poder entrar e comentar o nosso lado. porque tu vês. Eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Ele me disse: Eu não duvido, eu já escuto os teus sinais. Que tu virias numa tarde de domingo 26 de fevereiro. Eu te anuncio nas portas das seccionais. Quero saber aonde estão os mais novos aprovados no 37o exame de ordem. Pelo andar da carruagem, vou engatar a quinta. Imagina, eu engatando a quinta, socorro, socorro, socorro! Vou engatar a quinta para a gente comentar as nossas oito questões de estatuto, regulamento e código de ética e as nossas cinco questões de direito. Tri... Mário, oh Maria Cristina, botou na vinheta. Questão número um. Mário procurou seu advogado José para ajuizar uma ação contra Maria por uma dívida sabidamente quitada. Sabidamente quitada. Pessoal, se o Mário procurou o advogado José para ajuizar uma ação, para ajuizar uma ação, como uma dívida sabidamente quitada. Meu amigo, você está ficando maluco? Isso é uma lide temerária, porque você está executando algo. Ah, meu Deus, por que você está executando algo que já está pago? Não pode, não pode, não pode. Diante dos fatos, assinale a alternativa correta. Letra A. José, que é o advogado. Será solidariamente responsável com Mário, que é o cliente, por ter ajuizado execução contra Maria por uma dívida sabidamente quitada. Isso se chama lide temerária, lide temerária. Gabarito de cara, gabarito letra A. Não vai rolar, não vai rolar, não vai rolar, ok? B. José será subsidiariamente responsável não? Solidariamente responsável. Com o cliente. Falso. José será pessoalmente não. É junto com o coleguinha. É junto com o Mário. Mário será responsabilizado de forma pessoal. Não vai rolar? Não vai rolar. É José e Mário, que são cliente vão responder de maneira solidária por ter agido em lide temerária. Cobrar uma dívida que já está devidamente quitada. O gabarito, letra A. Questão de número 2. Questão de número 2 fala. Joana é estagiária de direito no nono semestre da faculdade. Com a projeção que obteve no escritório, passa a realizar inúmeras entrevistas para as redes de TV local, instigando a população a procurar o escritório para litigar em juízo. E a pergunta é: Joana está ficando velha? ou maluca, maluca, louca, louca de, de maré e junto velha também que é o é o objetivo de todo mundo minha filha que cachaça foi essa que você bebeu o que foi que colocaram na sua água pelo código de ética primeiro você nem pode estar tá todo dia na mídia porque você não pode ser um advogado oferecido Quanto mais um estagiário oferecido. E se de vez em quando você aparecer na mídia, você não pode instigar o litígio. Se você é um advogado que acha que o objetivo da advocacia é propiciar treta, porque treta que dá honorários, você é um advogado arcaico, desatualizado lá do século XV. O Código de Ética ele diz claramente que o nosso objetivo primordial é buscar a mediação, a pacificação, a conciliação ponto e não promover o litígio. Você como estagiário, nem advogado você ainda. Você como estagiário está violando o código de ética e qualquer violação ao código de ética gera penalidade de censura. E a única penalidade que o estagiário pode suportar é penalidade de censura. Mas antes da censura, ele pode celebrar um TAC, um termo de ajustamento de conduta. O TAC, termo de ajustamento de conduta. Ele pode ser celebrado por advogados e estagiários que venham a sofrer penalidade de censura, desde que não acarrete prejuízo para a dignidade da profissão. Advogados e estagiários que venham a ser censurado e não acarrete prejuízo à dignidade da profissão. Antes de ser censurado, podem celebrar um TAC, um termo de ajustamento de conduta. Diante disso, Joana não poderá celebrar termo de ajustamento de conduta. Falso, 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 OK? B. Joana não poderá celebrar termo de ajustamento de conduta. Falso, acabei de falar que pode. Joana poderá celebrar um TAC pelo ato praticado verdadeiro. Taque só para penalidade de censura, se não gerar prejuízo à imagem da profissão, por advogados e estagiários. Gabarito, letra C. Linda, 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 lindinha, ok? D, Joana não pode sofrer qualquer punição por ser mera estagiária, tá de lascar, tá de lascar, porque a única penalidade que o estagiário pode suportar é penalidade de censura, ok? Próximo três, o conselho seccional, conselho seccional do Distrito Federal. Pessoal, isso nós falamos no nosso evento que começou a segunda passada: oito dias gabaritano Ética, que inclusive está seguindo a ordem do meu livro, publicado pela editora Hidel, gabaritano Ética, ok? Nós fizemos esse evento, foi o evento especificamente da quinta-feira que nós trabalhamos órgãos da OAB, com dificuldades financeiras resolveu onerar um bem imóvel, se for um bem onero um bem imóvel, alienação de bem imóvel ou oneração de bem imóvel, eu preciso de decisão do pleno da maioria dos membros da seccional. Todas as demais situações, todas as demais situações, decisão da diretoria. Acabou. Se eu estou falando da oneração de um bem imóvel, eu preciso de decisão do pleno. O ato dependerá de decisão da diretoria. Falso. Decisão do presidente. Falso. Decisão da Caixa de Assistência. Socorro, senhor amado, não vai rolar. O ato dependerá de decisão da maioria da seccional. Gabarito, letra C. Alienação, oneração de bem imóvel. Decisão do Pleno da Maioria. Todo o restante, decisão da diretoria. Gabarito, letra C. 4. A seccional, essa nós estudamos no evento da sexta-feira. Que estudamos processo eleitoral e processo administrativo. Foi mentira! Foi evento de sábado, de ontem evento de sábado. Olha lá, acompanha o nosso evento. A seccional proferiu decisão unânime e favorável sobre determinado tema. Ocorre que a seccional do Estado X também proferiu decisão desfavorável sobre a mesma matéria de forma unânime. Eu tenho a seccional de X e eu tenho a seccional de Y, que sobre o mesmo tema, uma disse sim e a outra disse não, de forma unânime, sobre o mesmo tema. Quando eu tiver decisões unânimes, mas divergentes entre seccionais, cabe recurso para o Conselho Federal para que ele possa pacificar a matéria. É justo. Diante dos fatos, caberá recurso ao pleno de cada seccional, não. Vai subir para o Conselho Federal para poder pacificar. Caberá recurso ao Conselho Federal apenas de decisões não unânimes. Unânimes ou não unânimes, mas divergentes. Caberá recurso ao Conselho Federal? Apenas de decisão unânime que viola o Estatuto. De decisão não unânime, cabe recurso. E mesmo que unânime se violar o Estatuto, o regulamento, o código de ética, a decisão do Conselho Federal, ou mesmo que unânime que seja divergente entre seccionais, cabe recurso para o Conselho Federal. Falso, falso, falso. Gabarito, letra D, simplesmente. Caberá recurso ao Conselho Federal de decisões unânimes, mas divergente entre seccionais, para dar uma pacificada na decisão, ok? Próximo, João Pedro. João Pedro. Deseja concorrer ao cargo de conselheiro de certa subseção? Aula de ontem, sábado, às 5 horas da tarde. Quando nós estudamos processo eleitoral, eu falei dos requisitos que você tem que comprovar para concorrer a cargos eletivos. Você tem que ter uma inscrição principal ou suplementar. Você tem que estar em dia com as anuidades da OAB. Você não pode exercer cargo ad de livre nomeação e exoneração. Você não pode ter condenação disciplinar. Para ser conselheiro da seccional da subseção, três anos de inscrição, os demais cargos, cinco anos. Isso foi a aula de ontem às 17 horas. Olha lá. Deverá para ser conselheiro da subseção preencher alguns requisitos. Possuir cinco anos de inscrição, falso. Que para ser conselheiro da subseção só precisa de três anos. Não está respondendo a processo criminal. Meu amigo, eu falei isso ontem. Eu posso estar respondendo a 500 processos de esquartejamento. Até que se prove o contrário, as pessoas são presumidamente legítimos. Tomo posse, fui condenada a perder o mandato. Você não pode ter condenação disciplinar, mas você pode estar respondendo a processo e mesmo assim você vai assumir o cargo. Não ocupar cargo de livre nomeação. Exoneração, gabarito letra C. Tá boa, né? Tá boa. Estar em dia com anuidade, não sendo admitido parcelamento. Oxi, que que é isso? Alô tributário? O parcelamento vai suspender a exigibilidade do crédito e gerar uma certidão positiva com efeito de negativa. Gabarito letra C. Pode parcelar. Gabarito letra C, ok? Próximo. Seis. Diante da grave, da, diante da grave, da greve realizada pela Defensoria Pública, para, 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 para tudo, meia-noite, noite escura uma mulher rouca vai falar no seu ouvido, vai cair na prova. Falou de defensoria pública, eu já estou pensando no advogado ativo. A defensoria pública não existe, ou a defensoria pública está em greve. E aí vai começar a indicar advogados, quaisquer que sejam, para atuar na qualidade de defensor. E aí o juiz que vai arbitrar judicialmente o valor dos honorários pelo serviço que você prestou. Começou a, a, a indicar recém-inscritos na OAB como advogado dativo. Ok, tá massa. Diante dos fatos, assinale a alternativa correta. O recém-inscrito na OAB, você que vai passar, poderá atuar como advogado dativo verdadeiro, sendo devido o valor de honorários verdadeiro, que será arbitrado judicialmente pelo magistrado. Fiz questão de marcar esta questão. Porque ano passado, especificamente aqui no DF, nós tivemos que lutar pela aprovação de uma lei para que permitisse que o jovem advogado inscrito na OAB pudesse funcionar como advogado dativo. Porque, por incrível que pareça, os órgãos públicos e o tribunal não estavam aceitando que o jovem advogado atuasse como advogado ativo. Mas era só o que faltava. Agora eu fiz direito, passei no exame de ordem e ainda querem me cobrar um prazo para atuar como dativo? Não vai rolar. Qualquer advogado, independente do tempo de inscrição, pode atuar como advogado ativo e o magistrado que vai arbitrar o valor dos seus honorários. P. O recém-inscrito não poderá. Pode sim, judiciário. Pode sim, judiciário. Você vai poder sim, ok? C. O advogado tem direito apenas à sucumbência proporcional. Falso. Vai receber os honorários arbitrados judicialmente e a proporcional à sucumbência. D. O advogado dativo tem direito apenas ao honorário arbitrado judicialmente. Falso. O arbitrado judicialmente e a sucumbência, se for o caso, proporcional. Gabarito, letra A. Tudo bem? Gabarito, letra A. Ok? Certo? Uai, eu conferi aqui para mim tá tudo certo, pessoal. Eu conferi antes tá tudo certo. Depois eu vejo lá com mais gabarito é letra A. Gabarito é letra A socou, mas era só o que faltava. Gabarito letra A sete. O estagiário de direito poderá sozinho, mas sob a responsabilidade de um advogado. Na ponta da sua língua, artigo 29 do regulamento. O estagiário, sozinho, mas sob a responsabilidade de um advogado, ele pode assinar petição de juntada de documento, junte-se o RG, o CPF, o CNPJ, fazer carga do processo, pega o processo, leva para casa, da casa para o escritório, do escritório para o judiciário. Petição de juntada carga do processo, certidão em que pé está o processo e atos extrajudiciais fora da justiça, só isso. Se você não achar isso, não tem gabarito, inclusive é o 29 do regulamento, assinar petição de contestação lascou, né? É petição de juntada, petição de contestação tem cara de contraditória ampla defesa. Obter junto ao escrivão e chefe de secretaria, e chefe de secretaria, certidões de peça de processo em curso sem necessidade de subestabelecimento. Tá demais. Tem que, pelo menos, subestabelecer para saber que você está vinculado a um advogado, sob a responsabilidade de um advogado. D, comparecer à prática de atos extrajudiciais, pode ser, sem autorização, ou subestabelecimento. Não tá, pessoal. Você tem que estar devidamente vinculado a um advogado, sozinho, mas sob a responsabilidade de um advogado. Retirar e devolver autos em cartórios, assinando a respectiva carga. Quer fazer carga dos autos, gabarito letra D, é o artigo 29 do regulamento geral. Cara de prova, cara de prova, cara de prova, ok? Oito. Jonas foi, foi, foi. Foi, do verbo não é mais. Ele foi, ele foi presidente da Seccional São Paulo em 1989. Para, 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 para tudo. Foca na aula. Pessoal, vocês têm que aprender a focar. Vocês querem fazer tudo ao mesmo tempo. Aí nem presta atenção na correção de simulado aqui e nem resolve a vida depois. Presta atenção, esse é o objetivo agora. Como regra, os presidentes, seja de conselho federal ou seccional, como regra, ex-presidente, só tem direito a voz. Salvo se ele foi presidente antes de 94, porque aí ele tem direito a voz e voto. E o comando está falando que ele foi presidente da seccional em 89, então ele tem direito adquirido, ele pode falar e ele pode votar. Jonas passa a ser membro honorário vitalício com direito a voz e voto. Gabarito Letra. Acabou. Não tem mais o que discutir. Ele foi presidente antes de 94. A prova está avisando. Como regra, só tem direito a voz. Se for antes, antes, antes de 94, 89, ele tem direito a voz e voto. Tudo bem, pessoal? Terminamos as nossas oito questões de estatuto, regulamento e código de ética. Como. E 89 eu era criança. Como. como, Isso aqui foi a aula de sexta-feira, que foi órgãos da OAB. Isso mesmo, aula de sexta-feira. É... Como a professora é a mesma, terminei as oito questões de estatuto e vou passar para direito, tributário, segura, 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 alô tributário, estamos chegando, lindo, lindo, lindinho, um chuchuzinho, tire o preconceito, abra o seu coração, você é capaz de aprender o que você quiser, mas para de sambinha da lamentação, eu não dou conteúdo, não dou conteúdo, não dou conteúdo, não dou eu não dou contê, não dou contê, não dou para com isso, eu quero. Eu posso e eu vou passar no exame de ordem, amém? Alô, tributário, estamos chegando. Olha lá, primeira questão de... Ah, que lindo, 8 de 8, fruto de muito estudo, tá de parabéns, ok? Olha lá, direito tributário, questão de número 22. João, recém-aprovado no exame de ordem, procura um colega especialista na área de tributário para tirar algumas dúvidas. Assinale a opção correta, letra A. O fato gerador da obrigação principal, que é uma obrigação de pagar tributos e multas tem que ser definido em lei, o que? ordinária, porque tributos são criados por lei ordinária, são extintos por lei ordinária, major e reduz por lei ordinária como regra, obrigação principal é a situação definida na legislação, coisa nenhuma legislação é gente demais, definida em lei, leia-se lei ordinária, falso, falso, falso. B, responsável pelo tributo, é o sujeito credor que tem relação pessoal e direta, falso. Quem tem relação pessoal e direta com o fato gerador, é o, oxe, contributo, tá maluco, Maria Cristina? É o contribuinte, contribuinte, que é aquele que tem relação direta com o fato gerador. Responsável é aquele que tem relação... Indireta mediante atribuição legal. Falso. Que é o artigo 121, parágrafo único, inciso 1 do CTN. Falso, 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 falso. Ok? C. Salvo disposição de lei em sentido contrário, a isenção é extensiva. Nananina não. As taxas e contribuições de melhoria. Nananina não. Fala comigo, bebê. Como regra você isenta imposto, como regra você isenta imposto e como regra você isenta imposto, como regra a isenção. Não, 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 não não se aplica nem as taxas e nem as contribuições de melhoria 177 do CTN repete comigo como regra você isenta imposto e você anistia multa e você isenta imposto e você anistia multa abre a boca e fala comigo que Deus está vendo você cansado tirando o se senão também vou dar aula tirando o cochininho. você vai isentar impostos porque como regra a isenção não se aplica nem às taxas e nem as contribuições de melhoria. Como regra, você também só vai isentar imposto e vai anistiar as multas. Meu filho, abra a boca! Você isenta imposto e anistia multa? Isenta imposto e anistia multa? Morreu, morreu, morreu. Só faço o simulado para lascar. Aprenda isso. D. A capacidade tributária passiva independe da capacidade civil. Linda, linda, lindinha. Ela é linda. Linda, linda, lindinha. Você. Joãozinho com dois aninhos, comprou uma casa, parabéns Joãozinho. Você com dois aninhos será contribuinte de PTU, porque o direito tributário ignora a sua idade. Você não precisa ter 18 anos para ser contribuinte de PTU. Um beijo, tchau, dois aninhos, vai pro pau, dívida ativa executado. O direito tributário ignora raça, sexo, credo, cor, religião e a sua idade. Basta a ocorrência do fato gerador. Gabarito, letra D. Gabarito, letra D. Ok? Prova, prova, prova. 23. João e Maria, lindinha, João e Maria são proprietários de uma mesma fazenda. Então, eles são responsáveis solidariamente pelo pagamento do ITR. E, portanto, der, solidariamente responsáveis sobre os efeitos da solidariedade, letra A. A remissão, o perdão do crédito, sempre exonera todos os obrigados. Falso, porque eu posso conceder um perdão pessoal só para a Maria. Se o perdão for pessoal, só exonera a Maria. Faz sentido. B. A interrupção da prescrição em favor ou contra um dos obrigados não prejudica os demais. Falso. 124, 125. 125, inciso terceiro do CTN. Assim ó, o pagamento efetuado por um dos devedores solidários, a todos aproveita. A prescrição que atinge ou favorece um dos devedores solidários, a todos aproveita. A isenção e a remissão concedida a todos, a todos aproveita, salvo se ela for pessoal ou subjetiva. Então não vai rolar, falso. O pagamento efetuado por um dos devedores. Aproveita apenas aquele que efetuou. Caramba, se João pagar, está pago para todo mundo. Entra com regresso no Cível. Se João pagar 20%, 20% está pago para todo mundo e todo mundo continua solidariamente responsáveis pelos outros, pelo saldo remanescente. E é próprio terreno. E D, a isenção do crédito exonera todos os obrigados. Verdadeiro. Salvo se outorgado pessoalmente a um deles, só a Maria, subsistindo o saldo remanescente pelos demais. Então, se a isenção for concedida só para Maria, João, João e José continuam solidariamente responsáveis pelo saldo remanescente, que é o 125 inciso segundo, 125 inciso segundo do CTN, ok? Certo? Tem simulado fácil aqui, não, é tudo para arrebentar, tudo para arrebentar. Olha lá, 24. O município Beta construiu um complexo educacional no bairro Alfa, a fim de que sejam desenvolvidas atividades instrutivas. A obra acarretou valorização de inúmeras residências do bairro Alfa, próximo ao complexo. Está falando de contribuição de melhoria, que é uma obra pública que gera valorização. Em razão disso, o município Beta instituiu contribuição de melhoria, lindo, por meio de lei ordinária, lindo, para cuchar o valor global da terra, rateando o valor entre todos os imóveis do município. Não pode. Não pode dividir entre todos os imóveis, porque todos os imóveis serão valorizados ou alguns, alguns nos limites da sua proporção. Falso. Esse é o erro da questão. Se não achar isso, não tem gabarito, OK? Não vai ter gabarito. olha lá. Nessa hipótese a exação instituída é inválida. Verdadeiro, porque não podia cobrar de todos os imóveis, pois o município Beta não tem competência. Falso. O município tem até competência até por lei ordinária, mas vai ter que individualizar a cobrança, não pode cobrar de todo mundo. Falso. Inválida, OK? Pois a contribuição de melhoria não pode ser instituída por lei ordinária, não. Tá tudo bem com a competência, tá tudo bem com a legalidade. Falso. C, inválida, pois o valor global das obras deveria ser rateado entre todos os imóveis localizados? Não. Tem que ter o custo total e o limite individual. Quem valorizou e quanto valorizou tem que individualizar. Falso. Inválida, ok, pois o valor global da obra não poderia ser rateado dividido. Entre todos os imóveis, mas apenas cobrado em relação aos imóveis que realmente tiveram o que? Valorização só por quem valorizou, que é o artigo 81 e 82 do CTN. certo, pessoal? 25, o município alterou a data de vencimento de pagamento, prova! A mera alteração da data de pagamento, vencimento, recolhimento não equivale à criação e majoração de um tributo. A data para pagar era julho. Você pode alterar para dezembro e para janeiro. Se você alterar para janeiro ou para dezembro, a mera alteração da data de pagamento Recolhimento, vencimento de um tributo, não configura a criação, não configura a majoração, não precisa de uma lei ordinária, não precisa esperar 1 de janeiro e 90 dias, pode produzir efeitos de imediato e pode ser feita por decreto, que não equivale a criação, não equivale a majoração, é só alterar a data para pagar, súmula vinculante 50 e 669 do STF. Somente por lei ordinária, falso, porque eu não estou criando e nem majorando. nina não. Somente por lei complementar piorou. C. Somente poderá por um ato do poder executivo só poderá ser realizada por um ato do Poder Executivo, pode. Por um mero decreto, por exemplo, pode. Podendo produzir efeitos de imediato, pode também. Gabarito, letra C, súmula vinculante 50, que eu não estou criando e nem majorando o tributo. Somente por lei ordinária, lascou de novo, falso. Gabarito, letra C. E a nossa última questão de tributário fala sobre o contribuinte do IPTU. Assinale a opção correta, letra A. O locatário tem legitimidade ativa para litigar em ações de natureza tributária envolvendo IPTU. Jamais. Mas eu queria tanto, mas você não vai. Mas eu queria tanto, professora, mas você não vai, porque você não é um menino mimado. Não pode. Súmula 614 do STJ. O locatário. Não, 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 não. Não tem legitimidade para discutir o IPTU do imóvel locado, porque ele não é contribuinte. O contribuinte é o proprietário. Falso, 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 falso. B, o promitente comprador, letra B, o promitente comprador já pode ser considerado legítimo contribuinte de PTU. Linda, linda, lindinha, lindinha. Porque o prometente comprador, ele está na posse com expectativa de se tornar proprietário. O contribuinte de PTUITR é o proprietário, o titular do domínio útil e o possuidor com ônibus dominos, com vontade de virar dono, com expectativa em se tornar proprietário, que é exatamente o caso do prometente comprador, ok? C. O cessionário de direito de uso de imóvel público, o cessionário do direito de imóvel público não é contribuinte de IPTU, pois detém a posse mediante relação pessoal, sem ânimos domini falso, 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 porque o cessionário de uso de imóvel público ele tem total expectativa em se tornar proprietário, que é um julgamento do STF. Falso. E D. É legítima a cobrança de PTU sobre imóveis situados em área de expansão humana, somente se dotado dos melhoramentos. Falso. Em área de expansão urbana, área urbanizável, área em crescimento, eu não preciso de benfeitoria nenhum, basta a mera destinação do imóvel. Estou em área de expansão, área urbanizável, destinou para agricultura, pecuária, meio ambiente e TR comércio, indústria moradia e PTU independente da existência dos melhoramentos falso, gabarito letra B. Então vou deixar aqui para vocês as redes sociais arroba, maria Cristina com h barreiros, maria cristina com h barreiros e deixar um recado para vocês, deixar um recado para vocês. Amanhã, dia 6 de fevereiro, inclusive é meu aniversário. Mas nós vamos fazer o nosso evento gabaritando Ética em oito dias, às duas horas. Amanhã é a nossa penúltima aula. Honorários dos advogados e alguns direitos dos advogados, amanhã às 14 horas. E na terça-feira, o nosso último evento com publicidade no exercício da advocacia, às 14 horas. Então, temos o um encontro marcado amanhã, no dia 6 de fevereiro. Vou fazer. 4.1, nós nos encontramos para Gabarita Ética e você vai tirar 41 pontos para cima, porque uma vez aprovado o exame de ordem, amém, para sempre aprovado no exame de ordem, amém. Fiquem com Deus, pessoal. Até amanhã às 14 horas. Beijos. Vou desligar o streaming. Olá pessoal, boa noite para todo mundo que tá aí assistindo a nossa correção do simulado. Como que vocês estão? Hum? Como que vocês foram nas questões de processo penal, na nossa questão de 64 até 69, conta aí para mim, ó, hoje o chat tá desse lado aqui, então quando eu tiver olhando aqui pro lado, é porque eu tô lendo o que vocês estão escrevendo, é porque eu tô conversando com vocês, tá bom? Então, boa noite para todo mundo, boa noite então Ana Laura, que falou que acertou aí três de, de seis questões, acertou metade, tá bem, tá bem. Boa noite pra Gabi, boa tarde pra Carla, boa noite pra Nívia, Danilo, boa noite pessoal que tá aí assistindo a correção do simulado. Teremos aqui os nossos 30 minutinhos pra gente corrigir as seis questões de processo penal, tá bom? Aí quero que vocês me ajudem aí. A analisar as questões, o que, que vocês acharam? Foi mais fácil do que o segundo, foi mais difícil, deu para responder. O que, que vocês acharam aí do simulado de processo penal? Ó, a Priscila acertou cinco questões de seis. Muito bem, Priscila, parabéns. A Jussara gabaritou, parabéns também. Carol, também estava com saudade de vocês, né? Deixei tudo quanto é aula gravada. Tô dando só os eventos e aí fiquei um período sem dar aula, porque eu já tinha dado praticamente todas as aulas aí para vocês. Mas é muito bom estar aqui de novo com vocês, né? Então boa noite, gente. Vamos para as nossas questões. O nosso tempo é curtinho, né? Eu só tenho 30 minutos, então se eu ficar aqui conversando com vocês, eu acabo perdendo tempo de leitura e correção das questões, tá? Então vamos lá, ó. Questão 64 aqui na tela. A gente tem aquela situação do Mateus que ele foi condenado em primeira instância pela prática de um crime de roubo. Né? Pela prática aqui ó, de um crime de roubo, sendo aplicada na sentença uma pena de cinco anos e quatro meses de reclusão a ser cumprida em regime inicial fechado. Tivemos o recurso de apelação, recurso exclusivo da defesa. O advogado de Mateus requereu a anulação da sentença por falta de fundamentação, a absolução do réu e, subsidiariamente, a redução da pena pelo reconhecimento da tentativa. A sentença foi parcialmente mantida. Por unanimidade, ó, vamos guardando aí as informações importantes, só. Por unanimidade, foi afastada a alegação de nulidade e mantida a condenação. Por maioria de votos, foi mantida a pena aplicada, tendo um desembargador votado pela sua redução. Foram ali todos intimados dessa nova decisão dos desembargadores. As partes poderão adotar qual medida, pessoal? Responde aí para mim. Letra A. A defesa poderá opor embargos infringentes e de nulidade para o reconhecimento de nulidade, absolvição e redução da pena. Letra B. A defesa poderá opor embargos infringentes e de nulidade para o reconhecimento de nulidade e redução da pena aplicada somente enquanto o Ministério Público não poderá apresentar recurso de embargos infringentes. Letra C. A defesa poderá opor embargos infringentes buscando a redução da pena aplicada apenas e o Ministério Público também poderá opor embargos infringentes. Ou letra D, a defesa poderá opor embargos infringentes buscando a redução da pena aplicada, somente enquanto o Ministério Público não poderá apresentar recurso de embargos infringentes. E aí, o que, é que vocês acharam, pessoal? O que, é que vocês consideraram aí? O que, é que vocês acharam? Então a gente teve ali, né, a maioria colocando letra D, Augusta, Priscila, Andriela, Neilza. É, o Edson, o pessoal lembrando, né, Nívia? Como a Nívia falou ali, gente, o Ministério Público ele não pode realmente apresentar embargos infringentes. O que, que a gente aprendeu nas nossas aulas de recursos criminais? A gente já vinha trabalhando isso, tem na nossa matriz teórica. Embargos infringentes de nulidade é um recurso exclusivo da defesa, não é do Ministério Público, não é isso. Então todas aquelas alternativas que digam que o Ministério Público poderá opor embargos infringentes está errado, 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 errado. A OAB gosta de cobrar embargos infringentes de nulidade porque é um recurso exclusivo da defesa. Então a gente já elimina qualquer possibilidade do Ministério Público, tá bom? Voltando para nossa questão, olha só lendo aqui onde que está previsto embargos infringentes de nulidade aqui no artigo 609 parágrafo único, correto? Então nós temos que ter uma decisão não unânime de segunda instância desfavorável ao réu. Então nós temos um recurso exclusivo da defesa no prazo de 10 dias. O que que não foi unânime aqui? Esta parte, ó, por maioria de votos Tendo um desembargador votado pela sua redução. Aquilo que foi decidido por unanimidade não cabe embargos infringentes e de nulidade. Então, qual vai ser a nossa resposta? Letra D de dado. A defesa poderá opor embargos infringentes buscando a redução da pena, que foi exatamente ali a maioria de votos, aquilo que não foi unânime, sendo que o Ministério Público não poderá apresentar recursos de embargos infringentes. Tá bom, pessoal? OK? E aí, como que vocês foram na questão 64? O Luiz falou, né, que achou a questão fácil. Talvez, Luiz, porque a gente já tenha trabalhado isso bastante, né, pessoal? A gente já teve um evento de resolução de questões de recurso. Eu venho falando para vocês da possibilidade de cair embargos infringentes. É uma coisa que eu friso bastante nas aulas teóricas. Então, significa que vocês estavam bem preparados, já sabem tudo de embargos infringentes. Tomara que caia, né? Tomara que esteja aí na nossa prova da OAB para que vocês acertem tranquilamente essa parte de recursos criminais. Perfeito? Vamos para 65, olha lá. Em determinada data, Joana ingressou em estabelecimento comercial para subtrair diversos bens e para tanto, olha o que a Joana fez. Arrombou a fechadura da porta. Descobertos os fatos, foi denunciada pelo crime de furto qualificado pelo rompimento de obstáculo. Considerando que a infração deixou vestígios, como que se dá o reconhecimento dessa qualificadora? Então, ó, a gente vai agora, a gente vai agora para os meios de prova. E aí a gente vai para a questão ali das perícias, a questão da comprovação da materialidade, a questão ali se uma infração deixou vestígios, tem que fazer o exame de corpo de delito, o exame pericial. A regra é que sim. O que, que pode suprir esse exame? A confissão pode suprir. A prova testemunhal pode suprir. Como que é feito esse exame? É direto é indireto? É sobre isso que estamos trabalhando aqui. O que, que vocês marcaram na questão 65? Coloca aí para mim. Pessoal falando 65 letra B, letra B de bola, Andriele letra B, Dami letra B, Priscila letra B, Augusta, Jussara, todo mundo falando aí letra B de bola. Vamos corrigir cada uma das alternativas? Vamos lá para a letra A. Ó. Poderia ser obtido a partir da produção de provas de qualquer natureza, tendo em vista que é adotado o princípio do livre convencimento motivado? Errado. Lembrando aqui do 158. Se a infração deixa vestígios, será, olha só, indispensável o exame de corpo de delito, direto ou indireto. Então, não é de qualquer forma que eu vou comprovar o arrombamento da fechadura. Eu preciso do exame de corpo de delito. Então, não é de qualquer natureza. Eu preciso da prova pericial. Letra B de bola exigiria exame de corpo de delito, sim, acabamos de ver no artigo 158, que poderia ser direto ou indireto. Também acabamos de ver no 158, ainda que realizado por um perito, sim, ó, olha o 159. O exame de corpo de delito será realizado por um perito. A regra é um perito. Se não tiver um perito oficial, aí são duas pessoas idôneas. Mas a regra é de fato um perito. Então, vimos aqui também o artigo 159. A confissão não é suficiente. É isso mesmo. Olha o que está no 158. Não pode suprir a ausência de exame de corpo de delito. Não pode ser suprida a ausência de exame de corpo de delito. Pela confissão dele. Não é porque a Joana confessou o arrombamento que o arrombamento vai ser utilizado como qualificadora. Não! Para usar a qualificadora do furto, tem que ter ali o exame de corpo de delito. Então, letra B de bola. Tá bom? Vamos ver os erros da letra C e da letra D. Letra C. Dependeria de realização de exame pericial, que poderia, porém, ser suprido pela confissão do réu. Errada essa parte. Conforme vimos no 158. E letra D, exigiria a realização de exame pericial, exame esse que deveria ser realizado por dois peritos oficiais? Errado, nós vimos no 159, que é um perito oficial e não dois. Tá bom, pessoal? Então você responde essa questão com a leitura dos 158 e 159, que são leituras muito importantes para vocês, tá certo? E aí, gente? E aí, pessoal? Como que vocês foram? Como que vocês foram? Né? O pessoal tinha colocado letra B lá em cima, Ana Laura, Luana, o Anfriso, a Nívia, frisando a questão da confissão, né? Nívia, perfeito. A confissão não vai poder suprir, né? Então, nós já tivemos, viu, Nívia? É, viu, Rosa? A 64, letra D de dado. E agora, a 65, nós acabamos de corrigir, que é a letra... B de bola. Então, até agora, 100% de aproveitamento. Acertaram as duas questões, perfeito? Uma de embargos infringentes e de nulidade. A outra, sobre meios de prova, que a gente frisou aqui, então, como que se dá essa prova quando existem indícios, né? Quando existem ali vestígios e como que a gente vai comprovar aqui esse arrombamento, não é isso? Ok, pessoal? O Naldo tinha colocado letra C, né, Naldo? Na letra C, vamos ver aqui. Falava que poderia ser suprido pela confissão. Não, jamais. Agora o Naldo não erra mais, né, Naldo? Você vai lembrar aí do artigo 158 que nós acabamos de fazer a leitura. Vamos para a questão 66. E aí, ó, vamos para 66. O que, é que vocês colocaram na 66? Bem tranquila, viu? A OAB já colocou essa, essa diferença aqui das. das exceções, né? Exceção de incompetência, exceção de impedimento, exceção de litispendência, exceção de suspeição, exceção de coisa julgada. A OAB já cobrou isso em provas anteriores, exatamente para você compreender o conceito de cada uma dessas exceções, como aplicar cada uma dessas exceções. Então aqui a gente vem fazendo essa diferença, tá bom? Então olha lá. Anderson foi denunciado e condenado em primeira instância Perante a primeira vara criminal de Brasília pela prática de crime de roubo. Após a condenação, dentro do prazo legal, apresentou o recurso cabível que se encontra pendente de julgamento. Aqui está a dica mais importante para vocês: ó: que se encontra pendente de julgamento nesse período, ele foi novamente denunciado pela prática do roubo, só que na segunda vara criminal. O processo anterior estava na primeira vara criminal, agora na segunda. Sendo verificado pelo teor da denúncia que os fatos eram os mesmos. Ou seja, o Anderson está sendo processado pelo mesmo fato em duas varas diferentes. Pode isso, esse idem pode acontecer. Então, ele já tinha um processo contra ele na primeira vara criminal. O Ministério Público foi lá e ofereceu de novo uma denúncia contra ele na segunda vara criminal. Só que é a mesma coisa. É contra o mesmo réu, é o mesmo fato, é o mesmo delito de roubo, é a mesma coisa. Ele pode ser processado pelo mesmo fato duas vezes? Claro que não. Então, qual vai ser a exceção que nós temos aqui? Vamos para as alternativas. Olha aqui comigo. Bom, então, você, advogado do Anderson. Poderá apresentar exceção de quê? É incompetência, que deverá ser processada nos autos principais? É coisa julgada, que deverá ser processada em autos apartados? É litispendência, que deverá ser processada em autos apartados? Ou é suspeição, que precederá a qualquer outra eventualmente oposta? Então, pessoal, respondendo aí. Responde aí para mim, gente, ó. Vocês colocando, né, litispendência, então o pessoal todo, Maria, Augusta, Jussara, Nívia, Lucas, Ariana, Ana Laura, pessoal aí colocando a questão da litispendência, não é isso? A, a dúvida que poderia surgir aqui era da litispendência ou da coisa julgada, porque quando a gente pensa das mesmas partes, no sentido de eu ter o Estado contra o mesmo réu, quando eu penso causa de pedir e pedido, né, isso a gente fala muito, Ana Laura, no processo civil, né? Aqui, a causa de pedir e o pedido é o que, exatamente? É a descrição dos fatos. É o mesmo fato, é a mesma imputação, tá? Então, nós temos aqui a descrição fática, o examinador frisa que é a mesma coisa, são os mesmos fatos. Então, quando a gente fala mesmas partes, mesmos fatos imputados a ele, a gente vai ter que ir ter uma das duas saídas, ou litispendência ou coisa julgada. Seria coisa julgada, como o pessoal está falando aí, se eu tivesse o quê? Coisa julgada do processo anterior. Se a sentença da primeira vara criminal já tivesse o trânsito em julgado. Se a sentença da primeira vara criminal fosse definitiva, aí seria coisa julgada. A gente acabaria com esse segundo processo na segunda vara criminal e ia permanecer a da primeira vara criminal diante da coisa julgada, porque a primeira, o primeiro processo já transitou em julgado. Aqui eu frisei com você em vermelho a parte importante para você não confundir litispendência com coisa julgada. Então voltando para nossa tela, ó, diz ali expressamente que ele apresentou o recurso que se encontra pendente de julgamento. Então, o processo na primeira vara criminal ainda não transitou em julgado, ele está em aberto. Então, o que, é que eu tenho aqui? O conceito de litispendência caracteriza-se por se encontrarem dois processos criminais em curso, versando sobre o mesmo fato e contra o mesmo acusado. Então, não houve trânsito em julgado, está ainda em curso, em face do Anderson. Pelo mesmo fato de roubo. Então, 66, letra C, como a maioria ali acertou, né, pessoal? Então, não confunda coisa julgada com litispendência. Tá bom, gente? Vamos para 67? Bora para 67 agora. Olha lá. Vão me dizendo aí o que, é que vocês responderam. Uma das partes fundamentais da ação penal é o réu, que é aquele que figura no polo passivo do processo, na condição de suposto autor do fato. Sobre a figura de vocês, ó, advogado e réu, acusado e defesa técnica, é, acusado e defensor, vamos falar um pouco disso, vamos falar um pouco dessa relação, vamos falar um pouco aí da relação do polo passivo com a sua defesa técnica, que é imprescindível. O que, é que vocês marcaram? Ó? Letra A: Em virtude do direito ao silêncio. O réu pode se recusar a responder as perguntas do Ministério Público sobre os fatos, mas não as do magistrado. Ele pode se recusar a responder perguntas de todo mundo? Ele pode ficar em silêncio? Ele pode ter o silêncio parcial? Ele pode ter o silêncio quanto a determinada pessoa? Como que acontece isso? Letra B. A ampla defesa é um direito do réu, de modo que ele pode optar por não ser assistido por patrono particular ou defensor público, ainda que não seja ele próprio advogado. E aí, o réu pode responder ao processo sem ter uma defesa técnica? Letra C. Caso o advogado particular não tenha mais interesse em patrocinar o réu, será ele assistido pela Defensoria Pública, independentemente de ter interesse em indicar novo patrono. Então, peraí, se ele não quiser, se o advogado dele não quer patrocinar ele, necessariamente ele tem que ficar com a Defensoria Pública ou ele pode constituir outro advogado? Letra D. Mesmo o réu, revel, tem direito a uma defesa, como a defensoria pública, caso não constitua advogado. E aí, pessoal, qual que vocês marcaram? Qual que vocês marcaram aí na questão 67? Gente, vamos falar do direito de defesa. Aqui é uma questão que envolve princípios, principalmente. Na nossa matriz, uma das primeiras aulas que a gente tem é sobre princípios aplicáveis ao processo penal. E aí tem um bloco que eu falo só sobre o princípio da ampla defesa. Aí já teve gente que reclamou, falou assim: "Nossa, professora, você gastou um bloco inteiro para falar de ampla defesa?" Sim. É o princípio mais importante para vocês que estão nessa relação do réu com o advogado. Então, com certeza eu vou trabalhar tudo sobre a ampla defesa. Aí a gente fala de autodefesa, a gente fala de defesa técnica, a gente fala Muita coisa nesse bloco sobre ampla defesa, né? E aí, gente, todo mundo colocando letra D, né? Isso, todo mundo colocando letra D, D de dado, D de Deus, D de defesa, né? Todo mundo colocando aí letra D, sem medo. A Andresa ali com segurança colocando a letra D de dado, é assim que eu gosto. Vai na fé, vai na segurança e pronto. É a letra D. Então, vamos ver os erros das demais até a gente chegar na letra D? Bora aqui então, letra A. Então, ó, em virtude do direito ao silêncio. Ele pode se recusar às perguntas do Ministério Público, mas não às do magistrado? Errado, né, gente? Em decorrência do direito ao silêncio, ele pode recusar também as perguntas do magistrado. Ele pode recusar a pergunta de todo mundo. Ele pode falar, não quero responder ninguém. O magistrado está lá fazendo o um interrogatório. Quando ele dá o direito ao silêncio, ele não, não vou te responder. Não vou responder o Ministério Público. Então ele pode recusar sim. Não é isso? Letra B. A ampla defesa é um direito do réu. De modo que ele pode optar por não ser assistido por patrono particular ou defensor público. Ainda que não seja ele próprio advogado, cuidado! Aqui nós estamos falando da defesa técnica. O que, que acontece, gente, com a defesa técnica no processo penal? A gente aprendeu isso, a defesa técnica ela é imprescindível no processo penal. O réu ele não pode ser julgado sem defesa técnica. Não pode. Então se o réu não é advogado se ele não tiver atuando em causa própria, ele tem que ter uma defesa para ele. seja um advogado que ele constituiu se ele não tiver condições de pagar o advogado, vai ter a defensoria pública em prol dele vai ter um colaborador da, da defensoria em prol dele alguém vai ter que estar ali como defesa técnica entendeu? então não existe isso dele falar dele renunciar a defesa técnica é irrenunciável imprescindível ela deve existir. Então, olha só, 261, olha o 261 aqui. Nenhum acusado, ainda que ausente ou foragido, será processado ou julgado sem defensor. Então, ele não pode renunciar, ele tem que ter defesa técnica, tá bom? Então, letra B errada. Letra C: Caso o advogado particular não tenha mais interesse em patrocinar o réu, será ele assistido pela defensoria, independentemente de ter interesse em indicar novo patrono? Gente, olha só, vamos supor que o réu está lá e contratou o advogado João, aí passou a procuração, papapá, o João está lá atuando em prol daquele réu. De repente, rompeu essa relação e o João foi lá e renunciou ao mandato, falou, olha, não, estou renunciando, não tô mais atuando em prol do réu. O réu, o que, que acontece com ele? Ele é intimado, gente, para ele constituir um novo advogado. Primeiro ele é intimado para ele escolher o advogado dele. Eu não vou sair nomeando a defensoria e pronto. Não é uma relação de confiança. Eu só vou colocar a defensoria pública quando ele não tem condições de ter um advogado, entendeu? Mas se ele quer contratar o advogado de confiança dele, eu vou intimar ele para indicar o advogado de confiança dele. Então não tem essa do independentemente, tá? Então letra C errada. A letra D é a correta. A letra D é a correta. Mesmo ele sendo revel, ele tem que ter defesa técnica. A gente leu no 261. Olha aqui, ó. ó. O acusado, mesmo que ele esteja ausente, ou seja, revel, mesmo que ele esteja foragido, ele vai ser processado com defensor. Então, independentemente da condição daquele réu. Ele tá foragido, ele tá revel, ele tá presente. Qualquer que seja a condição. Se eu tenho um processo contra alguém tem que ter uma defesa técnica. Tem que ter, ela é imprescindível no processo penal. Certo? Como que vocês foram aí? Né, pessoal? Como que vocês foram? E aí, Rogério? Um abraço, Rogério, um beijo. Presença do Rogério. Boa noite. Daqui a pouco, né, vocês encontram com ele. E aí, gente? Então, acertaram essa questão? Acharam tranquilo até agora? Muito tranquilo, né? Então, ó, aqui a gente relembra o princípio da ampla defesa. Essa foi a finalidade. A gente cobrar o princípio da ampla defesa, a gente falar dessa defesa técnica, a gente falar do 261, falar do 263 do Código de Processo Penal, que traz né, essa importância do princípio da ampla defesa no processo penal e que tem tudo a ver com uma cobrança na prova da OAB, tá bom? Bora então! Então aqui ó, questão 67, letra D de dado. Vamos para 68, vamos para 68. Gabriel responde à ação penal na condição de réu solto. Em razão da complexidade do procedimento, após oitiva das testemunhas, foi designada uma nova data para a realização exclusivamente do interrogatório dele. Então agora nós vamos falar do meio de prova do interrogatório. Tá bom? Então, ó, interrogatório importantíssimo. A gente viu que em provas anteriores da OAB cai bastante os meios de prova e tem um tempinho que não cai interrogatório. Então, vamos fazer uma questão sobre ela, sobre o interrogatório, esse meio de prova. Apesar de regulamento intimado, Gabriel não compareceu à audiência, esclarecendo seu advogado ao juiz o desinteresse do, seus, do seu cliente de ser interrogado. Ele não quer falar, ele não quer. Então, assim... No interrogatório, ele não pode ficar em silêncio? Aí ele falou: ah, já que eu vou ficar em silêncio mesmo, eu nem vou para a audiência. Ele não quis. Ele pode fazer isso? Ele pode abrir mão? Então, ó, na questão anterior, a gente tratou da defesa técnica, dentro do princípio da ampla defesa. Agora a gente trabalha a autodefesa. A autodefesa. O réu, ele tem o direito de presença, ele tem o direito de audiência. Mas ele pode abrir mão, ele pode sequer. Ir na audiência, ele não quer ir na audiência, ele renunciou ao direito de presença dele na audiência, ele não quer. O réu, ele não quer falar, ele não quer falar, ele foi na audiência, mas ele não quer falar, ele abriu mão do direito de audiência dele, não quero falar, quero ficar em silêncio, ele não pode abrir mão. Enquanto a defesa técnica é imprescindível, é irrenunciável, a autodefesa ele pode abrir mão, ele abre mão e pronto, não quero. Não quero ir, não quero falar, não quero. Então vamos para as alternativas. O que, que vocês colocaram? Letra C, né? Que o pessoal está colocando? Então o pessoal colocando letra C. Ok. Então marcou letra C. O pessoal, na maioria ali, a letra C. Né? Então vamos lá. Vamos aqui para as nossas alternativas. Olha só. Então, letra A. Poderá decretar a revelia de Gabriel, gerando como consequência. A presunção de veracidade dos fatos narrados da denúncia. Veja só, se ele é intimado e ele não compareceu, é o caso de decretação da revelia? É. Mas no processo penal, quais são os efeitos da revelia que são diferentes do processo civil? No processo civil, quando o réu é revel, quando o requerido é revel. Gera aqueles efeitos de, ah, vamos considerar o que está na petição inicial como fatos verdadeiros. Pode ser que gere esse efeito. Aqui no processo penal, porque eu tenho a presunção de inocência. Aqui no processo penal, mesmo que eu decrete a revelia, não tem o efeito de considerar verdadeiros os fatos da denúncia. Porque o Ministério Público continua com o dever de comprovar o que está que ali na denúncia. O ônus acusatório é invertido. O ônus acusatório é da acusação, portanto, como disse, né? ônus acusatório. Então, pela presunção de inocência, é o Ministério Público que tem que comprovar. Então, na letra A, essa parte final aqui está errada. Letra B poderá determinar a condução do réu coercitivamente. Diante de sua intimação regular para o ato, evitando-se seu adiamento, uma vez que não existe revelia no processo penal. Cuidado, existe sim revelia no processo penal, mas eu não posso conduzir coercitivamente. Tá? O artigo 260 do, STF, é, do CPP, o artigo 260 que fala que o réu poderia ser conduzido coercitivamente, ele foi declarado não recepcionado pelo STF. Gente, ele está abrindo mão. Então o juiz não pode conduzir ele de forma coercitiva. O juiz não pode determinar que ele vai pronto, porque ele não quer e ele pode abrir mão, ele pode não ir. Não é isso? Então não tem como a gente obrigar o réu a ir na audiência. Está dentro da possibilidade dele renunciar. Então não existe condução coercitiva de réu. Ele não pode ser conduzido coercitivamente para falar no interrogatório. Não, não, não. Letra C. Poderá decretar a revelia de Gabriel. Mas permanecerá sobre a responsabilidade do Ministério Público provar a acusação. É a letra C, tá aí, né? É, como eu falei, a mesma explicação que eu dei na letra A, é como se elas fossem contraditórias, né? Então, eu decreto a revelia do Gabriel, porque ele foi intimado, mas ele não compareceu, mas o Ministério Público continua com o dever de comprovar aquela acusação imposta na denúncia, tá bom? Olha só, respondendo uma pergunta aqui. Ariana, querida, fez uma pergunta. Falou, professora, mas conduzir coercitivamente testemunhas pode, não pode? Pode. Eu posso conduzir coercitivamente testemunhas, sim, sim, tranquilo, tá? O julgado do STF é, se referiu apenas ao réu. Porque eu tenho esses princípios que norteiam o direito do réu, né? O direito ao silêncio, o direito dele renunciar à autodefesa, ele não precisa comparecer, ele não precisa falar. Então, para o réu, eu não posso conduzir coercitivamente. As testemunhas eu continuo podendo conduzir coercitivamente. Caso ela seja intimada, ela não compareça, eu redesigno a audiência e conduzo coercitivamente a testemunha, ok? Vamos aqui para a letra D para a gente ver o erro. Poderá decretar a prisão preventiva de Gabriel, em razão de sua ausência, já que era obrigado, uma vez intimado, a comparecer para o ato do interrogatório. Errado, ele não é obrigado, como a gente viu. Aqui, mais uma vez, falando da autodefesa. A autodefesa é renunciável. Então, dentro do direito de presença e do direito de audiência, nós podemos abrir mão. Ele pode não comparecer ele pode ficar em silêncio. Tá bom, gente? Então, questão 68, letra C, a nossa resposta aqui. E aí, como que vocês foram? Acho que deu, né? Aí, a gente já fez a 64, 65, 66, 67, 68. Cinco questões. Dessas cinco. E aí, gabaritaram essas cinco? Como que vocês foram até agora? Sim, Augusta, a vítima também pode ser conduzida coercitivamente. Emanuela também perguntou: pode sim ser conduzida coercitivamente. O problema se dá apenas para o réu, tá? É só o 260 que se refere só ao réu, que é o caso que o STF julgou, tá bom? Aí não pode conduzir coercitivamente o réu para ele falar no interrogatório. Isso não é possível, tá bom, pessoal? Ok? Vamos para a última? Vamos para a questão 69? Bora aqui então. Aqui ficou cortando um pouquinho no slide, mas dá pra gente ler, né? Vocês já fizeram aí também. A gente vai falar agora sobre prazo. Quero ver o pessoal falando sobre recurso cabível aí e sobre contagem de prazo para interpor recurso. Ah, isso é importante? Claro. Você como advogada, aí você conta o prazo errado e erra o recurso. Né? Aí, ah, era para interpor recurso até hoje. Aí você perdeu o prazo, como que você explica para seu cliente que você perdeu o prazo? Ai fulana, é o seguinte, é porque era até ontem, mas é, eu esqueci, eu contei errado. Seu cliente vai achar que você é o quê? Não sabe nem contar um prazo? Então vamos ver se vocês sabem. Qual é o recurso aqui, qual é o prazo, até que dia esse recurso pode ser interposto. Bora lá. Bernardo foi denunciado e condenado em primeira instância pela prática do crime de latrocínio, sendo ele seu advogado intimado do teor da sentença penal condenatória. Qual é o recurso, gente, que cabe de uma sentença penal condenatória? É recurso de apelação? É recurso em sentido estrito? Qual é o recurso de uma decisão final? Qual é o recurso de uma sentença condenatória? Então foi intimado tanto o réu quanto o seu advogado no dia 20 de setembro de 2022, que era uma terça-feira. A juntada do mandado de intimação do réu ao processo, todavia, somente ocorreu em 26 de setembro de 2022, que era uma segunda-feira. O que que interessa para o processo penal, que é diferente do processo civil? No processo penal, eu conto o prazo, eu conto o prazo do dia da efetiva intimação ou eu conto o prazo da juntada... Da intimação. Hã? No processo penal, eu conto o prazo da efetiva intimação. Então, se os dois foram intimados no dia 20 de setembro de 2022, que era uma terça-feira, é ali que eu vou começar a pensar no prazo. Então, é da efetiva intimação. Súmula 710 do STF. Contam-se os prazos da data da intimação e não da juntada aos autos do mandado de intimação. Então, a data importante aqui, 20 de setembro de 2022, terça-feira. Só que nós temos um prazo processual é prazo de recurso. Então, como vocês estão falando aí, o prazo começa a contar no dia seguinte, porque eu excluo o dia do início e conto a partir do dia seguinte. O dia seguinte é dia útil? Sim, é uma quarta-feira. E a gente não falou que era feriado aqui. Então, o dia 21, quarta-feira, é o primeiro dia do recurso. Tá bom? Vamos voltar aqui, vamos continuar lendo. Então, considerando as informações narradas, assinale qual é o recurso cabível e o início do prazo para interposição pelo advogado. Então, olha só, não é recurso em sentido estrito é recurso de apelação. Como vocês colocaram aí, eu estou diante de uma sentença final, de uma decisão final do procedimento, que era uma sentença penal condenatória, então é apelação. Já vimos que conta da efetiva intimação 20 de setembro, mas eu excluo o dia do início. Então o primeiro dia é 21 de setembro. 21 de setembro, e a apelação tem o prazo de interposição de cinco dias. Então, eu tenho 21 de setembro, que é uma quarta. Eu tenho 22 de setembro, que é uma quinta. Eu tenho 23 de setembro, que é uma sexta. Eu tenho 24 de setembro, que é um sábado. Eu tenho 25 de setembro, que é um domingo. Aqui estão os cinco dias. Primeiro dia 21, segundo dia 22, terceiro dia 23, quarto dia 24, quinto dia 25. O que, que acontece com o prazo processual? Se ele cai em dia não útil, eu prorrogo para o dia útil subsequente. E os dias são corridos no processo penal. Não é dia útil que nem tem no processo civil. Aqui são dias corridos. Então eu excluo o dia do início, da efetiva intimação, começo a contar no dia 21, conto cinco dias da apelação, terminando domingo. Domingo é dia não útil, eu tenho que prorrogar para segunda-feira. Então o último dia aqui é qual? 26 de setembro. Vamos voltar para nossa questão. A gente ficou entre a letra B e a letra D. É a letra D de dado. Ó. Será cabível o recurso de apelação, terá início no dia seguinte a intimação, independentemente da data da juntada do mandado, devendo a data final ser prorrogada para o próximo dia útil, que vai ser segunda-feira, porque o dia 25, o quinto dia, caiu no domingo. Então, temos aqui letra D de dado. Trabalhamos com o artigo 798 do Código de Processo Penal, com a súmula 710 do STF, com a súmula 310 do STF. E aí, deu, deu certo, deu certo? Souberam contar, né? Souberam contar. Aqui acabou ficando esse erro material 2020, né, pessoal? Mas era 2022. Enfim, dava para a gente ajustar aí. Depois eu peço para quando colocar no, no site. Quando eles colocarem lá no, na gravação, eles ajustarem para 2022, tá? E aí, pessoal, deu para colocar, deu para arrumar, deu para resolver? Conseguiram contar o prazo processual? Isso é importante, não só para a primeira fase que cai questões assim, mas para quem pensa em fazer a segunda fase em penal também, né? Imagina você lá tendo que fazer o recurso, contar prazo, dizer que dia que você está interpondo. Não é isso? Então, tem aí é, uma questão mais da prática envolvendo recurso e envolvendo prazo. Ok, pessoal? Tá certo? Perfeito? Beleza? Então, é isso, gente. Preciso encerrar aqui com vocês. Espero que vocês tenham compreendido as seis questões de processo penal. Vou passar agora a bola para o próximo professor já está esgotando aqui meu tempo também. Muito obrigada pela participação de todos vocês. Espero que vocês tenham conseguido revisar essas temáticas que a gente trouxe no simulado de hoje. Como eu falei, eu não tenho é, é, repetido temas nos simulados. Eu tenho sempre trazido temas diferentes, exatamente para gente aumentar a chance de cair alguma coisa parecida na prova de vocês lá no final de fevereiro. Tá bom? Então, pessoal, muito obrigada. Um abraço para todo mundo. Tá certo? A Ivonete está rindo do 2020 até agora. Eu quero saber se ela acertou essa questão, né, Ivonete? Porque o pessoal, mesmo com o erro material, conseguiu acertar aí a questão, viu? A gente vai corrigir para material, pessoal. Mas é isso. Muito obrigada. Um abraço para todo mundo. Um beijo, Maria, Naldo, Rosa, Maria das Dores, Tiago, Catiane, Flaviane, Michele, Sheila, Adriana, Rômulo, eh, Michele. Muito obrigada, gente. Um abraço. Então, fiquem aí com os próximos eventos. Boa noite, bons estudos. A gente se encontra em outros eventos. Acho que essa semana eu vou ter um evento com vocês. Mas depois eu divulgo direitinho o dia e o horário. Tá? Um beijo. Tchau, tchau. Olá futuro advogado, olá futura advogada, sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. Eu sou o professor Rogério Dias, sou professor de direito de trabalho e processo de trabalho aqui do Gran Curso Online e a gente vai responder as questões de direito do trabalho. É isso daí, galera. Estamos aqui firmes e fortes e eu pergunto para você, me conte como que você foi tava fácil, difícil, maravilha, show de bola. Diretor aumenta pra mim ali, por favor, só para eu entender ali o que que tá acontecendo. O professor é seguinho, galera. Preocupe não. Ah, vamos lá, meu povo, me conte. Todo mundo gabaritou o trabalho. Maravilha, facílimo, show de bola, se Deus quiser. Pode aumentar, meu jovem. Pode dar mais. Aí, agora sim. Agora o professor enxerga, meu povo. 5 de 6, tá ótimo. Vambora, Adriana. Vambora, minha amiga. Ó, já dá. Se não der certo na docência, a gente vira locutor. Beleza? Então vambora. vamos embora, vamos para cima, senhores. Vamos responder a questão de número 70. Vamos lá? De olho aqui no material, por favor. Então vamos lá. Olha a questão de número 70. Mariana era sócia da sociedade empresária Bueno e Queiroz até sua retirada em 2020. Ah, isso aqui é importante, hein? Veja que se ela se retirou em 2020. A devida verbação da modificação do contrato foi realizada no dia 20 de março de 2020. Em julho de 2022, Tiago ajuizou a ação trabalhista em face da referida empresa e postulou já na petição inicial a desconsideração da personalidade jurídica para atingir também os bens de Mariana em futura execução. Com isso, e aí galera, o que é que você me diz, senhores? Preste muita atenção porque porque quando a gente fala do sócio retirante que é o sócio que se retira da sociedade a partir do momento em que ele sai da sociedade há a necessidade de se fazer a averbação da modificação do contrato da data da averbação da modificação do contrato esse sócio que se retirou da sociedade ele só terá responsabilidade pelos próximos dois anos, e a responsabilidade dele é subsidiária. Atenção, porque ele só responde de forma subsidiária com as ações que forem ajuizadas até dois anos a contar da verbação do contrato. Veja que em março de 2020 foi feita essa verbação, então ele só teria responsabilidade até março de 2022. Essa ação só foi ajuizada em julho. Isso quer dizer que em julho ele não tem mais nenhuma responsabilidade. Beleza? Facílima. Aqui você vai encontrar isso no artigo 10A da CLT. Vamos lá? De olho aqui no material, por favor. Então, vamos aqui, ó, vamos ver não há que se falar em responsabilidade de Mariana, com toda certeza, senhores. Veja que foi averbado em 20 de março de 2022, então ela só teria responsabilidade até 20 de março de 2000. E... Aqui 20 de março de 2020, ela teria responsabilidade até 20 de março de 2022. A ação só foi ajuizada em julho, então não há que se falar em responsabilidade. Mariana terá responsabilidade solidária? Não. Não se admite a desconsideração da personalidade jurídica na fase de conhecimento, que é a fase de cognição? Errado, admite-se sim. Mariana terá responsabilidade subsidiária? Não, porque ela não tem mais responsabilidade. Então, resposta correta, letra A. Aqui, senhores, você vai encontrar isso no artigo. 10 da CLT, tá? Artigo 10ão da CLT. Beleza, maravilha? Então vamos lá. A contar da verbação do contrato, essa pessoa tem responsabilidade subsidiária para as ações que forem ajuizadas até dois anos após a modificação do contrato. Ocorre que, se essa saída do sócio se der mediante fraude, a responsabilidade deixa de ser subsidiária e passa a ser solidária. Então, se a prova no futuro trouxer para você que esse sócio saiu da sociedade com a intenção de fraudar a lei, neste caso a responsabilidade deixa de ser subsidiária e passa a ser solidária. Beleza? Maravilha? Fechou, meu povo! Questão certa? Tudo bem? Vamos para a próxima questão. Vamos lá? Questão de número 71. Olha lá. Juliana foi contratada pela empresa Dreyer Limitada para prestar seus serviços em regime de tempo parcial com carga horária de 20 horas. Em determinada semana, Juliana realizou 6 horas extras com base na situação hipotética. Professor, quem é que trabalha em regime de tempo parcial? Quem trabalha em regime de tempo parcial são aquelas pessoas que trabalham até 30 horas semanais. Atenção, quem trabalha até 30 horas semanais, mas eu preciso ter. A seguinte informação. As pessoas que trabalham até 26 horas semanais elas podem fazer até 6 horas extras por semana. As pessoas que trabalham mais de 26 até 30, elas não podem fazer horas extras. Então, trabalho em regime de tempo parcial é quem trabalha até 30 horas semanais. Aqueles que trabalharem até 26 horas semanais poderão fazer até 6 horas extras naquela semana. Os que trabalham mais de 26 até até 30 não podem fazer horas extras. Essas pessoas que podem fazer horas extras, elas vão fazer a compensação dessas horas extras na semana imediatamente posterior. Então, ela fez horas extras nessa semana. Na semana seguinte, ela vai compensar essas horas extras. Passada essa semana, sem que houvesse essa compensação, essa pessoa vai receber essas horas acrescidas do adicional de 50%. Então, atenção: quem trabalha até 26 horas semanais pode fazer até 6 horas extras por semana. Essas horas extras devem ser compensadas na semana posterior. Se não for compensada na semana imediatamente posterior, essas horas devem ser pagas acrescida do adicional, que será de 50%. Beleza? Fechou? Maravilha? Então vamos embora. De olho no material, vamos ver as alternativas, meu povo. Letra A. Os empregados contratados em regime de tempo parcial não poderão realizar horas extras? Errado. Quem trabalha até 26 horas semanais pode fazer até 6 horas extras por semana. As horas extras poderão ser compensadas na semana e imediatamente posterior, com toda certeza. Tá? Artigo 58. Azão. Parágrafo 5 da CLT: Não há limitação de quantidade de horas extras que Juliana poderá realizar? Errado, ela pode fazer até seis horas extras. Letra D: As horas extras realizadas por Juliana poderão ser compensadas no período de seis meses? Não, ela tem que ser compensada na semana imediatamente posterior. Então, resposta correta, letra B de bola. Questão 71, letra B de bola. Beleza? Maravilha? Vamos para a próxima? Questão de número 72. Juliano é estudante de direito e está cursando o quinto período. Um de seus colegas indicou uma vaga de estágio no escritório de advocacia em que ele estagiava. Após seleção e aprovação, Juliano foi contratado. Ao assinar o termo de compromisso, Juliano verificou que suas atividades seriam realizadas em regime de teletrabalho. Na dúvida, Juliano liga para você a fim de esclarecer se realmente poderia realizar suas atividades pelo teletrabalho. Você informa a Juliano e aí, senhores, é ou não é, pode ou não pode. Senhores, preste bastante atenção, tá? Nós tivemos alteração recentemente e você sabe que quem trabalha em regime de teletrabalho, ele trabalha preponderantemente fora das dependências do empregador, utilizando-se de de meios de tecnologia de informação e de comunicação, que obviamente isso não se confunde com o trabalho externo. Atenção, senhores, porque com essa alteração os estagiários, eles também poderão prestar serviços em regime de teletrabalho. Então, neste caso, há a possibilidade? Há a possibilidade? Tem alguma irregularidade? Não tem nenhuma irregularidade, tá? Volte aqui no material, por favor. Então, veja que na questão de número 72, nós não temos irregularidade. Ele pode sim, letra A que essa prática é proibida em lei? A lei proíbe? Não, pelo contrário, a lei permite. Você informa Juliano que não há qualquer irregularidade, realmente não tem irregularidade. Ele poderia, poderia, atenção, o estagiário também pode, tá, senhores? O estagiário ele também pode prestar serviço em regime de teletrabalho. Sabe quem mais? O aprendiz, tá? Tanto o estagiário como o aprendiz poderão também realizar suas atividades em regime de teletrabalho. A CLT é omissa? A lei é omissa, senhores, de jeito nenhum, tá? Você vai encontrar isso no artigo 75B de bola, parágrafo 6 da CLT, tá? Somente os aprendizes poderiam ser admitidos em regime de teletrabalho? Não, tanto os estagiários. Como os aprendizes. Então, questão 72, resposta correta, letra B de bola. Certo? Beleza? Questão 72, letra B de bola. Próxima questão, questão 73. A Aurélio é Cipeiro. Ora, Cipeiro é aquele que compõe a CIPA, Comissão Interna de Prevenção de Acidentes e de Assédio, tendo sido eleito titular de representação dos empregados com cumprimento de mandato no ano de 2022. Em setembro de 2022, Aurélio foi dispensado sem justa causa, pois sua empresa encerrou todas as suas atividades. Com isso, e aí, senhores? Você sabe que o Cipeiro é aquele que compõe a Cipa, Comissão Interna de Prevenção de Acidentes e de Assédio. Os empregados da Cipa que representam os empregados, eles são eleitos, eles têm estabilidade do registro da candidatura até um ano. Após o término do mandato, ocorre que, se houver a extinção do estabelecimento, não tem, é impossível reintegrar e também é indevida a indenização preste bastante atenção porque a Súmula 339 do TST diz o seguinte que se houver a extinção do estabelecimento esse cipeiro é impossível reintegrar porque houve a extinção do estabelecimento e é indevida a indenização então ele não tem direito nem à reintegração nem à indenização beleza volte aqui no material por favor olha lá então vambora! Letra A. A empresa deverá indenizar o empregado pelo período de estabilidade a que teria direito? Não, ele não terá direito à indenização. Trata-se de despedida arbitrária? Não, não se trata de despedida arbitrária, levando em consideração que, neste caso, senhores, houve a extinção de estabelecimento. É indevida a indenização do período estabilitário? Com toda certeza, tá? Súmula 339, especificamente no item 2 do TST, tá? Então, resposta correta, letra D, de dado. Beleza? Fechou? Maravilha. Então, vamos embora, é isso daí. Vamos para a próxima questão, questão de número 74. Roberta é empregada da empresa Barreiros Limitada, reside na Asa Norte em Brasília e presta seus serviços na Asa Sul. Ocorre que no ano de 2023, por ato unilateral do empregador, Roberta passou a prestar os seus serviços no Guará, localidade mais distante, mas continuou residindo nas Azul Norte, com base na situação hipotética. E aí, não pode errar isso daqui, tá, senhores? Atenção! O artigo 469 da CLT diz que só é transferência se houver mudança de domicílio. Então só vai haver transferência se houver mudança de domicílio. Veja que neste caso, Roberta continuou morando na mesma localidade. Ela só vai prestar serviço em um local mais distante. A gente chama isso de remoção. A gente não chama isso de transferência tá, levando em consideração que ela continua morando no mesmo local, mas teve esse deslocamento para uma localidade mais distante, é óbvio que ela terá direito a um suplemento. Ela terá direito a um acréscimo levando em consideração que vai ter um aumento no gasto do transporte. Beleza? Então atenção. Aqui a gente não chama de transferência porque não houve mudança de domicílio. Ela continuou morando no mesmo lugar. O que teve foi uma remoção. Ela foi removida para um local mais distante. E ela tem direito sim a este suplemento salarial. Beleza? Fechou? Volte aqui, por favor. Então vamos embora. Letra A. Roberta tem direito a receber o adicional de transferência? Não, porque isso daqui não é transferência. Não houve mudança de domicílio. Letra B. Trata-se de transferência definitiva. Não é transferência, porque não houve mudança de domicílio. Roberta terá direito a um suplemento salarial, tendo em vista o acréscimo da despesa do transporte. Com toda certeza. Depois, vai lá e dá uma olhadinha na súmula 29 do. TST, tá? Súmula 29 do TST. Beleza? Fechou? Maravilha. Roberta deverá arcar com a despesa adicional que tiver? Mas é nunca, né, meu povo? Não, de jeito nenhum. Então, resposta correta, letra C. Beleza? Resposta correta, letra C. Fechou? Maravilha? Me conte, senhores. Pode abrir aqui. Me conta aí, ó, como é que tá lá? Fácil, difícil, todo mundo acertando? Então foram aqui 70, 71, 72, 73, 74. Até agora foram cinco questões. E aí? Me conte. Olha a professora Raquel chegando na área. Professora Raquel Bueno, seja muito bem-vinda. Um beijo para você. Anda muito sumida. Fariseu, né? Aham, uhum. é. Eu que sou fariseu. Beleza? Cinco questões facílimas. Professora Raquel, já pode preparando. Vou para a última questão. Certo? Beleza? Então, vamos embora. Cadê? Todo mundo aí, firme e forte? Adianta nada, né? Vai para a missa, mas peca o triplo. vai fazer o quê? Ah, me poupe, né, professora? Também te amo, tá? Então, vamos embora. Próxima e última questão. De olho no material, vamos para a questão de número 75. Sofia é bancária e exerce cargo de confiança com carga horária de 8 horas por dia, recebendo gratificação de dois terços de seu salário inconformada com a carga horária e com o volume de atividades que deve realizar, soube por meio de um colega que a jornada do bancário é de 6 horas diária, com base na situação hipotética. E aí, pecador, né? Pecador é você, bandidinha. Vamos lá. Atenção. O bancário tem uma jornada de seis horas diárias. Essa é a regra. O bancário tem uma jornada de trabalho de seis horas diárias. Aquele bancário que exerce cargo de confiança, atenção, o bancário que exerce cargo de confiança, ele vai receber uma gratificação de função. A gratificação de função, ela nunca pode ser inferior a um terço do salário dele. A gratificação de função não pode ser inferior a um terço do salário dele. Nesses casos em que essa pessoa ela exerce um cargo de confiança, a carga horária dela não será de seis horas, a carga horária dela será de oito horas diárias e só será considerado hora extra o que ultrapassar a oitava hora. Então, atenção para você não errar isso daqui. Bancário. Bancário trabalha seis horas por dia, essa é a regra. O bancário que exerce cargo de confiança, ele vai receber uma gratificação de função, que não poderá ser inferior a um terço. Quando ele recebe a gratificação de função, porque ele exerce um cargo de confiança, a jornada dele não será de 6 horas e sim de 8 horas diárias. Maravilha? Esse que exerce cargo de confiança só será hora extra acima da oitava. Atenção, hein? Este bancário tem hora extra acima da oitava. Só o gerentão da empresa, que é o gerente geral, que aplica o 62. Atenção! Só o gerentão da empresa, que é o gerente geral, aplica a regra do 62 que não tem hora extra. Beleza? Não pode errar isso daqui. Maravilha? Eu, né? Eu sou Pedro, né professora? Então vamos embora. De olho na questão. Letra A. Sofia tem direito a receber duas horas extras? Não tem, senhores. Por quê? Porque ela recebe gratificação e a gratificação dela é de dois terços então não tem nenhum erro. bancário não tem direito à hora extra tem sim Sofia somente terá direito a hora extras a partir da oitava com toda certeza a gratificação de Sofia deveria ser de 100% do seu salário de jeito nenhum tá Eu quero que você faça a leitura da súmula 102 itens 2 e 4 tá? Súmula 102, itens 2 e 4. Beleza? Fechou? Maravilha? Então vamos que vamos, que você não pode errar de jeito nenhum. Vamos lá, me conte de seis, quanto deu aí? Vamos lá, deixa eu ver esses futuros advogados aí. Vambora, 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 vambora. Então preste atenção. Emanuela tá perguntando o seguinte, prof, fiquei em dúvida porque cargo de confiança não tem controle de jornada, no caso do bancário não se aplica? Atenção, tá? Bancário, ou bancário tem regra específica para ele. Bancário, via de regra, não aplica o artigo 62. O artigo 62 só vai ser aplicado para uma pessoa que é bancária, que é o gerente geral da agência, que é o gerentão. Os outros que têm cargo de confiança recebem gratificação de função, mas se fizerem hora extra, é hora extra a partir da oitava. Beleza? Fechou? Todo mundo firme e forte? Se Deus quiser. 3, 6, 4, 5, 6, 4. Show de bola! Isso daí, meu povo. A hora de errar é agora, porque se cair na prova, não erra de jeito nenhum. Beleza? Fechou? Senhores, que Deus abençoe a cada um de vocês. Bons estudos. Vamos nos encontrar em uma próxima oportunidade. Deixo vocês aí já na companhia da professora Raquel Bueno. Grande beijo, professora Raquel. E nos encontramos na próxima. Grande abraço a todos. Tchau, tchau. Vamos lá, meus amores! Boa noite pra vocês! Eita, que o povo tá aqui num chororô danado, falando que eu tenho que rezar mais, porque eu tô sendo uma pessoa muito má, né? O Rogério me escumugando aqui. Gente, pessoal com fome, gente, tá todo mundo no mesmo barco. Tá? Antes de vocês ficarem aí, tá? Jogando a, a última. Eu tenho uma frase aqui que eu achei ótimo, gente. O pessoal falou que. Aqui... Deixa eu ver quem foi, gente. Eu, eu tenho que saber quem foi aqui. <laughs> o Naldo. O Naldo falou que Agora vem a Raquel jogar a última pá de terra. Ô, gente, não faz isso, gente. Tá? A Ana Maria falou que eu esfreguei a cara de vocês no asfalto quente. Vou esfregar agora, né? Porque quero só. Gente, eu tava na hora que eu fui preparar o material para poder fazer essa correção hoje que eu preparei o material mais cedo. Tá? Antes de vocês excomungarem a minha pessoa, eu cheguei quase agora da missa, tá? Nas minhas orações vocês estavam presentes, tá? Então, antes de vocês me xingarem, me agradeçam, tá porque a gente está conectado aqui, gente, em alma, coração, espírito e tudo mais, né? Para que Deus dê resiliência para vocês, dê olhos de águia para detectar a questão certa, para não cair nas emboscadas do nosso examinador, né? Então, eu fui lá, falei para Deus, né, gente, deixar vocês em equilíbrio, tá? Então, vai dar tudo certo, tá? Então, quem tá indo bem, parabéns. Quem ainda tá indo muito mal, ainda há tempo, tá? E vamos ter paciência, tá? Essa semana aí, já vou lançar minha agenda da semana, não lancei ainda, para a gente também se encontrar. A aula no canal. Vou ver se o Rogério aceita, né, gente? Fazer um corojão comigo de, de processo do trabalho e processo civil. <laughs> o Naldo falou: se eu vou pedir perdão ou eu fui rezar para as pragas dos alunos não pegarem, gente. Fui rezar por todos nós, né, para que a gente tenha uma semana abençoada, Acima de tudo, né, muita saúde, muita fé, tá bom? Vai dar tudo certo, meus amores. Vai, vai dar tudo certo sim, tá bom? Vamos começar, porque eu sei que vocês estão exaustos, né? Gente, esse fim de semana, o povo falou que tá com fome, esse fim, de semana, esse fim de semana, gente, foi o fim de semana da madrasta, né? Então, esse fim de semana eu fui à madrasta da vez, tá? Eu tenho enteado, gente, um monte de aniversário de criança, eu já tava pedindo, pelo amor de Deus, minha salva, né? Era doce, gente, pra tudo quanto é lado, e aí você vai ficando, né, gente? Uh, me ajuda, me tira daqui! Né? Porque eu sou uma pessoa, o quê, gente? Eu sou Taurina, adoro um doce, né? Então, imagina: festa de criança, sábado, domingo, eu falei, senhor, tem de misericórdia, né? Mas é assim, né, gente? Faz parte, né? Vamos começar? Vamos, Ana, vem cá, volta comigo. Gente, primeira questão: ela fala assim, ó. Minervina ajuizou uma ação de cobrança em face do locatário Pedro. Então, aqui, ó, lembra da linha do tempo? A Minervina entrou com uma ação de cobrança, uma ação de conhecimento contra o Pedro, tá? Pedro, locatário, o inquilino. Beleza? E, e aí, perante a quinta vara civil de Fortaleza, onde tramitou o processo? Fortaleza, Ceará. O contrato previa a garantia fidejussória, o fiador com benefício de ordem, menos mal, mas o fiador, que é o Fabão, não foi demandado. Gente, tinha fiador. Pela primeira vez, o fiador não foi chamado aqui, né? Né? Após o devido processo legal, a sentença acolheu todos os pedidos da autora. Então já teve sentença. O locatário se deu foi mal, Tá devendo, meu amiguinho, vai ter que pagar. Esse é o nosso título executivo judicial. Tá? Então, ó, a consequente condenação de Pedro ao é pagamento de 50 mil. A decisão transitou em julgado e a exequente descobriu que Pedro, que é o executado, ele mudou-se para tiros, Minas Gerais. Então, aqui, gente, o processo tramitou em Fortaleza, aqui, ó, Fortaleza. Depois do trânsito em julgado, já teve trânsito em julgado, a gente está agora na fase executiva, ok? Eu quero é meu dinheiro, beleza? Mas lembra, a fase de conhecimento só teve Pedro, tá? Pela primeira vez o fiador aqui, ó, ficou de fora. O fiador que é o Fábio, ele ficou stand-by, beleza? É, gente, existe essa cidade, tá? Desculpa aí, Lucas, existe a cidade chamada Tiros, tá? Então, olha aqui. <laughs> Gente, Nessa, a partir dessa realidade, assinar é a alternativa correta. É uma questão muito parecida com uma que já foi cobrada na OAB, tá? Então aqui, ó, o cumprimento de sentença deve ser promovido perante o mesmo juízo onde se formou o título. O código diz que regra geral, o cumprimento de sentença, ele vai se dar nos mesmos autos onde o título se formou, mas que o credor, ele pode escolher entre o atual domicílio do executado e o local onde se encontram os seus bens. Então tem essa opção. Lembra que a execução é sempre no interesse do credor, tá? Então volta. Esse deve aqui, né, não necessariamente Gente, o fiador Fábio pode ser demandado no cumprimento de sentença? Gente, se a Minervina quiser entrar com uma ação, tá? Contra o Fábio, ela até pode. Mas ela não pode agora, na execução, querer atingir o patrimônio do Fábio, porque ele não participou da formação do título, tá? Então não pode. Beleza? No cumprimento de sentença direto, não. Volta. O cumprimento de sentença pode ser promovido perante a Quinta Vara Civil de Fortaleza ou no atual domicílio do executado. Pode mesmo. Ou no local onde se encontram os bens. Tá? Gente, o fiador não poderia ser acionado na ação de cobrança, em respeito à cláusula de benefício de ordem. O, o que a Minervina deveria ter feito era colocado o Pedro e o Fiador na ação de cobrança e aí, na fase de execução, buscar os bens primeiro do locatário. Se não tivesse, lembra do benefício de ordem? Primeiro os bens do devedor, depois os bens do fiador. É isso que estabelece a cláusula de benefício de ordem, tá? Então, para eu poder atingir o patrimônio do fiador, eu teria que ter colocado ele na ação de conhecimento. Ou agora entrar com uma outra ação de conhecimento contra o fiador. Certo? Agora, dizer que o fiador não poderia ser acionado na ação de cobrança, ele poderia, com a diferença de que na execução, na fase de execução, primeiro seriam os bens do locatário, que é o Pedro, para depois os bens do fiador, tá? Então, aqui, gente, letra C de coração, olha aqui, ó, eu coloquei os artigos para vocês, em especial o 513, que fala sobre essa parte de competência, né? Aliás. 513 não, gente, desculpa, ó. É o 516. 516, tá? Sobre a questão do fiador, eu também coloquei aqui para vocês, tá? Ó, sobre o fiador, aqui, ó. Cadê, cadê, cadê? CPC, artigo 794, falando sobre a figura do fiador, tá? Depois vocês vão ler isso aqui com mais carinho, beleza? Mas marcamos o quê, gente? A letra C de coração, tá? Tá? beleza. Raquel a próxima. Alberto demandou Calisto em uma ação indenizatória. Então foi o Alberto, ele propôs uma ação. Alberto demandou Calisto. Eu tava inspirada aqui nos nomes, né, gente? O Alberto demandou Calisto em uma ação indenizatória obtendo êxito na sentença. Então aqui, ó, o nosso autor se deu bem, então sentença. Sorrisinho para o autor. Inconformado, Calisto interpôs um recurso de apelação. Ok, Raquel, tá tudo certo. Contra a sentença, cabe apelação. Ao qual foi negado provimento. A apelação, ela vai para o tribunal. E lá no tribunal é proferido um acórdão. Gente, o coitado do Calisto aqui, tá? Então, aqui, ó. O Calisto, ele diz assim: Calisto interpôs um recurso de apelação ao qual foi negado provimento. Considerando haver ofensa de uma norma infraconstitucional, Calisto interpôs recurso especial. Então aqui, gente, Raquel, na sentença eu me dei bem, né? Só que o Calisto apelou. Só que a apelação, o quê, gente? A apelação foi negada provimento considerando haver ofensa de uma norma infra, Calisto interpôs aqui ó contra esse acórdão. O Calisto fez um recurso especial. Beleza? Esse recurso especial, ele foi conhecido, tá? Ele subiu pro STJ, mas ele não foi provido. Ele chegou a subir e aí ó, gente, eu tive um outro acórdão negativo. Raquel perdi de novo o Calisto Todavia, o advogado de Calixto ele identificou um julgado no STJ de outra turma, com situação fática idêntica à do seu cliente, mas com resultado favorável, também em sede de recurso especial. Eu encontrei um outro julgado dentro do STJ, e nesse outro julgado, gente, o, é, a pessoa que estava na situação né, do cliente era uma situação fática idêntica. Só que no, no julgado que eu achei, a pessoa ganhou. E no do meu cliente, que é o Calixto, ele perdeu. Dentro da mesma corte. No STJ. Tá? Então volta. O que fazer? Gente, já teve resp. Já teve resp. Ele já foi conhecido. E ele não foi provido, gente. Ele já foi julgado. Só que eu encontrei um outro julgado dentro do STJ. Raquel, isso tem cara de divergência divergência dentro da mesma corte. É exatamente isso. Nesse contexto, assinale a alternativa correta. O advogado de Calisto pode opor embargos de divergência? Sim, porque os embargos de divergência surgem nesse contexto de recurso especial e ou recurso extraordinário, tá? Então aqui, gente, letra A, embargos infringentes não existe mais, tá? Só para constar. O advogado de Calixto pode opor embargos de declaração diante da contradição? Não. O advogado de Calixto pode interpor recurso extraordinário? Cadê a matéria constitucional? Não tem nada a ver com recurso extraordinário aqui, Brasil. Tá? O Lucas e pergunta... Não existe relevância para admitir o RESP, existe? Existe, Lucas. Agora, gente, tanto o recurso extraordinário como o especial eles têm requisitos de admissibilidade a mais. Então, por exemplo, o recurso extraordinário ele exige a relevância e a transcendência. O recurso especial exige a relevância da questão infraconstitucional, tá? Isso aqui não estava nem sendo tratado aqui, gente, porque o recurso foi conhecido e negado o provimento. Então ele passou pela fase da admissibilidade, tá? Então o problema era encontrar dentro do STJ uma pessoa que estava na mesma situação que eu, mas que ganhou e eu perdi. Então eu quero unificar esse entendimento, portanto, embargos de divergência, tá? Pode voltar comigo. Deixa eu ver aqui, gente. É a Roberta com os nomes dela, né? Imagino, gente. Eu não cheguei a ver isso não. Ó, oh, se você encontra é, um outro julgado no próprio tribunal, como ficaria? Tá? Gente, não é. Olha, no processo civil não existem mais os embargos infringentes. Algo parecido, só que agora é uma técnica de ampliação do colegiado, que é o artigo 942. O que, que acontece? Quando você quer unificar o entendimento, Raquel, eu tô encontrando aqui é, uma questão. Ó. Que, oh, quando o, o, a divergência está dentro de um tribunal de justiça, você tem duas opções. Quando tem muito processo envolvendo o tema, é IRDR para unificar. Quando não tem muitos processos, mas a matéria é relevante, tem repercussão social, é o incidente de assunção de competência. São esses dois mecanismos que eu utilizo nos tribunais ordinários para unificar o entendimento. Tá? Tudo bem? Volta. Raquel, entendi. Beleza, Lucas. Está anotado aqui, ok? Isso, gente, tem que fazer a linha do tempo sim. Beleza? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Vai aprender sim Márcia e RDR tem aula no canal, gente. Tem aula no canal, tá? Deixa eu só ver aqui, beleza. Deixa eu ver aqui, gente. <laughs> o pessoal falando dos alinhadores. Ai, gente, eu tô com um aparelho aqui, um tal de Invisalign, né? Por isso que às vezes a minha dicção não fica boa, tá? Porque eu tô usando um aparelho aqui, gente, enfim, né? Por um período curto, mas né, a gente precisa, senão a gente fica com os dentinhos tudo torto, né? Entenderam aqui, gente? Quando você quer uma unificação de entendimento no âmbito do tribunal ordinário, TJ, TRF, tá? Você vai ter aí mecanismos como o IRDR, que tem os requisitos, e o IAC. Beleza? Só lembrando, tá, gente? Lá no meu canal, que é o Direito para Desesperado, no YouTube, você se inscreve lá, tem um monte de aula, inclusive aulas bem específicas sobre RDR, tá? Então, confere lá, é 0800 para você tentar o quê, gente? Tirar já essas questões aí da sua cabeça. Volta. Raquel, 52 eu marquei letra A, beleza? Tá? Então aqui, gente, letra A, coloquei aqui o artigo 1043, tá? Que fala sobre os embargos. E aí, vamos com tudo, gente aqui ó, 53. A Isabela, nossa amiguinha, essa aqui, viu, gente, pelo amor de Deus. Não me irrita não. Isabela sofreu um atropelamento em Niterói. Ela tava lá em Niterói, tem praias maravilhosas, amo Niterói. Isabela sofreu um atropelamento enquanto passava férias na casa da avó. O responsável foi o motorista de um caminhão da empresa Móveis Planejados Rio de Janeiro, tá? Beleza. Considerando a necessidade de fazer procedimentos cirúrgicos céleres para sua total recuperação, ela buscou a Defensoria Pública Local. Cuidado, porque quando ele fala em Defensoria, você tem que ficar atento para a questão do prazo em dobro, tá? Então, é isso mesmo, João. Tem que cuidar dos dentes enquanto a gente não mira aqueles cavalo velho, né? Eu falo isso com os meus amigos brincando, né, gente? Que é melhor é, consertar os dentes logo agora do que ficar parecendo aqueles cavalo velho com os dentes caindo, né? Mas tá tudo sob controle, gente. Então, ela ajuizou uma ação de produção antecipada de provas em face da pessoa jurídica mencionada, tá? Lá dos móveis planejados, ok? Retornando posteriormente para sua casa. Só que assim, gente, a Isabela mora em Caxias tá no Rio de Janeiro. A partir dessa situação, assinale a opção certa, tá? Então aqui, gente, lembra, a ação de produção antecipada de prova. Raquel, eu produzi a prova em Niterói. Sou obrigada a entrar com a ação indenizatória em Niterói? Não, porque a ação de produção antecipada de provas, ela não previne o juízo, tá? Então, lembra, Volta aqui comigo. Raquel, a ação indenizatória deve ser proposta perante o mesmo juízo onde tramitou a ação de produção antecipada de provas? Não. Tá? A nossa produção antecipada de provas é a nossa PAP, né? O Lucas falou aí. Então, olha aqui, gente. Na ação de produção antecipada de provas, o juiz, primeiro, ela deve ser proposta a ação principal no mesmo local onde eu produzi a prova? Não, Brasil. Na ação de produção antecipada de provas, o juiz deve se manifestar sobre a responsabilidade civil da empresa demandada? Também não, gente. Porque na ação de produção antecipada de provas, o juiz apenas, ele, ele. Como é que eu posso dizer, gente? O juiz apenas coordena a produção da prova. Ele não vai entrar nessa parte da responsabilidade civil, se o motorista realmente teve culpa ou não, nada disso. Isso vai ser discutido na ação indenizatória, se for ajuizada. O juiz na ação de produção antecipada de provas ele só conduz à produção da prova tá então volta então ele não se manifesta sobre a essência depois, a ação de produção antecipada de provas, ela só é cabível quando há risco de se perder o objeto da prova, mentira. A ação de produção antecipada de provas pode ser em situações emergenciais, pode ser também, para eu perceber se eu tenho direito ou não, ou seja, pode ser que com essa produção antecipada de provas, eu vou ajuizar a ação ou vou deixar de ajuizar, ou até mesmo produzir uma prova antecipadamente para fins de conciliação de acordo. Então, não é apenas em situações emergenciais nas quais eu possa perder o objeto da prova. Presta bastante atenção nisso. Artigo 381, gente, do CPC. Então, volta. Raquel, então, ela só, só é cabível nesse, nessa hipótese? Não. Depois, nesse procedimento, não se admite defesa ou recurso salvo contra uma decisão que indeferir totalmente a produção da prova pleiteada pelo requerente originário. Aqui Brasil é a redação originária do código. O código diz que nessa ação não realmente não haverá defesa nem recurso salvo contra a decisão que indeferir totalmente a produção da prova pleiteada pelo requerente originário, tá? Não é processo cautelar não, tá? Então, letra D de dado, olha onde está isso, artigo 381, eu coloquei ele aqui para vocês, olha o que, que diz o 381, parágrafo 4 nesse procedimento não se admitirá defesa ou recurso salvo contra a decisão que indeferir Totalmente a produção da prova pleiteada pelo requerente originário. Então, aqui, gente, ó, pelo amor de Deus, é a literalidade e quantas vezes nós falamos sobre essa ação de produção antecipada de provas, tá? Então, aqui, gente. Olha as hipóteses. A produção antecipada da prova será admitida nos casos em que haja fundado o receio de que venha a tornar-se impossível ou muito difícil a verificação de certos fatos na pendência da ação. Aqui é uma situação emergencial. Depois, a prova a ser produzida seja suscetível de viabilizar a autocomposição ou outro meio adequado de solução, ou seja, eu produzo a prova antecipadamente para fim de acordo ou o prévio conhecimento dos fatos atos possa justificar ou evitar o ajuizamento da ação. São essas as hipóteses em regra que vão autorizar a produção antecipada de provas, tá? Então aqui, João, se o juiz, se eu entro com uma demanda de produção antecipada de provas, veja bem, se eu entro com uma ação, e o ju, é, eu, eu peço uma prova. E o juiz indefere totalmente. Então, o juiz dá uma decisão dizendo que ele não vai permitir. Ele está dando uma sentença. Então, se é sentença, é apelação. Tudo bem? Se é sentença, é apelação. Ok? Volta. Madalena! Madalena ajuizou uma ação em face de Sérgio. Gente, Madalena, nossa amiguinha, ela entrou com uma ação contra o Sérgio, formulando quatro pedidos. Olha aqui, ó, Madalena, um, dois, três, quatro. Ela está empolgada, pedido um, pedido dois, pedido três, pedido quatro. Em sede de acumulação própria simples. Ela quer tudo, pediu quatro, quer quatro, tá? Isso, né, Lucas, certinho. Gente, após a audiência de conciliação sem êxito, o Sérgio apresentou contestação com reconvenção formulando dois pedidos, então ele fez reconvenção e ele fez o pedido 1 um e o pedido 2, tá todo mundo pedindo aqui gente, olha lá, pedir, pedir, formulando dois, também em sede de cumulação própria simples, posteriormente o juiz entendeu que dois pedidos da autora e um do réu se tornaram incontroversos, o juiz, ele entendeu que o pedido 1 um e o pedido 2 da autora, assim como um pedido, não é, um do réu, pedido um do réu, se tornou incontroverso. Perceba, em relação a esses pedidos que eu marquei aqui, o juiz vai dar uma decisão. É o julgamento antecipado parcial. Porque esses pedidos se tornaram incontroversos, decidindo-os de maneira definitiva. Com base nesse cenário, marque a opção. O processo continuou em relação aos outros pedidos, mas em relação a esses, o juiz deu uma decisão interlocutória de mérito. É uma decisão definitiva a respeito de algum dos pedidos. Então aqui, ó, gente, artigo 356, julgamento antecipado parcial, tá? Então, lindo, decisão interlocutória de mérito, o recurso que cabe, já digo logo, é agravo de instrumento. Beleza? Então, aqui, gente, tanto Madalena quanto Sérgio podem interpor o recurso de agravo de instrumento. Claro! O juiz decidiu dois pedidos da autora e um do réu. Qualquer um dos dois pode interpor agravo de instrumento? Pode. Já pode marcar, gente, letra A. Letra B tanto Madalena quanto Sérgio podem interpor apelação o caso não é de apelação Tal decisão pode ser impugnada em preliminar da apelação ou nas contrarrazões da apelação após julgamento final de todos os pedidos? Não. Se aqui é decisão interlocutória de mérito, cabe agravo de instrumento. Se você não faz o agravo, haverá coisa julgada formal e material. Essa parte aqui se torna definitiva. Não pode ser discutido depois, lá na preliminar da apelação ou nas contrarrazões. Lembra. O juiz decidiu esses pedidos definitivamente, esses aí, mas o processo ele segue em relação aos outros pedidos. Porque ficou faltando o quê, gente? Ficou faltando o pedido 2, olha aqui, ficou faltando o pedido 2 do réu e o pedido 3 e 4 da Madalena. O juiz vai decidir isso lá na frente, por ocasião da sentença, tá? O, o Lucas pergunta: preclui se não agravar? Sim, tá? Gente, Caso ao não interposto recurso em face da referida decisão, se ninguém apresentar o agravo, ninguém agravou, essa decisão faz coisa julgada formal e material. E aí será admitida a sua execução provisória? Gente, se ninguém recorrer, se ninguém interpor o agravo, vai ser coisa julgada, cabe até ação rescisória. E se ninguém recorreu desse pedaço, transita em julgado. Quem ganhou vai promover a execução definitiva, não é provisória, porque não teve recurso, transou e julgado, tá? Então, ó, o problema aqui é que a execução não é provisória. A execução, ela é uma execução não é provisória, ela é definitiva. Beleza? Ela é definitiva. Tudo bem? Gente, se ninguém agravar, faz coisa julgada formal e material. Formal e material, tá? Beleza. 54, eu marquei a letra A de amor. O contexto geral é do 356, julgamento antecipado parcial de mérito. Gente, importantíssimo esse dispositivo, tá? O 356. Vamos lá? Questão de número 55. Jennifer promoveu uma ação. Olha aqui, gente, entenda. Jennifer entrou com uma ação reivindicatória. Reivindicatória. Dicatória. É uma ação petitória. Ela entrou com uma ação em face de Camila. Camilinha tá aqui, ó. Dizendo que é perante a primeira vara civil de Piracanjuba, no Goiás, local da situação do imóvel. Então eu tô reivindicando um imóvel. Dizendo que ele é meu. Isso a Jennifer. Jennifer. Gente, inconformada, a Letícia. Quem é Letícia Raquel na fila do pão? Calma. A Letícia promoveu uma oposição em face de Jennifer e Camila. Gente, a Letícia falou assim, galera: "Esse bem não é nem da Jennifer, nem da Camila. Esse bem é meu". Então, a Letícia entrou com a oposição contra Camila e contra Jennifer. Oposição. Beleza, Raquel. Quando você entra com a oposição, você é obrigado a entrar contra o autor e o réu da demanda de origem. Então, isso aqui é um litisconsórcio necessário. Teria que colocar as duas? Teria. As opostas, né? Litisconsórcio necessário. Por entender, será real titular do bem. Herdado de sua tia por meio de um legado. A partir dessa realidade, marque a alternativa correta, gente. E aí? tá e isso gente eu coloquei oposição aqui para vocês já lembrarem desse procedimento especial então olha aqui coloquei oposição que é procedimento especial de jurisdição contenciosa ainda meti um litisconsórcio aqui no meio presta atenção na vida gente olha lá Raquel nesse caso o consórcio, gente ele é passivo é lites consórcio passivo ele é necessário sim então já exclui onde está facultativo Raquel o resultado aqui, ele tem que ser necessariamente igual ou ele pode ser diferente? Para as lites consortes, pode ser diferente, gente. Tá? Então, aqui, ó, é mesmo, Lucas. Na próxima eu coloco. Uma ação envolvendo regulação de avaria grossa. Aí é a judiação, né? Então, fica calma, Renata, vai dar certo. Gente, olha aqui. O próprio código diz que quando. O quando é ótimo, né? Quando o oponente entra contra os opostos, se um dos opostos reconhecer que o oponente tem razão, a oposição continua em relação ao outro. Então assim, o resultado da decisão na oposição pode ser diferente para os opostos, pode. Então não tem como ser um litisconsórcio unitário. Ele vai ser um litisconsórcio simples, porque a decisão pode ser diferente para os litisconsortes. Certo? Então volta, Raquel. Então ele é necessário e é simples. Sim, letra B de bola. Gente, olha aqui, ó. Olha o código. Ele diz assim: quem pretender no todo ou em parte a coisa ou o direito sobre que controvertem autor e réu poderá, até ser proferida a sentença, oferecer oposição contra ambos. Eu tenho que colocar os dois no polo passivo? Tenho. É consórcio necessário. Tá? Olha aqui, se um dos opostos reconhecer a procedência do pedido, contra o outro prosseguirá o oponente. Ou seja, eu posso ter uma decisão diferente? Gente, toda vez que a decisão puder ser diferente para os litisconsortes, o litisconsórcio é simples, ele não é unitário. Lembra, ó, ó, minha observação: as partes, autor e réu da ação originária serão necessariamente partes réis na oposição, mas a decisão proferida não precisa ser homogênea para os consórcios passivos necessários, tá? Então assim, gente, toda vez que a decisão ela obrigatoriamente tem que ser igual para todo mundo, o litisconsórcio é unitário. Aqui não, tá? Volta. Eu sei que essa aqui foi mais caprichada, tá, gente? Tá? Entendeu, Augusta? Ele não é unitário. Por quê? Porque é possível que a decisão seja diferente. Gente, a Jennifer, deixa eu lembrar o nome do povo, a Jennifer entrou contra a Camila. E aí a Letícia entrou contra as duas. Pode ser que a Camila diga assim: Ah, eu concordo, é da Letícia mesmo. E saia de cena. A oposição vai continuar em relação a quem? A Jennifer. Então o juiz ele pode é, dar uma decisão de um jeito para a Jennifer? E outra, para Camila, que a Camila, inclusive, pode dizer assim, ah, concordo. Então, assim, toda vez que a decisão puder ser diferente para os litisconsortes, ele não tem como ser unitário nesse caso. Unitário é quando, obrigatoriamente, a decisão tem que ser a mesma para todo mundo, tá? Volta. Vamos lá, né, gente? Essa questão foi boa, não foi não, gente? Estava inspirada, viu? Questão 56. Vamos correr aqui que o nosso tempo já está estourando. Eduardo promoveu a execução de uma nota promissória. Lembra, nota promissória é título. Calma, Augusta. Eduardo promoveu uma execução. Gente, Eduardo promoveu uma execução contra quem, meu filho? Contra a Elisa. Elisinha. Execução de uma nota promissória. Ela foi citada. Tá? Gente, execução autônoma de título executivo extra. Respira que a gente está acabando. Raquel, eu sei que a Elisa ela tinha três dias para pagar. Ela poderia ter pedido parcelamento, porque aqui é título executivo extra, tá? Lá do artigo 916, aquele parcelamento de 30% e o restante em até seis vezes. Como ela também poderia apresentar embargos à execução em 15 dias. Volta para mim. Raquel, Elisa não efetuou o pagamento. Bonito, hein, Elisa? No prazo. Mas ela apresentou embargos à execução. Lembra? Aqui, ó, a execução tá aqui, processo 1. Um. Aqui a Elisa entra com embargos à execução, embargos à execução contra quem, gente? Contra Eduardo. É um outro processo. Os embargos à execução são um processo incidente. Beleza? Ótimo. Raquel, quanto tempo ele fez isso? Aqui a Elisa entrou com embargos à execução em 10 dias. Ela tinha 15. Embargos à execução, 15. A contada juntada do mandado de estação cumprido. O que não impediu a penhora de uma moto de titularidade, de sua titularidade. Gente, lembra são dois processos. Enquanto a Elisa está apresentando embargos, a execução está andando. E lá na execução, mandaram penhorar o, a moto. É moto, Raquel, não é carro. Mandaram penhorar a moto da Elisa. Raquel, mas quando eu apresento embargos à execução, não suspende a execução? Ah, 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 ah. Embargos à execução não tem efeito suspensivo automático, Brasil. Você tem que pedir. E aqui não falou que pediu. Embargos à execução não tem efeito suspensivo automático. Você tem que pedir, tem que fundamentar e garantir o juízo com penhora, calção ou depósito. Aqui não falou nada. Então, enquanto eu tô aqui embargando, o pau tá atorando lá na execução. Então vamos lá. Raquel, a moto foi penhorada. Após o devido processo legal, os embargos foram julgados completamente improcedentes. A Elisa, viu, gente? A Elisa tá. A Elisa está inconformada. Então, aqui, ó, considerando essa realidade, assine a opção correta. Aqui nos embargos, eles já foram julgados e já teve sentença, gente. Porque aqui é um processo novo. Então, a Elisa se deu mega mal. Elisa pode interpor recurso de agravo? Meu Deus, aqui é sentença, minha gente. Aqui está dizendo que os embargos foram julgados em, completamente improcedentes. Você tem que lembrar que os embargos são um processo incidente. Então aqui é sentença. E aí, Raquel, então não era agravo. Se fosse para recorrer, tinha que ser apelação. É isso, Brasil? É. Depois, Elisa pode interpor recurso de apelação com efeito devolutivo e suspensivo. Ah, uh ah. -uh. Quando a sentença for de improcedência dos embargos, a apelação só tem efeito devolutivo. Você não está lendo 1012, miserento. Eu pedi para ler várias vezes! 1012. Falando dos efeitos da apelação. Volta lá nele. Parar primeiro. Elisa pode interpor recurso de apelação dotada apenas de efeito devolutivo. É esse, Raquel. É C de coração. É ser de coração. Letra D considerando a apresentação de embargos, a execução por parte de Elisa, a penhora da sua moto não poderia ser autorizada pelo magistrado. Como não, eu tenho que lembrar que os embargos não têm efeito suspensivo automático. E aqui na questão não falou que ela pediu efeito. Então, o juiz foi certo em mandar penhorar a moto? Com certeza, gente. tá? Então, volta. Olha aqui, marcamos a letra C de coração. Olha os artigos, tá? Ó, artigo 919... Tá? Artigo 920, você vai ler sim, tá? Você vai ler o 1012, parágrafo 1. Inciso o quê, gente? 3. Só tem efeito devolutivo a apelação contra a sentença que extingue sem resolução do mérito ou julga improcedente os embargos do executado. Artigo que tá no nosso top 5, tá? Aqui, ó, o 1012, gente, o 1012 é sucesso, tá? Vamos continuar? Olha lá, gente, né? Calma, Camila. Nós vamos resolver, gente, todos os karmas, ok? Todos os karmas. Vamos lá, última questão. Considerando, e aí não venha me irritar, não venha, gente, não venha me irritar com esse negócio de RDR, não, tá? Tá? A aula tá lá para vocês, vocês querem que eu faça o quê agora? Que eu fique, né? Eu, eu já falei, gente, eu tô preparando um código, um áudio, um código, eu não sei nem como é que fala isso, um código oral para vocês, tá? Eu vou gravar todos os artigos do CPC, vou gravar numa plataforma, tá? Spotify, Deezer, para você ficar me ouvindo. Porque só falta eu ler para você o código. Porque eu falo leia, ou misereto leia, faça a questão, fez seu esquema de RDR, você assistiu a aula que eu deixei lá para vocês, 0800 é assim que vai aprender. É fazendo questão, é errando, é fazendo seu próprio esquema, é lendo o um artigo, é lendo o um artigo de novo, é fazendo o um esquema de novo, é fazendo questão, tá? Então, questão que pode cair, porque o examinador tem gostado do nosso IRDR, tá? Então, volta. Ah, Raquel, tô cansado. Eu tô cansada. Isso, gente, é áudio código. Priscila, obrigada. Né? Eu não tô brava, não, minha gente. Eu não estou brava. Vocês não me viram brava, não, Brasil. Né, eu, eu, gente, não quero me ver brava. Não quero me ver brava, não. Eu tô aqui chamando a atenção levemente de vocês. Tá? Não me vem com esse papinho, gente. Ah, minha vida tá difícil. A de, quem, de, a de quem que não tá? A de quem que não tá? Ah, dificuldade, vida financeira. Quem, gente, quem é que não tá passando por algum problema? Me diz. Quem é que tá vivendo 100% na felicidade, na alegria? Não tem, gente. Então, não me. Ó, sabe aquela música da Ivete? Então, não me conte seus problemas. Hoje eu quero paz, eu quero amor. Não me venha contar seu problema não, gente, porque eu também tenho os meus, tá? Vamos administrar isso e seguir em frente? Vai adiantar ficar nessa, nesse mimimi, mimimi, mimimi? Não vai adiantar. Então volta. Considerando a existência de múltiplos processos. Eita, tem muito, tem. Múltiplos processos em andamento no Tribunal de Justiça da minha Bahia, envolvendo a mesma matéria de direito. Eita, Raquel, é um monte de processo. Envolvendo a mesma matéria de direito, processual. Ok. Olha aqui, Brasil, com risco à isonomia, com risco à segurança jurídica. O advogado Mário, aproveitando a pendência de julgamento do recurso de apelação do seu cliente, então tem um recurso no tribunal pendente para eu pegar uma carona? Tem a apelação. Ele resolve suscitar o incidente de resolução de demandas repetitivas. Aqui eu já estou afirmando que o cara fez o IRDR, beleza, Raquel? Ele fez o IRDR porque tem múltiplos processos, porque é a mesma matéria de direito, tem risco à isonomia, tem risco à segurança jurídica e ele pegou carona na apelação, tá lindo? Gente, olha aqui, ó, é, uma vez que a questão de direito ainda não ele fez o IRDR, o Mário, porque essa matéria ainda não estava afetada por nenhum tribunal superior para julgamento repetitivo. Ele preencheu todos os requisitos do IRDR, tá? A partir da realidade, assim a opção correta. Gente, o presidente do tribunal fará a admissibilidade do IRDR, mas o seu julgamento competirá ao órgão colegiado designado no regimento. Eu já falei. Eu já falei. Quem vai fazer a admissibilidade? E o julgamento do IRDR é o órgão colegiado. Não é presidente de tribunal, não é relator quem faz a admissibilidade e o julgamento do IRDR é o órgão colegiado. Beleza? Volta. Raquel, nesse tipo de julgamento não é admitida a intervenção do amicus curiae, muito menos a designação de audiências públicas. Muito pelo contrário. Aí é que cabe mesmo, porque é um julgamento que vai formar precedente obrigatório, tá? É um julgamento complexo, beleza? Gente, de, do acordam, presta atenção, do acordam que julgar o IRDR a depender da matéria cabe recurso extraordinário ou especial, dotado de efeito suspensivo automático. Tá lindo. Isso tá no código. Eu até digo para vocês isso nas aulas. Gente, recurso especial e recurso extraordinário, em regra, não tem efeito suspensivo automático. Não tem. Mas quando for, contra a que julgar IRDR, tem a relevância, tá? A, a, a repercussão geral é presumida e o efeito suspensivo é automático. Então, volta. Raquel, onde é que tá isso? Olha aqui, ó. Artigo 987. Aqui eu fiz a seleção dos artigos. Então, ó, do julgamento do mérito do incidente, caberá recurso extraordinário ou especial, conforme o caso, e o recurso tem efeito suspensivo, presumindo-se a repercussão geral de uma questão constitucional eventualmente discutida. Tá? Artigo 987, tá? Então, aqui, isso. Olha aqui, ó. No julgamento do IRDR em questão, o advogado Mário terá o prazo improrrogável de 15 minutos para sustentar oralmente. No caso do IRDR, gente, o tempo é diferente, tá? Então olha o que eu coloquei para vocês, ó. Artigo 984. No julgamento do IRDR, observa-se o seguinte: o relator fará a exposição do objeto do incidente, poderão sustentar suas razões sucessivamente, autor réu, né? do processo originário e o EIP pelo prazo de 30 minutos, cada um. Né? Então, aqui, gente, presta bastante atenção. Ó, oh, Olha para mim, quem faz a admissibilidade e o julgamento do IRDR é o órgão colegiado. O que o relator faz é, quando o órgão colegiado admite o IRDR, o relator determina a suspensão de todos os processos locais, Envolvendo aquele tema. É a suspensão que o relator promove, certo? Agora, quem julgue e quem faz a admissibilidade desses requisitos estão lá é o órgão colegiado. Inclusive, esse órgão colegiado, ele vai julgar não só o IRDR, como a própria apelação, que é o vetor que eu utilizei para chegar lá. Tudo bem? Volta. Então, aqui, ó, gente, coloquei, já marcamos a letra C de coração, tá? E aqui, ó, gente, os dispositivos. O 976, o 981, o 983, falando sobre o Amicus Cure, as audiências públicas. Ó, oh, para instruir o incidente, o relator pode designar data para audiência pública, tá? O relator ouvirá as partes e os demais interessados, inclusive pessoas, órgãos e entidades com interesse na controvérsia que é a figura do amigo escure, tá? Então aqui, gente, espero que tenha sido produtivo para vocês. Marcamos aqui 57, letra C de coração, tá? Então, tá tranquilo, tá favorável essa semana, né? A gente continua aí nessa aventura muito louca, tá? Gente, vamos continuar fazendo questões, vamos continuar lendo os dispositivos legais, tá? Não deixem de ler os dispositivos legais. Tá? Eu coloco minha agendinha. Acho que amanhã cedo já vai estar disponível para vocês a agenda da semana. Nós vamos entrar com algumas aulas de atualização, tá? Essa semana. E amanhã à noite eu vou fazer aula lá no canal. Direito para Desesperado, tá bom? Vou colocar uma enquete agora no Instagram. Vocês vão escolher ali o tema que vocês querem. E a gente vai fazer uma aula, né? De noite, tá bom, gente? Segundona começando com força total. Gente, quem tá bem, permanece, né? Com humildade, quem não tá, vamos correr atrás, porque ainda há tempo. Não vamos desistir, né? Nós não vamos desistir porque essa palavra não está no nosso dicionário. Tá bom? Conta comigo sempre, tá? É muito amor envolvido, eu brigo mesmo, mas é porque é muito amor, tá bom? E eu desejo a aprovação de vocês, eu desejo que dê tudo certo. Gente, levanta a cabeça e vamos, gente. Vamos, que a gente tá chegando no nosso momento da aprovação, tá? Então vamos aí resilientes, pacientes, tá bom? Ó, uma abençoada semana para todos nós. Bom descanso. Vocês merecem.